galera, aula de língua portuguesa, começando a nossa tarde. Beleza, meus amigos? Sejam bem-vindos à nossa conversa das, dessa semana. Que Deus nos abençoe, que Deus nos proteja, nos guie, nos calme, né? Para que nós possamos fazer um bom trabalho. É, na semana passada, nós paramos aí na questão de número 16, corrigindo. E nós vamos então começar a nossa conversa de hoje pela questão de número 17. Hoje faremos aula de língua portuguesa, né? Então vocês aí peguem, por favor, o material de vocês, né? A folhinha, que nós já estamos vencendo com vocês essa semana, com relação à língua portuguesa, por favor, tá bom? Beleza? Vamos lá a questão de número 17, então, para a gente poder começar aí. A língua tupi no Brasil. Há 300 anos, morar na vila de São Paulo de Piratininga, peixe seco em tupi, era quase sinônimo de falar a língua de índio. Em cada cinco habitantes da cidade, só dois conheciam o português. Por isso, em 1698, o governador da província, Artur de Sá e Menezes, implorou a Portugal que só mandasse padres que soubessem a língua geral dos índios, pois aquela gente não, aquela gente não se aplica... Pois aquela gente não se aplica em outro idioma. Devido ao dialeto, derivado do dialeto de São Vicente, o Tupi de São Paulo se desenvolveu e se espalhou no século XVII. Graças ao isolamento geográfico, graças ao isolamento geográfico da cidade e à atividade pouco cristã dos mamelucos paulistas, as bananeiras, bandeiras, expedições ao sertão em busca de escravos índios. Muitos bandeirantes nem sequer falavam português ou se expressavam mal. Domingos Jorge Velho, o paulista que destruiu o quilombo dos Palmares em 1694, foi descrito pelo bispo de Pernambuco como um bárbaro que nem, que nem falar, sabe. Em suas andanças, em suas andanças, essa gente batizou lugares como Avanhandava, lugar onde índio corre, Pindamoyanga. Eu gosto desse nome, Pindamoyangaba. Pindamoyangaba. Tenta falar, rápido. pindamonhangaba. Pindamoyangaba. Não é difícil, né? Pindamonhangaba, lugar de fazer anzol. E itu, cachoeira. E acabou inventando uma nova língua. Os escravos dos bandeirantes vinham de mais de 100 tribos diferentes, conta o historiador e antropólogo John Monteiro, da Universidade Estadual de Campinas. Isso mudou o tupi paulista, que além da influência do português. Ainda recebia palavras de outros idiomas. O resultado da mistura ficou conhecido como Língua Geral do Sul, uma espécie de tupi facilitado. Né? Você vê, gente, que esse texto aí é bem a cara daquilo que o Enem gosta demais de vocês, né? a tal das variantes linguísticas. Então, se vê, essas últimas questões nós corrigimos, é, aí nessa sequência do exercício. Trabalha com vocês o conhecimento das variações linguísticas. Né? Nós vamos ter um momento oportuno para falar sobre elas. Variação diastrática, diastópica, né? diatópica, a, via, a variante de registro, a variante region, é, regional. Então, as variações linguísticas é o grande tema aí desses últimos exercícios. E ele vira e fala assim. Né? É, ele vira e fala. O texto traz aspectos sócio. Esse óculos está caindo aí, Peraí. Acho que vai cair aqui. O texto trata de aspectos sociohistóricos da formação linguística nacional, quanto ao papel da, tu, da tupinoformação do português brasileiro. depreende se depreende se que essa língua indígena contribui efetivamente para o léxico dos nomes relativos aos traços característicos dos lugares designados. Deixa eu mudar o texto aqui, né? Vou colocar ali. Já foi. Contribui efetivamente para o leste como com nomes relativos aos traços característicos dos lugares designados. Originou-se o, portu, o português falado em São Paulo no século XVII, em cuja base gramatical também está a fala de variadas etnias indígenas. Desenvolveu-se sob a influência dos trabalhos de catequese dos padres portugueses vindos de Lisboa. Misturou-se aos falares africanos em razão das interações entre portugueses e negros nas investidas contra os quilombos dos Palmares expandiu-se paralelamente ao português falado pelo colonizador e juntos originaram a língua dos bandeirantes paulistas. vê Como é que, é que é o texto? Ele traz situações, né, envolvendo aí uma questão de historicidade, um contexto social, mas veja bem, quando ele fala lá né, que é a formação, a tupinoformação do português brasileiro, então essa informação é que você tem que grifar, dá uma grifar, uma, um grifo aí, por favor, né? é, um grifo nessa, nessa expressão, que é aí que está o nosso é o nosso digamos a situação problema aquilo que eu falo para vocês que é o que o enem cria né nós precisamos ter uma situação problema para poder saber resolver então a na formação do português brasileiro que é essa língua aí é, a formação do tupi a partir do, do, do tupi paulista depreende-se que é essa língua indígena contribui efetivamente para o lex o que é lex professor linguagem então vocês não esquecem né o léxico é a língua em si né quer dizer contribui para a língua com nomes relativos aos traços, caracteres dos lugares designados. Se a gente pegar lá no texto, ó, quando ele fala aí, em suas andanças a gente batizou lugares como Avanhangaba, Avanhangava, lugar onde o índio corre, Pindamoyangaba, lugar de fazer anzol e Tu, cachoeira. Então você vê que as palavras aí, de uma certa forma, elas passam a integrar o léxico em si falar dentro do tupi então por isso quando ele fala contribui efetiva, efetivamente para a língua com nomes relativos aos traços caracteres dos lugares designados é essa é a nossa resposta porque o texto fala exatamente dessa influência dando nome aos lugares onde é, esses né onde se desenvolveu a língua de uma forma em geral é igual acho que eu, teve uma questão anterior aqui que eu comentei com vocês por exemplo Pirapora, vocês lembram que eu falei eu acho que eu falei não sei se foi que na que eu falei para vocês né os nomes indígenas, é, na cultura brasileira, é muito comum os nomes indígenas formarem, por exemplo, os nomes das cidades. Eu não sei se foi na sala de vocês que eu comentei, por exemplo, a palavra Curitiba. Foi aqui que eu comentei Curitiba? Por exemplo, a capital lá do Paraná, né? Curitiba, é um nome indígena. né? Curitiba, né, da língua indígena, significa pinha, pinhão. Né? É comum lá na região do Paraná, por exemplo, vocês devem lembrar lá que tem uns pinheiros, né? por exemplo, chamados de araucária, não é isso? A região do Paraná tem Lazaral, cara que são aqueles pinheiros parecendo um, umas sombrinhas viradas para cima. né? Então, como lá tem muita pinha, muito pinho, muito pinheiro, eles chamaram os indígenas ali de Curitibá, né? região dos pinhais. Né? Pirapora significa o quê? Tem alguém de Pirapora aqui? Pirapora, peixe que salta. Peixe que salta. Então, a formação, por exemplo, de muitas cidades. É, do Brasil, por exemplo, esses nomes indígenas, eles são originários dessa tupino formação. Beleza? Coloquem, por favor, dá uma grifada nisso aí, gabarito, letra, já está lá, letra A. Né? É, contribui efetivamente para o léxico, ou seja, a linguagem com os nomes relativos aos traços, caracteres dos lugares designados. Originou o português falado em São Paulo. O texto não fala disso. Né? Derivado do dialeto de São Vicente o tupi de São Paulo se desenvolveu e se espalhou. Fala do dialeto. Olha como é que é diferente. O que é dialeto? O dialeto, quando a gente fala de processo de dialetização, é uma formação linguística, né? O que é um dialeto? É uma língua que surge, né, a partir de uma outra língua em si, correto? Então, por exemplo, nós temos no Brasil, se a gente pensar em termos de formação linguística, né, nós temos alguns dialetos falados Brasil afora. Então, quando ele fala que originou o português falado em São Paulo? Não. Ele, ele, ele se originou dos dialetos que eram praticados na província de São Vicente, o tupi de São Paulo. Então não é formador do português, por isso não é letra B. Desenvolveu-se sobre a influência dos trabalhos de catequese dos padres portugueses vindos de Lisboa. Onde é que está falando isso, gente? O texto está é dizendo aqui né que, na verdade, quando a gente vira aí há 300 anos, morar em São Paulo de Piratininga, em cada habitante. Aí a gente vê lá. O Ar, por isso, em 1698, o governador da província, Artur de Sá e Menezes, Artur de Sá e Menezes implorou a Portugal que só mandasse padres que souber, soubessem a língua geral dos índios. Então, tinha que é, fazer as pregações. Aí, lembrando lá daquele é, essa letra B, vão lembrar aqui que lá no início da formação histórico brasileira nós temos um processo de catequização, de conversão dos índios. Tanto é. Que existe uma informação importante nisso aqui, ó. a primeira gramática escrita do tupi-guarani foi um português que fez né, a gramatiquinha do tupi-guarani, que foi o padre José de Anchieta. Então, falar que desenvolveu-se sobre a influência dos trabalhos de catequés dos padres portugueses vindos de Lisboa, de jeito nenhum, pelo contrário. A ideia era trazer padres que falavam a língua dos índios para poder fazer o processo de conversão dos índios. Está claro essa questão? Isso está dentro do texto, mas não é a a vibe, né, digamos, a principal do texto em si. Misturou seus falares africanos, em razão das interações entre portugueses e negros, nas investidas do quilombo de Palmares. Nós temos aí a questão da destruição do quilombo de Palmares, mas isso aí não, é, é, não fala né, que essa mistura, né, essa mistura do, do português entre portugueses, os falares portugueses, africanos, se misturem da origem à tupina formação, não é essa característica dentro do texto, né? Expande-se ao português falado pelo, coloniza pelo colonizador, e juntos originaram a língua dos bandeirantes paulistas. Isso aí extrapola a figura do texto. Então, se a gente pensar nessas cinco alternativas, aqui a que mais coaduna com o que o texto está falando para nós, letra A, onde o, esse tupi, formado a partir da, da identidade de São Paulo, dá nome aos locais de origem, com base nas suas características. Tudo bem, moçada? Letra a, alguma pergunta, jovens? Tranquilo? Renas, qual o assunto que nós vamos dar uma estudadinha nisso aqui? Escreve aí assim, ó. Variação linguística. Muito importante para nós esse processo. Variação linguística. Nós vamos estudar isso aí, que é uma matéria muito importante para a questão do conteúdo do pais, né do, do Enem. Desabafo. É, Desculpem-me, mas não dá para fazer uma crônicazinha divertida hoje. Aí, gente. Um momentinho aqui, gente. Deixa eu ajustar esses óculos aqui. Tá difícil com esse. Pera aí. Tá caindo? Tenta tá fazendo... tá desmontar. <laughs> Vamos lá. Pera aí. É aqui, né? Isso. Vamos lá, desabafo. Desculpem, mas não dá para fazer uma crônica divertida hoje. Simplesmente não dá. Não tem como disfarçar. Esta é uma típica manhã de segunda-feira. A começar pela luz acesa da sala que esqueci ontem à noite. São seis recados para serem respondidos na Secretária Eletrônica, recados chatos, contas para pagar que venceram ontem. Estou nervoso, estou zangado. Nos textos em geral. Nos textos em geral. Está certo? Tá, né? Nos textos em geral, é comum a manifestação simultânea de várias funções da linguagem. Dá uma grifada, por favor no comando aí funções da linguagem, com o predomínio, entretanto, de uma sobre as outras. No fragmento da crônica Desabafo, a função da linguagem predominante é a emotiva ou expressiva, pois aí, moçada, vamos aproveitar esse exercício para nós com, com, construirmos, né, as competências aí dessa desse, desse conteúdo, que ele é muito importante e geralmente ele aparece também aí como quesitos, né? dentro do Enem. Então, as funções da linguagem. Vocês estão vendo que esses últimos exercícios tratam aí das funções da linguagem e das variações linguísticas. Então, quando nós falamos, veja, o, a questão está me direcionando para o conhecimento de funções da linguagem. Então, o que é isso, professor? Né? Então, quando a gente fala das funções da linguagem, nós estamos falando de maneiras, de formas como a mensagem ela é estabelecida entre os interlocutores então a gente pode definir as funções como maneiras formas de como se constrói a mensagem entre os interlocutores por exemplo neste momento que eu estou aqui dando aula para vocês eu estou construindo uma forma uma maneira de passar a mensagem para vocês e é isso que define o conceito de função da linguagem né maneiras formas de como a mensagem ela é estabelecida e com base nisso então existem existem ó Existem seis, existem seis tipos, tipos de funções. Existem seis tipos de funções da linguagem. E quais são essas funções, professor? Então, a primeira função que a gente tem, qual que é a primeira função? Coloca aí para não esquecer, a função chamada de referencial. A função referencial, ou, ou a função referencial ou denotativa, denotativa da linguagem. Como assim, René? Então veja, quando a gente falar de função referencial ou denotativa da linguagem, nós estamos falando de que tipo de texto, professor? Porque veja bem, ele colocou o texto para vocês e ele está dizendo, nesse texto tem função emotiva. Ele já definiu a função. Por que, que ele é emotivo? Então ele está cobrando você o conhecimento das características da função da linguagem. Então, quando a gente fala que um texto ele tem função referencial, lembra disso, ó, coloca aqui, ó, textos informativos. Então, nós estamos falando de quê, professor? Nós estamos falando dos textos do quê? informativos, ó, textos, textos informativos. Não se esqueçam disso, textos informativos. Textos, textos impessoais são textos que você. Não vai colocar ali a sua subjetividade, a sua emoção. Então, há de se predominar nesses textos a impessoalidade. É por isso que muitas vezes o professor de redação vira para você e fala assim, ô oh, jovem, como que você tem que usar as pessoas do discurso no seu texto? Você pode usar a primeira pessoa no seu texto, meu filho? Você pode escrever lá, eu, portanto, entendo, jamais. Porque veja, a primeira pessoa. Ela é característica da função emotiva. Olha para o texto que vocês acabaram de ler. Olhem os verbos que estão aí na, na questão para vocês. Olha como é que o o, a pessoa, o emissor da mensagem ele vai usando a primeira pessoa. Estou nervoso. Estou chateado. Esqueci. Isso não é marca escrita de texto de função referencial. Por quê, professor? Porque aqui nos textos nós vamos usar qual? No, na, na, nos textos referenciais né? o predomínio, ó, predomínio, predomínio, né, da terceira, da terceira pessoa, esquece disso não, por isso que o texto vai se tornar impessoal, a questão da impessoalidade está muito ligada à questão do discurso em terceira pessoa, né, portanto, entende-se, deduze-se, né, percebe-se, geralmente vocês usam essa, esse, esse tipo de construção, por exemplo, na redação de vocês, fala minha filha, Na, refaço a sua pergunta, segunda, é, cuidar com a segunda pessoa aí, volta, volta a pergunta, um texto, explica, é, a colega de vocês aqui está perguntando assim, ô oh, um texto onde um interlocutor explica para o outro uma situação, aí você está me perguntando, né? se eu estou te explicando uma situação como nesse momento eu estou fazendo aqui, nesse momento, nós vamos usar a função referencial, né? porque veja bem, não é que sempre você vai ter o predomínio da terceira, veja bem, predomínio da terceira pessoa, mas nem sempre você vai usar só a terceira, Entendeu? Ela tem que predominar dentro do texto, né? a impessoalidade. Mas é lógico que, às vezes, numa fala, num discurso ali mesmo, havendo uma questão de, info de informação, você usa, às vezes, a primeira pessoa. Né? Agora, tem que ter o predomínio da terceira. Olha outro aspecto importante aqui, professor: objetividade. Seu texto tem que ser objetivo. Aí você pega a redação do estudante. Geralmente, vocês têm o ato, às vezes, de fazer uma citação lá na introdução. E aí o aluno começa a narrar a história na introdução. Na série, fulano de tal, PPP, aí começa a contar um estágio, a contar aquela história. Aí eu escrevo lá assim, texto narrativo, você está narrando. Né? O texto narrativo ele não prima pela objetividade. O texto dissertativo, sim. O ARN, então como é que eu faço? Veja bem, citação não é para você ficar desenhando a citação dentro do texto, não. Ela é apenas uma ilustração da sua argumentação. Mesmo coisa de uma redação aqui, né? Eu até deixei informação para a pessoa lá. Como que pode a introdução ter 10 linhas e o parágrafo de desenvolvimento ter 8? A gente olha tudo isso. Não tem cabimento. A sua argumentação não pode ser menor do que a sua introdução. Lá. Vocês estão entendendo o que eu estou falando? Depois nós vamos mostrar isso para vocês. Né? Por que que... Então veja, Então, não está tendo objetividade. Entenderam a questão? A objetividade, eu apenas pontuo. Né? Você não vai ficar lá explicando a frase de Zigmund Bauman. Você não vai explicar o personagem lá. Eu peguei uma redação de dia para corrigir, que tinha lá pelo menos umas dez linhas contando a história da série que passa nos Estados Unidos. Fugiu da proposta, jovens. Né? Embora esteja lá né, meio que tentando encaixar, mas você fugiu da objetividade. Qual a função, Renas, que tem que predominar no meu texto de dissertação na redação do Enem? Função referencial. Então, por isso que a objetividade ela faz parte da escrita do seu texto dissertativo. Entenderam a questão? Você tem que focar naquilo que é importante. Você tem que focar no tema do texto, né? pra, Senão, você se perde nisso aqui. E outro aspecto importante, né? Outro aspecto muito importante dentro dessa questão, não nos esqueçamos, né? Vamos colocar. Ah, já coloquei. Predomínio da terceira pessoa, né? Que seriam os verbos ali tradutores da impessoalidade. Então, função referencial, texto informativo textos, né, impessoais, a linguagem ela é impessoal, predomina a terceira pessoa e objetividade. Outro aspecto, não pode ficar inventando coisa aqui. O texto referencial ele se baseia nos fatos. Cuidado. Aí você faz aquela citação lá dentro do texto e erra a citação. Eu lembro um dia uma redação, a gente vai se lembrando, né? Porque segundo Monteiro Lobato, vírgula Criador da turma da Mônica, vírgula, amados, pelo amor de Deus, quem é o criador da turma da Mônica? Maurício de Souza. Se você fala lá no seu dissertativo que Maurício, que o, o criador da turma da Mônica é Montelobaco, você não criou um fato. Você criou o quê? Um fake. Entenderam a questão? Outra coisa. Porque segundo pesquisas. Segundo pesquisas, é aí eu escrevo lá para você. Quais pesquisas? Aponte a pesquisa, aponte a fonte. Você não pode colocar lá assim, para um corretor. Por quê? Segundo pesquisas realizadas no Brasil, 27% dos adultos, uai, qual pesquisa? Eu quero saber qual é a fonte. Porque senão fica vago, isso não é uma citação. Então veja, o fato ele tem que ser comprovado. O fato ele tem que ser o que testemunhado e é isso, quando vocês forem construir a competência 2 no texto, vocês têm que ter cuidado. Por isso que eu falo que a competência 2 é uma das mais difíceis, que é a tal da citação, onde você vai buscar o, o, o elemento, né, a, o repertório sociocultural para poder ilustrar aquilo que você está falando dentro do texto. Né? Então, cuidado para não transformar o fato em um fake. E como é que eu transformo o fato em um fake, professor? Quando eu violo, quando eu erro algumas questões referentes à citação que eu faço, né? Bom, gente, é, dentro desse contexto, então, nós temos a segunda função, vamos colocar aqui a segunda função, ó, que é essa que está no texto aí, a função emotiva. Renas, função emotiva. Função emotiva ou expressiva. Ou expressiva da linguagem. Vamos lembrar disso aqui, ó. Então veja, função emotiva. Ah, outro ponto aqui, vamos lembrar aqui, ó, centra-se. Centra Centra-se no referente, né? A função referencial, ela sempre está centrada no referente, ou seja, no assunto do texto, né? A função emotiva ou expressiva, ela vai centrar-se em quem? Centra-se, centra-se, centra-se no emissor. Ela vai estar focada no emissor da mensagem. Então, veja, olhem para a questão que está aí na folha de vocês. Veja que o texto, ele canaliza forças para retratar emoções sentimentos de quem emite a mensagem sim ou não né? então quem é que o emissor aquele que emite a mensagem então vocês podem ver que o texto que está na folha de vocês ele está, ele está totalmente voltado para retratar os sentimentos as Sensações as emoções de quem está escrevendo o texto Então quem escreve quem profere a mensagem o emissor então se o texto ele é emotivo como a questão está me dizendo olha predomina a função emotiva. Então, se predomina a função emotiva, o texto tem que estar centrado na figura do emissor. E o que, é que significa estar centrado na figura do emissor? Expressando seus sentimentos, suas emoções, sua subjetividade. Escrevam isso. Aí, para vocês não esquecerem, repare que esse texto que está na questão de vocês, ele retrata um ambiente subjetivo de quem está escrevendo o texto. Estou zangado, estou nervoso, contas chatas, recados chatos. Olha como é que o emissor da mensagem vai se colocando dentro do texto por meio dos sentimentos, por meio da sua subjetividade. Então centra-se na emissor. Segundo ponto, muito importante aqui, ó, predomínio, predomínio, predomínio da primeira pessoa. Predomínio da primeira pessoa. Olhem os verbos que estão nesse texto aí da questão de vocês. Listem os verbos, peguem aí, por favor, os verbos, ó. Vamos pegar os verbinhos aí. Listem os verbos desse texto aí, ó. Cadê? Você vê, o texto já começa com o título subjetivo, desabafo. O desabafo é o quê? É objetivo ou é subjetivo isso? Subjetivo, né? Ó, é, não dá para fazer uma crônica sem divertir, simplesmente não dá. Não tem como se passar. Esta é uma típica manhã de segunda-feira. Esqueci ontem à noite. Olha lá, a começar pela luz acesa da saca, esqueci. Olha o verbo na primeira, eu esqueci. Seis recados para serem respondidos na secretária eletrônica. Recado o quê? Chato, olha a subjetividade. Contas para pagar. Que venceram ontem. Estou nervoso. Estou muito zangado. Então, olha o predomínio da primeira pessoa. Isso é marca de função emotiva. Por isso que a questão do Enem está te dizendo: predomina a função emotiva? Porque você tem a primeira pessoa e você tem a subjetividade quem escreve a mensagem. Tá beleza, moçada? Então, predomina a primeira pessoa, o que mais, Renas? que mais, professor? O que mais? Subjetividade. Veja que é diferente de objetividade. Na objetividade você se centra em quê? Nos fatos, né? Na verdade, naquilo que é quantitativo. Na subjetividade, você se fundamenta em quê? Na emoção. Então aqui você vê a presença de quê, Renas? Oh, da emoção, ó. Oh. Da emoção do campo emocional. Subjetividade significa isso, por isso que chamada de função emotiva ou o quê? Expressiva. Está claro? Beleza? Então são marcas da escrita da função, da função me, né? da função emotiva. Bom, o é, que mais aqui? Vamos colocar alguns exemplos de texto aqui, ó. vamos colocar aqui é, exemplos, né? Vamos colocar aqui exemplos, por exemplo, poesia, a gente tem isso, tem. A poesia, a música. A música, né? As cartas, cartas sentimentais, né? Sentimentais. Aquele namoradão seu. Fez aquele out né? Imagina lá, lá na entrada do seu bairro. Aquele out assim bacana, né? Hoje, amor, comemoramos dois anos, quinze dias, onze meses, algumas horas. Algumas... já, já viu tem gente que fica assim? Te amo. Está só a sua foto lá. O <laughs> que, que você acha disso? Tem gente que não gosta, eu acho chique demais. Né? É uma declaração né, universal de amor. Né? Para dizer assim: ó, esse aqui já tem dono. Não é verdade? É a subjetividade, a emoção. Então, a poesia, a música, as cartas sentimentais, tudo aqui que denuncia né, os sentimentos. Bom, é marca desse texto. Vamos lá então. Função, a chamada função, a terceira aqui, ó, vamos colocar a terceira. A terceira a função, a função conativa, função conativa, conativa ou apelativa. Veja bem, amados, função conativa não é conotativa. Não é esse nome mais, função conativa, ou apelativa. Veja bem, ela está centrada, centra-se, ó, centra-se, centra-se no receptor. O objetivo dela, ela está centrada no receptor da mensagem. Você que vai receber a mensagem. Né? Veja como é que é diferente. Lá é o emissor, aqui é quem, professor? O receptor. Então, eu foco naquele que vai receber a mensagem. Então, por isso que o objetivo dela, convencimento, ó, convencer. Convencer o receptor. A finalidade dessa função é convencer quem recebe a mensagem. E é por isso que ela é marca característica de quem? Dos textos de propaganda. Né? Texto de propaganda. Quando vocês lembrarem de função conativa, lembra do nosso amigo César, né? Postando lá suas coisas lá no Instagram. Né? A propaganda. A propaganda lá, ó. Então veja, convencer o receptor. Seja você um campeão, venha para o Biomar. a certeza do melhor. Correto? Ou seja, aí a gente vê o que? Os verbos, ó. Verbos, verbos no imperativo. Renê, o que, que é isso? Verbos no imperativo, você dá uma ordem. Beba Coca-Cola. Use Havaianas. Seja você biomáximo. Entenderam? Os verbos no imperativo são verbos o quê? Né? Condicionando uma ordem. Então, centra no receptor, convencer o receptor. Verbos imperativo uso, né, uso do, do tratamento, geralmente do tratamento, do tratamento, você é uma outra coisa também que a gente encontra na função na função é, conativa-apelativa. seja você um campeão, né, seja você o texto conversa, né, com você no sentido de convencê-lo. então, função conativa-apelativa, convencer o receptor, né, sempre se no receptor, verbos do imperativo, uso do tratamento, você Exemplo que nós temos aqui, professor, as propagandas, propagandas. Então, todas as vezes que vocês virem, virem um texto, né, onde o objetivo dele é persuadir, é convencer quem recebe a, a mensagem, nós estaremos falando de função conativa ou apelativa da linguagem. Se vocês observarem as estatísticas que o César entregou para vocês aí, gente, depois vocês olhem quantas questões de função da linguagem caem na prova do Enem. Né? Por isso nós estamos falando desse, desse conteúdo já hoje. Muito importante, né? Bom, a quarta função, vamos colocar aqui a quarta função, a chamada função, a função fática da linguagem, função fática. Renê, peguei uma questão lá e o Enem estava dando gabarito, função fática. Professor, o que é a função fática da linguagem, função fática? Veja bem, ela está centrada, centra-se, ó, centra-se, centra-se no... Canal, né? no canal da comunicação, no canal da comunicação. Sua finalidade é fechar, é abrir ou prolongar o canal da comunicação. É o caso, por exemplo, do telefone. Né? Aquela amiga sua liga para você. Sabe aquela pessoa que te liga e fica três horas batendo papo no telefone? A gente que fica verde, né? Verde. Três horas de telefone, miga, eu tenho um negócio para te contar. Aí você, fala, aí você já atende assim, minha santa. Eu te dou, um, eu te dou um conselho, não atenda. Quer ver outro conselho? WhatsApp, não visualize a mensagem, porque se você visualizar e você não responder para essa pessoa, ela fica chateada. Já viu como é que as pessoas ficam chateadas, né? Então veja, entre se no canal. Você abre, fecha ou prolonga a mensagem. Abre, fecha ou prolonga. Então no caso aqui, por exemplo, né, abrir, fechar ou prolongar. Como um exemplo clássico de função fática, nós temos, por exemplo, o telefone. O telefone, o telefonema, né, você, abre, a, você pode abrir, fechar ou simplesmente o quê? Prolongar a mensagem. E é interessante, gente, que geralmente a linguagem, que você vê a linguagem, já viu a linguagem de telefone? Sim, tá, beleza, tá, fulano, tá. A pessoa está dudinho para ir embora e o outro não desconfia. Enquanto você estiver falando, hum, hum, tá, um, tá, o indivíduo entende que o canal está aberto, então ele não para de falar. Qual é o lance? O lance é você ficar caladinho. Só que, geralmente, nós temos uma tendência, a língua. A, ela, ela quer falar. Você vê como é que a gente fica assim, hum, hum, tá, hum, com as interjeições. Viu, hum, tá bom, hum, aham, uh -huh. sim, tá. Quando você estiver nesse sim, tá, hum, aham, tá, uh -huh, a pessoa vai falando. O ideal é você calar-se. Não vou falar. Aí a pessoa vai falando, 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 falando. Aí vai chegar um momento que ela vai falar assim, alô? Alô? Ei! Você está me ouvindo, Fulano? Aí você vai lá e hum, desliga. Tem que ser assim. Porque se você estiver falando e se é desligar, não dá certo. Então, veja, a função fática é abrir, fechar ou prolongar o canal da comunicação. Então, por exemplo, o telefone. Quando a gente recebe, por exemplo, um cartão postal de alguém, o cartão postal, a pessoa te manda um cartão. Foi lá para a Europa, quer fazer inveja a você. Né? Tira uma torre da, uma, da torre Eiffel. E manda para você. Aquele cartão postal, você vê a função fática. Porque abriu comunicação, abriu canal de comunicação. Por que que rede social faz tanto sucesso? Porque quando a gente posta uma foto lá, por exemplo, na, no, no feed, por exemplo, do Instagram, o que que, que que eu pretendo? Quando você posta uma foto? Ou no story, você quer o quê? Que as pessoas olhem. Você quer abrir, você abre comunicação com as pessoas. E é interessante, porque você, vamos imaginar que você postou uma foto, aí depois de meia hora você vai lá e olha quantas pessoas curtiram a foto. Você olha, tem lá, por exemplo, 300 curtidas, você fala, nossa, você se sente bem. A foto bombou. Mas depois de três horas você foi lá, olhou, sua foto tem dez curtidas. Sua foto é um fracasso. Instintivamente a gente sente isso. É por isso que o tal do. O, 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 qual foi a vibe dessas redes sociais? A busca por seguidores. A neura por seguidores. A neura por likes. Porque quando alguém vai lá e dá um clique, curte a sua foto, abriu o canal de comunicação com vocês. E aí é interessante porque virou uma forma também de se vender muita coisa. Vocês podem ver, gente, que hoje a comunicação, por exemplo, das empresas. É raro uma empresa, eu nem sei se hoje existe alguma empresa que não tem um Instagram, né? que não tem uma rede social, porque a rede social, ela comunica diretamente ali com seus interlocutores, ela abre canal de comunicação. Né? Tanto é, existe um, uma, uma, um questionamento né, com, com o, o impacto que a televisão tem hoje sobre as pessoas. Né? Se o que é vendido, por exemplo, na televisão, repercute mais se fosse, por exemplo, postado em uma rede social, igual, por exemplo, o Instagram. Então, as redes, por exemplo, elas funcionam nesse sentido de abrir e fechar, ou mesmo prolongar. Por que, que o povo tem tanto medo de cancelamento na internet? Vocês têm medo de serem cancelados na internet? Cancelamento? Fulano do céu! Né? O povo vai me cancelar! Porque você está preocupado com o canal da sua comunicação. Então, um exemplo, por exemplo, que a gente tem aqui dentro desse exemplo seria, por exemplo, as redes sociais, elas estão aí também dentro da função fática. A sexta função da linguagem, aliás, a quinta. A quinta função da linguagem, vou colocar aqui ó, a função. A função poética. Veja bem, a função poética da linguagem. Professor, função poética, ela está centrada em quê? Centra-se na mensagem. Anota aí, para não esquecer. Centra-se na mensagem. Ela está centrada na mensagem. O detalhe dessa função é elaborar a mensagem. Quer dizer, quando ela está centrada na mensagem, é, é, é seu objetivo. Trabalhar a mensagem, por meio, né? Senta-se na mensagem, trabalha, né? Por meio. Por meio de rimas, por meio de rimas, né? Sons das palavras, rimas, sons, a sonoridade, tudo isso é valorizado. Né, os sentimentos, as emoções, ou seja, é a função poética. Aí a pergunta é: função poética só existe em poema? Por exemplo, se o Enem colocasse para vocês uma frase assim, quer ver? Vamos colocar aqui do lado. Ó. Tomou Doril, a dor sumiu. Tomou Doriu, a dor sumiu. E eles virassem para vocês e falassem que essa função é poética. Vocês concordariam ou não concordariam? O que, é que vocês acham? Tomou Doril, a dor sumiu. O perigo aqui seria o aluno falar que é função conativa. Porque veja, tomar Doril e a dor sumiu não é uma propaganda. Tomou Doril, a dor sumiu. É uma propaganda. Mas veja, para ela ser função conativa, ela precisa ter os elementos da função conativa. O que caracteriza a função conativa mesmo? Cadê aqui? Ó, vão, vão lembrar? Veja bem. Ela precisa ter a ideia do convencimento, verbos do imperativo, e uso o tratamento você. Se você observar esse texto, tomou doril, a, dor, a dor sumiu, esses dois aspectos que são importantíssimos na função conativa, não existem. Se fosse, tome doril, tome doril, para a dor sumir, aí sim, está te dando uma ordem. Mas veja, não usou o verbo imperativo, não usou o tratamento você, então essa função pode até estar presente, sub, é, em, de, de uma forma não predominante. Porque o objetivo dela não é convencer também o um receptor? Sim ou não? Ela tem esse, essa finalidade. Mas veja que quem bolou a propaganda, quem bolou a propaganda pensou em algo além. Ele foi além, tomou, doriu, adou o quê? Sumiu. Veja como que a palavra doriu, doriu, rimou com quem? Sumiu. Tomou, doriu a dor sumiu. Então você tem função poética. Está vendo o perigo? Então, cuidado para vocês não acharem que função poética só acontece dentro de poema. Nem sempre. Quer dizer, se você elaborar a mensagem, né, veja que a, a palavra doriu e sumiu, elas estão o quê? Rimando. Tomou doriu, a dor sumiu. Uma pessoa pensou, pensou nisso. Ela pensou na aproximação de som, de rima. Ela elaborou o texto, ela elaborou a mensagem. Então, nós temos função poética? Temos. Temos. Tem a função conativa? Tenho. Está tentando te convencer, mas veja que ela não tem os elementos mais importantes. E se a gente pensar, tomar a dor e o ador e o sumir, veja, ela está dando uma informação. Nós também teríamos, por isso que o texto fala que existem várias funções, mas uma predomina. Vocês prestaram atenção nisso aí, ó, na questão, né, ele fala, é, aí ó, quando ele pega lá na questão assim, ó, no fragmento a função da linguagem predominante é a função emotiva. Quer dizer, você pode ter várias funções dentro do de um mesmo texto, mas uma tem que predominar. Perceberam essa questão? Então eu posso ter mais de uma função, Renê? Pode, sem problema nenhum, mas uma vai ter que predominar. E para essa predominar, meus jovens, você vai buscar aquilo né, que são as suas características primordiais dentro do texto. Por isso que ele fala que nesse texto ele tem função emotiva: tem primeira pessoa, tem sentimento, tem emoção, tem subjetividade. Entenderam a questão? Aí vem lá a última, né, para a gente fechar o caixão aqui dessa questão, a sexta, a chamada função, a função metalinguística, não esquece disso mais não, função metalinguística, metalinguística, professor, função metalinguística, centra-se em que? Centra-se, centra-se né, em que? No código, escreve, ó, no código, ela vai centrar-se no código, ou seja, o objetivo dela é falar do código, que seria o meio e a maneira como você passa a mensagem. Então, por exemplo, imagina um texto. Qual é o texto? Qual é o código que está ali no texto escrito, professor? É a escrita. Qual o código, por exemplo, que está numa tela, professor? A pintura. Então, o código é aquilo que eu vou utilizar para poder passar a mensagem. Se eu olhar o texto escrito, vamos imaginar que o texto escrito, ele fala de uma palavra. O texto escrito se volta sobre ele mesmo. O texto está dialogando sobre ele mesmo. Então, isso é linguagem, Porque, veja, ela usa o código para falar do próprio código. Então, ela usa a escrita, por exemplo, para falar da escrita. Vamos lembrar aqui de um exemplo. Capítulo 36 da obra de São Bernardo e Graciliano Ramos. Fala assim, abre aspas. Faz dois anos que Madalena morreu. Dois anos difíceis. E quando os amigos não vieram mais discutir política comigo e se tornou algo insuportável. Foi daí que me surgiu a ideia estranha de escrever este livro. Veja bem, o cara está escrevendo o um livro e falando de quem nesse momento? Do próprio livro. Então isso é meta linguagem. Foi daí que me surgiu a ideia esquisita de escrever este livro. A ideia gorou que já declarei, está lá nesse capítulo. vou lembrar de Memórias Póstumas de Brás Cubas? Escrevo este livro com a pena da com a tinta da a pena Escreva este livro com a pena da melancolia. E a tinta esqueci, esqueci o resto. Veja bem, escreva este livro com a pena da melancolia. O texto literário fala do próprio texto. Então isso é meta linguagem. Eu não sou um autor defunto, eu sou um defunto autor. Então, se eu pego um texto onde o texto vira sobre ele mesmo, é o código falando sobre ele mesmo. René, eu estou vendo uma pintura, um quadro, cujo tema da pintura é um pintor fazendo uma pintura. Imagina um desenho onde a mão desenha um desenho. Isso é metalinguagem. Então, veja, a metalinguagem ela pode acontecer tanto no texto escrito quanto. Ah, lembrei. Escreva este livro com a pena da galhofa e a tinta da melancolia. Agora eu lembrei a frase, graças a Deus. Né? Então, isso é. Metalinguagem, você se volta sobre o próprio código. Imagina, você está vendo uma tirinha, da tá lá Mafalda, lendo uma revistinha. E aí, na, na revistinha da Mafalda, na página da revistinha da Mafalda, tem a tirinha que você está vendo da Mafalda, metalinguagem. Entenderam a questão? O código se volta sobre ele mesmo. Com base nisso, vamos ver aqui o que está dizendo. Ele vira e fala assim, no geral, é comum, né? É comum a manifestação simultânea de várias funções da linguagem. Grifa isso. Então no mesmo texto, eu posso ter mais de uma função da linguagem, professor? Pode. Não tem problema. Com predomina, entretanto, de uma sobre as outras, uma vai predominar. No fragmento da crônica de Zabá, a função da linguagem predominante é emotiva, eu já disse para você. Que a função que predomina aí é a função emotiva. Agora, por que que a função emotiva que predomina aí? Aí ele busca o conhecimento, tá vendo? Ele quer que você defina a função emotiva. O que é a função emotiva? Por que é a função emotiva ou expressiva? Pois o discurso do enunciador tem como, próprio, tem como foco o próprio código. Isso é o quê? Se o discurso do enunciador tem como foco o próprio código, essa é a função emotiva? Não, que função é essa que está na letra A? Metalinguística. Então escreve aí, função metalinguística. Ele não está falando que o texto é metalinguístico. Ele está falando que o texto é o quê? Emotivo. E ele quer as características de um texto emotivo. Ele quer as características de um texto em que há predomínio da função emotiva. Olha como é que ele está cobrando de você o recurso, o conhecimento das funções da linguagem. Então por que, que não é a letra A, René? Porque a letra A fala de função o quê? Metalinguística. Está claro, gente? Letra B. A atitude do enunciador se sobrepõe àquilo que está sendo dito. Qual dessas funções vocês acham que tem essa questão aqui, ó? A, o, o, a atitude de quem fala se sobrepõe àquilo que está sendo dito. O que, é que isso significa? Se a sua atitude se sobrepõe àquilo que você está dizendo, você está sendo o que? Emotivo. É você brigando com aquele seu namorado, com aquela sua namorada. Já viu como é que as pessoas perdem a estrebeira? Aí depois você vem com aquela ressaca moral: Meu Deus! Meu Deus, eu não deveria ter falado aquilo! E aí, filho, depois que você falou, acabou. Por isso que a gente tem que ter cuidado com as palavras. A atitude do enunciador se sobrepõe àquilo que está sendo falado. Você não pensa para falar. Você fala pela emoção, vocês entenderam a questão? Você fala pela sua subjetividade. E se a atitude do denunciador predomina sobre a que está sendo falado, a única função que reflete isso. Qual é a função, professor? É a função o quê? Emotiva. Função emotiva expressiva. Por isso que o gabarito tem que ser letra B. Entenderam a questão? Veja bem, ele não colocou de forma direta o conceito, né? Ele não escreveu lá, centra-se no receptor, no emissor. Predomínio de primeira pessoa, ele não falou nada disso. Olha o que ele pegou. Ele pegou uma coisa indireta. A atitude do enunciador, quem é o enunciador? É o emissor, predomina sobre aquilo que está sendo dito. Sim. As emoções predominam sobre a informação. Por isso, no seu dissertativo, você tem que ter cuidado. Para você não ser emotivo. Ainda mais daqueles temas polêmicos, né? Aqueles temas assim mais. Mais perigosos, que a gente tem uma, às vezes uma tendência. Tem gente, por exemplo, que quer, quer fazer divagação política dentro da redação. Eu não quero saber de sua opinião política, eu quero saber da sua argumentação. O povo transforma a redação num campo de batalha. Naqueles temas polêmicos. Cuidado com isso. Porque quando você vai para esse lado da radicalidade, você está sendo subjetivo. E isso perde o foco do texto dissertativo. Vocês entenderam a questão? Então cuidado, ai que vontade de xingar, ai que vontade que eu tô de falar umas coisas aqui dentro desse texto. Cuidado com isso, porque nesse momento que você deixa essas emoções predominarem, você está sendo o quê? Subjetivo. Você está fugindo da função referencial. O, o interlocutor, o interlocutor é o foco do enunciador na construção da mensagem, moçada. Função o quê? Conativa. Na letra C, nós estamos falando de quê, professor? Da função conativa. Se o interlocutor é o foco né? O objetivo é, o, é o, o interlocutor, é o receptor da mensagem, então é função conativa, não é o está no texto. Letra D: o referente, o referente, o referente é o elemento que se sobressai em detrimento dos demais. Qual é a função da linguagem em que o referente predomina sobre os outros elementos? Função que? referencial. Não é marca da função emotiva. Tá vendo? E na letra E, o enunciador. Quem é o enunciador, professor? É o emissor. O enunciador, o emissor, tem como objetivo principal a manutenção da comunicação. Manutenção da comunicação. Manutenção da comunicação. Qual é a função? Fática. Que questão boa. Para você entender, bacana, que vai fazer o Enem. Que os recursos são cobrados. Vão lembrar aquelas duas palavras. Vamos encerrar a aula de hoje com aquelas duas palavras-chave. Para você que é zero competências, capacidade de mover recursos para resolver o quê? Situação, problema. Isso é o que nós fizemos aqui, Renê. Você construiu uma competência. E o que que é a habilidade mesmo, meus filhos? É o saber fazer. Você sabe fazer? Agora você sabe, né? Renê, mas eu não sabia, não né? errei essa questão, errou porque às vezes o, o recurso aqui não estava bem construído. Por isso que é muito importante lembrar de competências e habilidades, o saber fazer e o saber mover os recursos para poder resolver a situação proposta. Tudo bem, meus jovens? Beleza? Então próxima aula a gente continua. Fiquem com Deus, um abraço, nós estamos juntos, vai dar certo, tá bom? Valeu. Começou aí, Igor? Boa noite. E aí, povo? Vocês estão bom? Oi, Jose. Chama lá, Igor. Chama lá, vai lá. E aí, pode começar? Galerinha, povo que está em casa aí, se embora, se embora. Bora resolver as questões. Igor, cadê o trem de passar? Você vai passar para mim? Ou você vai me dar o trem de passar? Nós estávamos resolvendo questão, não estava, tá, povo? Estávamos resolvendo questões, não estávamos, povo? Galerinha, cadê, cadê, cadê? Isso aqui nós fizemos essa questão? Não, né? Aliás, isso aqui nós fizemos também, não, né? Fizemos? Essa aqui nós fizemos, não fizemos, gente? Oi, Igor. Folha para o povo ali. Essa questão nós fizemos, gente? Fizemos? Fizemos, né? Essa aqui nós fizemos? Não, né? Essa não. Então bora aqui, galerinha. Então bora aqui. Aliás, vamos voltar nessa questão aqui, ó. Vamos voltar nessa questão do leite aqui, ó. Vamos voltar nessa questão do leite. Tem umas coisinhas para a gente falar que interessante aqui para a gente falar. Seguinte, povo. Seguinte. Aproveitar e discutir umas coisinhas nessa questão. Apesar que a gente já respondeu, mas. Vamos voltar aqui e destacar umas coisinhas aqui. Galera, o seguinte, olha só. É, o que que acontece? O que que acontece aqui, ó? Vamos pensar aqui, a Primeira coisa que a gente pensar aqui. É, o leite, galera, o leite, a gente pode dizer que o leite ele é uma emulsão. Uma emulsão. O que que é uma emulsão, galera? Emulsão é a mistura de duas coisas que não se misturam. Entendeu? O que que é emulsão? É a mistura de duas coisas que não se misturam. Como é que isso acontece? Mágica. Entendeu? Mágica. Magia. Entendeu? É isso. Emulsão, no caso do leite, galera. No caso do leite. No caso do leite. É uma mistura que a gente vai falar que é de água. Água. Beleza? Mais gorduras. Gorduras. Beleza? O leite, então, é uma mistura de água mais gorduras. Água, gordura, água e óleo, elas não se misturam. Concordam, gente? Vocês concordam que água e óleo não se misturam? Água e óleo não se misturam, beleza? Não mistura. Mas como é que está misturado no leite? Como é que está misturado no leite? Então, olha só, a emulsão ela é justamente isso. É Quando você tem dois componentes que não se misturam, só que devido a um processo de formação dele, acaba que consegue misturar por um certo tempo. Presta atenção, a emulsão ela se mistura, é a mistura de dois componentes que normalmente não se misturam, porém isso só acontece por um certo tempo. Se você deixar o leite parado, se você deixar o leite parado, o que, que vai acontecer com o passar do tempo? Ele vai separar. Essa parte que é de gordura, ela tende a separar da parte que é a água ali. Tudo bem? E aí o que, que acontece? No caso. A gente diz que uma emulsão ela normalmente é formada por duas partes, uma parte que a gente chama de dispersante, dispersante, e uma parte que a gente chama de disperso, disperso. Uma parte que é o dispersante e uma parte que é o disperso. Beleza? Se fosse uma solução, lembrando aqui, o que, que é uma solução, gente? Uma solução é um soluço grande? Não, né? Pode ser também, mas não no caso aqui. Uma solução, galera, é o quê? É uma mistura, é uma mistura, mistura homogênea. Homogênea. Enquanto uma emulsão, galera, é uma mistura heterogênea. Heterogênea. Uma mistura heterogênea. Beleza? Então, é uma mistura heterogênea que a gente tem numa emulsão. Na solução a gente fala que é uma mistura de soluto e solvente, né? Assim, aqui o dispersante ele funciona como se fosse o solvente. O disperso funciona como se fosse o quê, gente? O soluto para gente, beleza? O dispersante funciona como soluto, solvente e o disperso como soluto, beleza? Eu não posso falar que é soluto e solvente porque eu não é, não tenho solução. Tudo bem? Eu não tenho uma solução. Beleza? Porque soluções são misturas homogêneas. O leite, ele é uma mistura heterogênea. Você fala assim, mas eu olho para o leite eu enxergo uma coisa só. Mas você não pode olhar só a olho nu, você tem que olhar também o que, gente? No microscópio. E quando você coloca no microscópio, quando você coloca lá no microscópio, você enxerga a, você enxerga a fase líquida e você enxerga as bolinhas de gordura lá. Tudo bem? Tranquilo? Só que aí tem um negócio. Como que você faz para essas coisas se misturarem bem aqui, já que elas não se misturam? Porque assim, quando você mistura água e óleo, você sacode um pouquinho, daqui a pouquinho eles separam. Não é assim, o leite não separa tão fácil. Demora para o leite separar para formar ter essa separação ali. Isso acontece porque as emulsões, no caso, elas têm uma substância que a gente chama elas de tensoativo, tensoativo ou Surfactante, sulfactante ou emulsificante. emulsi, emulsificante. Emulsificante. O que, que é isso, galera? O que, que é tensoativo, sulfactante, emulsificante? É uma substância, isso é uma substância, beleza? Que é capaz de interagir com as duas substâncias ao mesmo tempo. No caso do leite, quem faz isso são as proteínas. As proteínas têm uma parte que é polar e uma parte que é o que, gente, apolar, apolar. E aí a parte polar acaba interagindo com a água e a parte apolar acaba interagindo com a gordura. E devido a essa substância interagir com os dois, facilita, né? Com que essa mistura permaneça um pouco mais tempo misturado ali. Só que com o passar do tempo, o que, que acontece, gente? A tendência é que isso se separe. Tudo bem? E aí, o que, que acontece? Então, a gente vai ter aqui, olha só: três componentes, na verdade. A gente vai ter a água, a gordura e temos as proteínas. No caso do leite, a principal proteína do leite é a caseína. Tudo bem? A principal proteína do leite é a caseína. O açúcar, né? É, o carboidrato do leite é a lactase. Lactase não, lactose. Lactase é a enzima que degrada lactose. Tudo bem? Então a, a, o açúcar, o carboidrato é lactose. Mas a, a, a proteína é a caseína. Tudo bem? Existem outras proteínas também, mas a principal é a caseína. Tudo bem? E aí vem o seguinte: você, para não cair em fake news na, da vida aí, você tem que aprender né, no, no, a, a entender o que são as coisas. Vamos pegar um leite que eu chamei de mu, né? Já que a vaquinha faz mu, então leite mu. Aí você está lá no WhatsApp receber um vídeo do povo falando assim: ó, oh, gente, leite de caixinha faz mal. O leite de caixinha está enganando, vai causar doença em você. Por quê? Olha só, eu abri essa caixinha do leite mu, e essa caixinha do leite mu, tá um, aí ele vira assim, ó. Aí pega, mostra um vídeo lá virando para você, sai um líquido bem claro, parecendo uma água. Suja, parece, parece que a água está suja de leite, só, só está meio esbranquiçada. Não tá é Como se fosse quando você coloca leite no copo e vai lavar, fica aquela água leitosa, entendeu? Fica só um pouquinho mais esbranquiçada. Aí ele despeja e lá no fundo tem uma espécie de gelatina. Aí ele fala assim: gente, olha só, eles estão vendendo é água com cal, tá vendendo é, substância que vai causar câncer em você, vai nascer um terceiro olho nas suas costas, vai surgir um braço no meio da sua testa. Entendeu? Aí fala um monte de coisa. Isso aqui vai fazer mal para você. Aí você fala assim. Aí você vai lá acredita, porque você está vendo, vendo o negócio né? assim. Só que assim. O que, que é o líquido que estava em cima, gente? Era a água. Por que, que ela está meio esbranquiçada aí? Porque não separou totalmente ali. E sabe o que que está aqui no fundo? O que está aqui no fundo é queijo. Joga sal e come, gente. Queijo. O que, que é queijo, gente? O queijo nada mais é do que o que? A proteína e a gordura do leite que separa. Não sei se vocês têm um conhecimento rocístico, né? Conhecimento da roça. Que é o quê? Quando é que você faz queijo? Você joga coagulante, que é uma substância que facilita essa separação. Sai o que? o que você faz, sai uma parte branca, um líquido branco que é o soro do leite, e fica justamente o quê? Fica uma pasta esbranquiçada, meia gelatinosa. Aí você deixa um pouquinho mais de tempo ali e pronto, virou queijo. joga sal e come. O que, que é isso que está no fundo do leite aqui, gente? Queijo. Joga sal e come. A questão é: como você comprou a caixinha de leite, você não esperava encontrar isso. Entendeu? Deu para entender, gente? Tem algum problema nisso aqui, então? Tem alguma coisa errada Não, é só porque esse leite ficou tempo demais parado e ele fez isso. A tendência normal do leite é acontecer isso. Só que você fala assim, mas eu tenho 20 anos e nunca vi isso acontecer na minha vida. Por, por que, que aconteceu? Foi um erro do processo, gente. Dentro do leite, né, dentro do processo aqui que a gente chama de UHT, o que, que é o processo? UHT é ultra, né, ultra High temperature, né, que é em inglês lá. É ultra-alta temperatura. É um processo de matar as bactérias que tem ali. Você passa isso, ele mata todas as bactérias. Então, você matando todas as bactérias, aqui está para contaminar, gente? Não, se não está contaminado, você pode durar muito tempo. Por que, que o leite dura muito tempo aqui? Porque não tem bactéria. O que, que faz as coisas estragarem, gente? São fungos e bactérias. Se não tem fungo e bactéria, o leite dura muito tempo. Porque ele está fechadinho, tudo bem? Ele não vai estragar. Só que, se eu deixar o leite parado, ele faz isso. Aí o que, que acontece? Colocam-se substâncias que são chamadas de estabilizantes. Estabilizantes. Para que serve esses estabilizantes? Para estabilizar, para evitar que essa separação aconteça. De vez em quando, acontece um, um, um frascozinho de fazer isso. Mas tem problema, gente, isso aqui? Não. Diga, linda. A nossa, ao normal. Sim, você sacudir. Aí a questão é: depende do tanto. Mas se sacudir, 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 sacudir bastante, vai voltar ao normal. Aham. Tá então... uhum. Entendeu? você sacudir normal, ele volta ao normal. Agora a questão é, que tanto você vai ter que sacudir? Você vai querer sacudir não, você pega, joga fora e pega outro, porque entendeu? Mas se sacudir de novo, faria voltaria ao normal. Entendeu? Deu para entender isso aqui, gente? Então olha só, tem algum problema aqui? Tem alguma coisa aqui? Não, não, tem nada de estranho nisso aqui. Beleza? Então olha só, como que a gente faz uma emulsão? A gente mistura duas coisas que normalmente não se misturam. Beleza? Um outro exemplo de emulsão que a gente tem é a maionese. Maionese também é uma emulsão. Maionese também é uma emulsão. De água e óleo, água e gordura também. Só que tem uma diferença. Lá na maionese, o dispersante é a gordura e o disperso é a água. Por isso que maionese, ó, leite aqui era líquido, não é? Por quê? Porque a gente tem mais água, o dispersante é o líquido. Agora na maionese a maionese ela é o quê, gente? Ela é sólida, né? Assim meio pastosa, né? Mais sólida. Então a maionese o dispersante é quem? É a gordura e o disperso é a água. Tudo bem? Mas também a maionese é um tipo de emulsão. Para quem não sabe maionese a receita básica de maionese é ovo, óleo e vinagre. É isso. Você bate no lixador, pronto. É isso que é maionese, não tem mais nada, de maionese. É só isso, se você quiser fazer maionese caseira inclusive é só isso, inclusive fica uma delícia. Só você tem que tomar cuidado para não quebrar, pegar um ovo estragado e pegar salmonela. Entendeu? Mas é só isso, gente. Maionese caseira é uma delícia. Aí você pode temperar, colocar cebola, colocar coentro, você coloca o que você quiser lá, mas maionese é só isso. Beleza? Deu para entender, gente? No caso a água que a gente usa, né, para fazer essa mas e a água. A água está no vinagre, gente. Vinagre é, é ácido acético, né, misturado com água. Tudo bem? Deu para entender, gente? De boas. Entendeu a ideia aqui de emulsão? Entendeu esse processo aqui? Quer dizer que isso aqui que estava no fundo aqui era uma substância que colocou no leite para adulterar o leite, gente. Isso aqui é que estava no fundo, é, gente? Não era o quê? Era só a proteína e a gordura do, do leite que separou foi pro fundo. De boas, galerinha? Tranquilo? Beleza, então. Deu para entender essa discussãozinha aqui? É só para a gente falar isso aqui a mais para a gente discutir esses tópicos aqui. Tá bom? Agora, é o seguinte, essa questão essa questão aí falou em questão de adulterar o leite, para alterar o pH, não é assim? Porque é o seguinte, as bactérias que estão lá dentro, os lactobacilos, eles fazem fermentação, fermentação lática, né? Fermentação lática que eles fazem. E aí, nessa fermentação lática, eles produzem ácido lático, que deixa o leite mais azedo. Quando o leite fica azedo, o ácido, o pH ácido, facilita essa separação aqui. Ó, com que a parte líquida fique separada da parte sólida. Tudo bem? E é por isso que o leite, quando ele, quando ele corta, né, quando ele talha, ele separa e fica aqueles gruminhos ali. O que, que são aqueles gruminhos, gente? São as proteínas e as gorduras que estão separando da fase o quê, é, gente? Líquida. Não sei se você já viu leite cortado, leite talhado. Ele fica assim, literalmente, fica uns pedacinhos... E a parte líquida fica bem clara, fica bem um líquidozinho mesmo. Porque está separando o líquido do sólido ali, das gorduras. Tranquilo. Agora, se eu tiro a acidez, se eu retiro a acidez, eu reti eu vai, não, esse processo de separação não vai o quê acontecer? A questão falou que usou soda cáustica, não foi? Soda cáustica que é NaOH. NaOH é o que gente? É uma base, né? É uma base. Se é uma base, o pH vai ficar básico, o pH alto, o pH alto, o pH alto, ele falou, o ah, pH elevado fica violeta, não foi? No enunciado não falou que fica violeta? Beleza, só que soda cáustica, galera, não é uma substância boa de você comer, não. Não é boa, não, porque ela corrói, corrói muito. Inclusive, a gente usa para desentupir encanamento, tudo bem? Para fazer limpezas pesadas, de você tem material de construção civil, você joga soda cáustica para remover aquele ali, tudo bem? Então, soda cáustica não é um material bom de comer, Aí você fala assim, então, mas e se eu quiser adulterar o leite e colocar uma substância que é, é comestível, né? Que eu posso comer de boas? Sabe o que, que você pode colocar? Inclusive já teve questões disso, né? Já teve questões da, da UFO perguntando lá o que, que você poderia colocar. No caso da questão da UFO falava o que, que você poderia colocar para deixar o um molho de tomate, um ketchup menos ácido, né? O que, que você pode colocar, gente? Bicarbonato. Bicarbonato de sódio. Você não toma bicarbonato quando você está com azia? E o que, que é a azia? A acidez aumentada. E bicarbonato corta a azia, corta a acidez. Porque bicarbonato é o quê, gente? É uma substância básica. Deu para entender? Então, se eu jogar bicarbonato no leite, eu deixo o pH. Eu vou deixar o pH o quê? Básico, tudo bem? Vou deixar o pH básico. Só que é uma substância que, em quantidades adequadas, não faz mal. Porque tudo em excesso, galera, tudo em excesso, até água, em excesso mata. Não sei se você sabe, tem gente que já morreu de tanto beber água. Tem gente que já morreu de tanto respirar oxigênio. O oxigênio também mata. Entendeu? Então, tudo em excesso faz mal. Tudo em excesso faz mal. Beleza? Então, o bicarbonato, o bicarbonato seria uma substância que você pode usar na sua casa. Você poderia colocar nas coisas para deixar as coisas menos ácidas. E não faria mal para você. Porque é uma substância que você já come ali. Claro, gente, em pequenas quantidades. Você não vai comer um quilo de bicarbonato. Tudo em excesso faz mal. Beleza, gente? Diga, linda. Leite de, leite de magnésio poderia ser uma outra opção. Leite de magnésio seria uma outra opção. Verdade, que a gente toma. O problema do leite de magnésio é porque, se você tomar um pouquinho a mais dele, você vai ter diarreia. É tanto que o leite de magnésio ele, ele é usado para essas duas finalidades: em pequenas quantidades, como antiácido, e em quantidades um pouquinho maiores, como laxante. Entendeu? Então, o leite de magnésio você vai encontrar lá. Você vai encontrar lá, laxativo. Né, laxante, leite de magnésio, você vai achar antiácido, leite de magnésio. Qual que é a diferença do leite de magnésio usado para como laxativo e usado como antiácido? A concentração. Quanto maior a concentração, mais laxativo é o leite de magnésio. Outro, outra coisa que você poderia usar, hidróxido de alumínio. Inclusive, é a única medicação liberada para gestantes com azia, porque é seguro para gestante e para o bebê. Hidróxido de alumínio. É uma outra substância, você pode ingerir também tranquilamente. Também, claro. Depende da concentração também, né? Mas eu vou comprar, um, um, pegar e tomar hidróxido de alumínio super concentrado, que é usado para limpar a piscina, né? E também, né, gente? Então tudo depende da concentração. Mas hidróxido de alumínio também é uma outra substância que é utilizada, vamos dizer assim, de forma medicamentosa, a gente ingere normalmente. Tranquilo? Estou falando do bicarbonato justamente porque ele é seguro. Você tomar bicarbonato demais, geralmente qual é o problema? Assim, demais numa uma quantidade ainda relativa, né? Você vai ter gases, vai começar a rotar demais. Esse seria o problema, entendeu? Então, assim, você não teria tanta alteração assim. Agora, se você tomar a lei de magnésio, um pouquinho a mais que você toma, você já começa a ter diarreia. Entendeu? Se eu não me engano, acho que é duas colheres para ser laxativo é duas a três colheres para ser laxativo. Então, a quantidade é pequena, entendeu? Enquanto você tomar duas, três colheres de bicarbonato ali, você não teria. Pensando se você está saudável, estável, -nã -nã, não teria problema nenhum. Tudo bem? Tranquilo? Deu para entender, gente? Então, é só para discutir essas coisinhas aqui. ó. Então, olha só. Não é porque você viu um negócio estranho lá, que aquilo realmente é estranho, que ele vai fazer mal, não, gente. Viu? Tranquilo? Então, o que, que é aquele leite, o que, que é aquele trem esquisito lá que, você, que apareceu lá no, no, no vídeo do WhatsApp lá? É o leite que separou. Por que separou? Que ah, porque o estabilizante não funcionou, colocou uma quantidade inadequada de estabilizante, mas, assim, faz mal aqui, gente? Não, só não é uma coisa que você vai fazer. Ah, eu queria beber um que trem gostoso. É realmente é estranho. O aspecto é estranho, mas é leite só que você parou, gente. É foi o processo. De... Ele fez queijo, joga sal e come. Tranquilo, gente. De boas? Diga, linda. Não. Inclusive essa questão que o eu... açúcar não corta, o açúcar não corta a acidez da massa de tomate. Viu? Inclusive lembra que eu falei da questão da Uf que perguntou da acidez? A questão fala, perguntava isso lá, o que que o açúcar faz? O açúcar engana seu paladar. É só isso, ele não corta a acidez. Entendeu? O, se você medir o pH do molho de tomate com açúcar e o pH do molho de tomate sem açúcar, o pH é o mesmo. Só que na presença da açúcar, a, o seu paladar percebe menos ácido. Entendeu? Então colocar açúcar no molho de tomate lá vai deixar menos ácido. Não, vai deixar a percepção do paladar menos ácida, mas quimicamente o pH continua o mesmo, entendeu? O pH lá continua o mesmo, só que você está menos ácido. Mas foi uma tapeação que você fez ali, entendeu? De boas, de boas. Inclusive era essa pergunta, era letra A da pergunta era se havia alguma reação e o que que acontecia. Então você ia falar não, não há reação e só há uma alteração da, da percepção do paladar. E a letra B falava qual substância você poderia adicionar para realmente alterar o pH. Aí você poderia citar lá bicarbonato, leite de magnésio, hidróxido de alumínio. São mais seguros. Pode, pode, podia citar hidróxido de sódio? Pode. Mas não é ideal, né? Não é ideal. E nem ninguém tem soda cáustica em casa. Aliás, tem para limpeza, né? Até tem para limpeza. Tranquilo? Na cozinha mesmo, na parte de comida, geralmente o que, é que a gente tem? Bicarbonato lá. No máximo o leite magnésio ali. Tudo bem? Tem outro problema em relação ao leite de magnésio, que é justamente a fórmula. Por exemplo, o leite de magnésio, ele é uma suspensão, ele é meio que leitoso, né? o leite de magnésio. Então, para você misturar, por exemplo, ah, eu vou misturar no um molho de tomate. Fica um negócio meio estranho, aquele, aquela é, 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 geleiazinha branca em cima do molho de tomate. Ele é até misturar, entendeu? Enquanto o bicarbonato, não, o bicarbonato é um, é, é um sal, né? Você joga em cima assim e rapidinho ele some. Então, por aspecto, eu acho a melhor resposta bicarbonato. Mas. Hidróxido de, hidróxido de alumínio, hidróxido de magnésio, leite de magnésio, né, também poderiam ser opções. Beleza, gente? Tranquilo? Tranquilo, gente. Então, o que, que a questão pedia? Mesmo a gente já tinha resolvido essa questão antes, né, mas só para assim, o que, que a questão queria? Só queria lembrar, né? Voltando aqui, o que, que a questão precisava, gente? Da gente saber que hidróxido de, de sódio, né? hidróxido de sódio, a soda cáustica é uma substância básica, substância básica deixa o pH elevado. Tudo bem? Deixando o pH elevado, pH elevado, ele falou que fica violeta. Tudo bem? Beleza? De boas, galerinha aqui? Então, teoricamente, por que, que o leite aqui dura muito tempo, gente? Por que, que o leite dura muito tempo? Porque matou as bactérias. Se não tem fungo, não tem bactéria, não tem o que perder, não tem o que como estragar, beleza? O que, que faz as coisas apodrecerem? Fungos e bactérias. Tudo bem? São os fungos e bactérias que fazem as coisinhas se perderem lá, apodrecerem. Tá bom? De boas, povo? Tranquilo? Então tá bom. Desligou ali, Igor. Volta? Então tá bom. Obrigado. Cheguei a assustar. Falei o que aconteceu. Povo, beleza. Tranquilo? Cadê o trem de passar? Cadê o trem de passar? Tá aqui. Passa aí, ó. Vamos aqui para a próxima questão, então. Galerinha, olha só. Olha só. É. Seguinte aí. Na próxima questão nossa, então. Tá assim, ó. Vou ler a questão aí para vocês aí, ó. Vamos ler a questão. Tá assim, ó. Entre os materiais mais usados no nosso dia a dia destacam-se os plásticos, constituídos por polímeros. A consequência de um amplo uso é a geração de resíduos que necessitam de um destino final adequado em termos ambientais. Uma das alternativas tem sido a reciclagem, que deve respeitar as características dos polímeros que compõem o material. Esse processo envolve algumas etapas, como separação de resíduos, catação, moagem, Hidrólise, lavagem, secagem, pirólise, aquecimento fusão. Da onde foi tirada a fonte aí? Quais das etapas citadas do processo de reciclagem são classificadas como os métodos químicos? Galera, olha só. A gente tem dois, duas maneiras de transformar a, o material que a gente tem, a matéria que a gente tem. As transformações que a gente chama de química e as transformações que a gente chama de física. Tudo bem? Como que a gente diferencia? Como que a gente diferencia essas duas transformações? A transformação química da física? Pode apagar, gente? Pode apagar, gente? Pode? Pode apagar, povo? Tranquilo? Podemos apagar? Vou apagar. Amor da minha vida, daqui até a eternidade. E vocês ficam cantando assim quando vocês param assim do nada? Também? Se você para, pensa um trem aí, pensa uma palavra e música na cabeça ou, ou isso é só doidura minha? Eu perguntei, gente, precisa responder, gente. Pra falar assim, se você é doido mesmo, não tem problema não. Eu só quero, é só quero saber se só eu que sou só doido desse tanto ou se. você tem mais gente que compartilha a minha doidura. Aí, tem, pelo, pelo menos algumas pessoas compartilham da doidura. Isso é bom, gente. Pelo menos você não é doido sozinho, entendeu? Não ficar internado no hospício vai ter mais gente. Né? Se bem que tem gente que nunca tá sozinha não é aqueles doidos que vê gente, né? Que fica vendo gente, sempre, eles nunca tão sozinho, né? Sempre tem alguém junto com eles, né? Povo, seguinte, olha só, como que a gente diferencia as transformações químicas, químicas, das transformações físicas, físicas? As transformações químicas, galera, são aquelas transformações que mudam, mudam. A essência da matéria, a fórmula molecular. O que é uma transformação química, gente? É uma transformação que muda a essência da matéria. E qual é a essência da matéria? A fórmula molecular. Tudo bem? O que é a essência da matéria, gente? A fórmula molecular. Tudo bem? Se mudou a fórmula molecular, mudou a essência da matéria, é uma transformação química. Agora, se não muda, não muda a essência da matéria, ou seja, não muda a fórmula molecular, a gente diz que é o que? A gente diz que é uma transformação física. Tudo bem? As transformações, que está químicas, físicas, né? Coloca um S aqui para ficar igual, né? Químicas, físicas, né? Manter uma lógica aí. Então, as transformações químicas elas mudam a fórmula molecular, mudam a essência da matéria, enquanto as transformações físicas não mudam, não mudam, também manter a lógica, né? Não mudam a essência da matéria, não mudam a fórmula molecular. Tranquilo, gente. As vezes, tá, Tom, mas como assim? Exemplo, vamos lá. Você pega uma folha de papel, uma folha de papel. Basicamente, gente, qual é a fórmula da folha de papel? Basicamente é celulose. Celulose é carboidrato. Então a gente pode colocar aqui, ó, cnh 2 non n, beleza? cnh 2 -N O n. Isso aqui é uma folha de papel, tudo bem? Fui lá e rasguei a folha de papel. No que eu rasguei a folha de papel, tá aqui, ó, folha de papel rasgada, beleza? Tá a folha de papel rasgada, ó, rasguei, ó, tranquilo? Rasgada a folha de papel. Qual é a fórmula da folha de papel rasgada, gente? cnh H2N n Tudo bem, gente? Mudou a fórmula molecular, gente? Não. Ou seja, se não mudou a fórmula molecular, isso aqui é uma transformação que, gente? Física. Agora você vai lá e pega uma folha de papel. Queima a folha de papel. Queima a folha de papel. Ó, queimei a folha de papel. Beleza? Queimou a folha de papel. A folha de papel antes tinha a fórmula CNH2NON e virou aqui agora CO2 mais água. Mudou a fórmula, gente. Mudou a fórmula, gente? Se mudou a fórmula, povo, se mudou a fórmula, isso aqui é uma transformação o quê, gente? Química. Entendeu? A transformação física, a fórmula fica a mesma. Na transformação química, a fórmula modifica. Tudo bem? Essa é a diferença aqui. Beleza, povo? Deu para entender a diferença, povo? De boas? Então, transformações químicas são as que mudam. Mudam a fórmula e as físicas não mudam. Ah, então, qual que é reversível? Qual que é reversível? As duas podem ser reversíveis ou irreversíveis. Tudo bem? As duas podem ser reversíveis ou irreversíveis. Como eu falei, cortar as coisas, rasgar as coisas, é um processo o quê, gente? Físico, não é? Se eu cortar a cabeça de vocês, dá para reverter, gente? Não. Isso é o quê? Físico. Mas é reversível? Não. Então, porque é físico, pode ser irreversível, não é assim? Eu posso pegar, gente, o CO2 e a água e formar papel de novo. Posso, chama como isso? Fotossíntese. A fotossíntese forma a planta, não é assim? A plantazinha não cresce com fotossíntese, gente? E o que, que é papel? Nada mais, você pegou a planta e moeu a planta e virou papel de novo, não é assim? Então, é possível você queimar a planta, a, a, a planta, papel, vira CO2 e água, a planta pega o CO2 e água, vira papel, vira madeira de novo. Então, esse processo é reversível, gente? Sim, é o que? É químico? Tem processo químico que é irreversível? Tem. Tem processo químico que é reversível? Tem, gente. Então, esse tem de reversível e reversível não tem nada a ver. Tudo bem? O que vai fazer o processo ser é químico ou físico? É a alteração da fórmula. Ok? Ok, povo? Beleza, entendi aqui. Agora, os processos químicos, galera, eles se dividem em vários tipos. Existem vários tipos de processos químicos. E a gente dá nomes para eles. Tudo bem? A gente acaba dando alguns nomes para eles aqui. Por exemplo, galera, por exemplo, o que, que acontece? Quando a gente pega, quando a gente pega uma coisa e junta com outra, por exemplo, H2 mais O2. E forma, por exemplo, H2O2, nós estamos fazendo uma reação que a gente chama de síntese. Síntese. Beleza? Reação de síntese ou formação. É quando você junta duas ou mais coisas para formar uma. Beleza? Reação de síntese. Você junta duas ou mais coisas para formar uma. Isso é chamado de reação de síntese. Beleza? duas ou mais coisas juntando para formar uma. Beleza? Tá, só que existem as reações que a gente chama de decomposição. Decomposição. As reações de decomposição, galera, as reações de decomposição, elas são reações em que você pega uma coisa e transforma em duas ou mais. Então a gente pega aqui, ó, por exemplo, a gente vai ter aqui CaCO3 formando Ca o mais CO2. Peguei uma substância, formei duas. A síntese ou formação, duas ou mais formando uma, A decomposição, uma formando duas ou mais. São um ao contrário da outra, tranquilo? O que, que acontece? As reações de decomposição existem de vários tipos. Existem decomposições de vários tipos. Quando você usa? Quando você usa a eletricidade para fazer essa decomposição, você chama essa decomposição de decomposição elétrica ou eletrólise. Tudo bem? Então, quando você faz uma decomposição usando eletricidade, você chama isso de quê, gente? Eletrólise. Lise quer dizer quebra, eletro quer dizer o quê, gente? Eletricidade. Então, é a eletrólise, é a quebra, é a decomposição com eletricidade. Tranquilo? Neste caso que está aqui, a gente faz, por exemplo, com calor. A gente normalmente faz ele com calor. Com aquecimento. Beleza? Triângulozinho geralmente embaixo da seta quer dizer o quê, gente? Aquecimento. Então, eu estou fazendo uma decomposição com aquecimento. Eu estou fazendo uma termólise. O que é termólise, gente? É uma decomposição, uma quebra com calor. Só que essa termólise, essa decomposição com calor, pode receber outro nome. Ela pode receber o nome de pirólise, que foi o que deu na questão. A questão falou de pirólise, não falou, gente? O que é a pirólise? É a decomposição, é a quebra de uma substância através do calor. Através do calor. Tudo bem, gente? Deu para entender? Então, é eletrólise, a quebra com a eletricidade, termólise ou pirólise, a quebra com o calor. Só que aí existem, galera, algumas reações que a gente dá nome dependendo da substância que está presente. Por exemplo, você tem C dupla O ligada a O, ligada a C ligada a R, linha, aqui ligada a R, mais H2O, formando aqui R ligado a C dupla O. Ligado a OH mais HO ligado a C ligado a R'. linha. O que, que eu fiz aqui, gente? Eu estou fazendo uma reação de quebra, tudo bem, na presença de água. Isso aqui, gente, é uma função éster, isso aqui é uma gordura, tudo bem? Os processos de digestão. Seja de carboidrato, seja de lipídio ou de proteínas, acontecem na presença de quem, gente? De água. Uma quebra na presença de água é uma reação de hidrólise. O que, que é a reação de hidrólise, gente? É a quebra na presença de água. Tudo bem? É a quebra na presença de água. Se eu estou quebrando na presença de água, quebrar é lise. Água é hidro, então eu tenho uma hidrólise aqui, tudo bem? Eu tenho uma hidrólise. Deu para entender, gente? Tranquilo? Então isso é a reação de hidrólise. A reação de hidrólise é quando você tem quebra na presença de água. Quais exemplos? Digestão de lipídios, carboidratos e proteínas. Neste caso aqui, é a digestão de lipídio, beleza? Lipídios têm a função éster. Deu para entender, gente? Tranquilo? Então, para você digerir as coisas, você precisa de água. Tá bom? Então, olhando para a questão, olhando lá para a questão, vamos ler a questão lá, gente. Tá assim, ó. No meio do texto aí, ele falou o quê, gente? Ó, vamos lá. Ele falou que tem a catação. Moagem, gente, é moer, triturar, viu? Então, tá no texto aí: moagem. Moagem é o quê, gente? Moer, triturar. Hidrólise é a quebra na presença de água. Tranquilo? É a quebra na presença de água. Lavagem, lavar, secagem, secar, pirólise é a decomposição com calor. É uma reação química também, não é? Aquecimento, só aqueceu, fundiu. É um processo, fusão é um processo é um processo físico, né, gente? É um processo físico. Então tá. Quais são os processos químicos aqui então, gente? Hidrólise e pirólise. Resposta nossa ficou então letra A. Deu para entender, gente? Deu para entender, povo? Deu para entender, galerinha? Então, processos químicos, processos químicos são aqueles que mudam a essência da matéria, mudam a fórmula molecular. Beleza? Mudam a fórmula molecular. Tranquilo? De boas? Resposta nossa, então, ficou sendo letra A. Beleza, povo? Podemos passar? Podemos, gente? Então bora. Galerinha, é seguinte. Temos essa questãozinha aqui, ó. Temos essa questãozinha aqui, tá? Assim, ó. A composição de um dos refrigerantes mais ácidos mundialmente consumido é mantida em segredo pelos seus produtores. Existe uma grande especulação em torno da fórmula dessa bebida, a qual envolve alguma das, sub das seguintes substâncias. Gente, você sabe que quando o um negócio é bom, você não precisa nem falar o nome, você já sabe o que, que é, né? Qual o refrigerante que tem a fórmula escondida, gente? Coca-Cola, gente, porque é bom, né, gente? Melhor refrigerante que tem, né? Se você não concorda, você está errado. É assim. <laughs> Pô, seguinte. Olha só. Essa questão é fácil. Se você sabe o que, que tem na Coca-Cola e nos outros refrigerantes. Então eu não faço a menor ideia, falou que é secreta forma, como é que eu vou saber? Então, todo refrigerante, gente, para ser bom, tem que ter o quê? Tem que ter gás. Você tomar refrigerante sem gás, né? Já não come, já, Beleza? O que, que é o gás que está lá dentro do refrigerante? CO2, gás carbônico. Então pronto, já sabe uma coisa. Tranquilo? Já sabe uma coisa. Você sabe qual. Agora só uma pergunta, gente. Só uma pergunta aqui. Você sabe qual é o principal ingrediente de qualquer refrigerante? Você sabe qual é, qualquer, qualquer refrigerante? sabem qual que é? O principal ingrediente? Só um segredinho para vocês aqui, ó. O rótulo, não sei se vocês sabem disso, na hora que você pega o rótulo de qualquer coisa, ele vem na ordem do que mais tem para o que menos tem. Então, o rótulo de qualquer coisa. Você vai ler lá, seja batata frita, seja. Seja, sei lá, qualquer coisa que vou pegar, vendo do que mais tem para o que menos tem. Então, o que mais o que vem primeiro é o que mais tem. Sabe o que, que é? Água. Então, o principal ingrediente de qualquer coisa é o quê? Água, qualquer refrigerante é água. É o que vem primeiro, ué. Está nos ingredientes. Tranquilo? Então, já sabe o outro ingrediente, tá vendo? já sabe o outro ingrediente aqui. Beleza? Então, já sabe dois ingredientes, já está melhor. Para quem não sabia nada. Galera, só que assim, existe uma outra substância que é usada. Lembra que eu falei dos estabilizantes? Lembra que eu falei lá dos estabilizantes para o leite? Aqui no refrigerante a gente tem também substâncias que vão ter uma função de estabilizante. Tem várias coisas, várias funções, mas ele tem uma função de estabilizante, que são os íons fosfato, tudo bem? Os íons fosfato, eles estão presentes no refrigerante, principalmente os refrigerantes escuros, que é o PO4-3, tudo bem? O PO4-3. E o PO4-3, que é o íon fosfato, ele vem de um ácido, qual é o, que é o ácido fosfórico. Tudo bem? Qual que é o ácido fosfórico? É a estrutura 4, que é o H3PO4. Resposta nossa, então, letra o quê? D. Pronto. Então, se você sabia que, o, que no refrigerante, nos refrigerantes, você tem ácido fosfórico, você ia falar o quê, gente? Você já ia marcar direto. Tranquilo? Então, eu falei, é uma questão fácil, se você costuma ler rótulo das coisas, se você sabe o que você está comendo, entendeu? Você sai comendo aí qualquer coisa sem saber o que é, aí depois acha ruim, que passa mal. Tranquilo? Beleza, gente? Leia o rótulo das coisas que vocês vão comer aí. Tá bom? Povo! Aí está assim, aí você fala assim, então é só isso? Beleza! Não, tem um monte de coisa. Gente, olha só, se o objetivo for só falar a resposta, eu falava para vocês, tem um gabarito no final aí, né? Não precisava vir aqui. A ideia não é isso, a ideia é a gente extrair o máximo de informação das questões. Tudo bem? Aí a gente extrai mais informações. Aí vem aqui outra coisa, para vocês não acreditarem em fake news, né? Para vocês não saírem acreditando em fake news aí, né? É, tem outra coisa que acontece aí, ó. Tem outra coisa que acontece aí. Vocês já viram falar assim: ah, é, Refrigerante faz mal. Pode tomar refrigerante, não, não sei o quê. Aí o povo vai lá, pega um vidro de refrigerante, coloca um osso de galinha dentro. Passa uns três dias, tira aquele osso, o osso tá parecendo um borracha, né? Assim, vocês já viram um trem desse, gente? Acredito que pelo menos a maioria de vocês já viram isso. Se não viu, pode fazer em casa. Pega lá um refrigerante, não faz com Coca-Cola, não, gente. Que é desperdício de Coca-Cola. Me dá a Coca, eu compro um, qualquer Guaranazinho ruim, entendeu? Pega lá, coloca o Guaranazinho ruim, de preferência, né? E coloca um osso de galinha pra você ver. Passa uns três, quatro dias, você vai ver, o osso tá parecendo uma borracha. Aí fala, ó, oh, você não pode tomar refrigerante, não, porque seu osso vai ficar borrachudo e não sei o quê, vai enfraquecer seus ossos e tal. Aí vem, galera, está certo? Não. Tá errado? Também não. Existe um problema, olha só, o que aconteceu ali é verdadeiro? Se você fizer na sua casa, isso vai ser verdade? Vai! Isso é verdade. Só que o seguinte, gente, não é porque o negócio está acontecendo que aquilo ali é verdade. Por quê? Olha só. Na ciência, a gente fala que você tem que fazer tudo que você vai fazer, você tem que ser bem embasado e bem explicado passo a passo. Primeira coisa, você por acaso arranca o osso da sua perna e põe dentro de um copo de refrigerante? Então, seu osso nunca vai ficar igual aquele osso da galinha, você concorda? Porque para ficar igual, você tem que pegar o seu osso, arrancar da sua perna, colocar dentro do copo com refrigerante e deixar três dias lá dentro. Você faz isso? Não, então não vai acontecer isso com você. Tranquilo? Ah, toma, mas aí meu dente está em contato direto. Sim, seu dente está em contato direto. Então, primeira coisa: o refrigerante ele é muito mais prejudicial para os dentes do que para o osso, porque ele entra em contato com o quê, gente? Com o dente, não é com o osso. Tranquilo? Só que nós temos outro ponto. Vamos lá. De novo, eu estou falando que refrigerante faz bem, gente? Não. Só que a, a forma como mostra ali, parece que seu osso vai ficar daquele jeito. Não é por aí. Por isso que eu falei, é verdadeiro, mas não é totalmente. Por um acaso, você põe refrigerante na boca e fica três dias com refrigerante na boca, gente? Seu dente ficar molendo daquele jeito? De novo, então. Seu dente vai ficar molendo igual o osso da galinha ficou? Não. De novo, gente. A experiência de colocar o osso ali dentro e deixar um tempo, aquilo ali é verdadeiro? Sim. Mas isso não vai acontecer com você. Ah, então vou fundar o pau comendo refrigerante, tomando, tomando refrigerante? Não, não é assim. O próprio contato, mesmo que momentâneo, que em pequena quantidade, agride, de certa forma, os seus dentes. Beleza? Quanto mais você ingerir, mais agressão vai acontecer. Temos outro problema: refrigerantes são ricos em açúcares. Açúcares facilitam a proliferação bacteriana. As bactérias também agridem os seus dentes. Então, olha só dois pontos que estão agredindo o seu dente ali. Tranquilo? Beleza? gente? Então nós temos alguns problemas aqui que vão acontecer. A questão é, eu não posso fazer ciência de qualquer jeito. Tudo bem? Porque senão vocês vão estar tá prescrevendo aí, né? Remédio que é para matar verme, para matar vírus. E não funciona. Tem que repetir isso um tanto de vezes. vocês não acreditar no que o povo fala. Vamos lá. Então, beleza, deu para entender isso, né, gente? Tá. Agora o seguinte: você fala assim, oh, Tom, mas então, se meu osso não está em contato com com o refrigerante, por que, que o povo fala que ele faz mal? Então vamos lá, agora nós vamos entender como é que realmente o refrigerante afeta seu osso. Nós não vamos ficar nessa historinha de, ah, coloca o osso dentro do copo e aí faz mal, não. Não é assim, não, gente. Ciência não se faz assim, viu? Ciência não se faz com ah eu quero que seja. Ciência acontece e ser independente de você saber ou não. Antes de você saber que existia gravidade, a gravidade já te puxava para baixo, entendeu? Você pega os índios que estão lá no meio da floresta amazônica, nunca nem conversou nada, nunca nem sabe quem que é Newton. Quer dizer que a gravidade não existe, gente? Continua existindo. Então a ciência ela existe independente da sua vontade. Galera, seguinte, temos lá seu vaso sanguíneo, sua veia, sua artéria, tudo bem? Suas vênulas, suas arteríolas. E temos lá seu osso, que ficou preto de tanta Coca-Cola que você tomou. Só uma coisa, vou continuar isso aqui no próximo horário, no outro horário lá, mas só para explicar aqui. Gente, o que, que acontece? Você toma muito refrigerante. Se você toma muito refrigerante, acontece o quê? Você vai absorver os componentes do refrigerante. Então você absorve a PO4-3. O PO4-3 é, é estabilizado por ion cálcio. Se Quanto mais PO4-3 tiver no sangue, mais cálcio você precisa no sangue. De onde você tira cálcio do sangue, gente? Do osso. Então, se você te, precisa de cálcio, o que, que vai acontecer? O cálcio vai ser removido do seu osso para o seu sangue. Então é verdadeiro o negócio. Se você tomar muito refrigerante, vai prejudicar seu osso, gente? Sim. Mas continuamos isso no próximo horário. É o último, né, Igor? Acho, né? É o último. Povo, um beijos para vocês. Até o último horário eu volto aí. Falou! Agora sim, então vamos lá, atenção, por favor. Boa tarde, Biomáximo. É isso aí, galera, um boa tarde especial para vocês, cheio de alegria. Acabou de começar o seu horário de ginografia. E é o primeiro, né, cara, que eu tenho aqui com vocês nessa turma nova. Sejam, quer dizer, seja bem-vindo eu, né, cara. Terceira semana de aula. Gente, vai desculpando aí, tá? Mas eu estive ausente nas semanas anteriores, mas estamos juntos a partir de hoje para iniciar os trabalhos de forma muito enérgica, de forma muito enfática, né? a promover aí a aprovação de vocês, a qualificação necessária para aprovar vocês aí nos vestibulares em 2021. Bom, pessoal, eu sou um dos professores de Geografia aqui do Biomáximo, Lucas e Gino, né? galera que eu já conheço aí, bacana demais reencontrá-los, mesmo de trás aí das máscaras e tal, e para quem ainda não trabalhei, né? Juntos, bacana também conhecer as pessoas novas. Eu sou um cara, né, galera? Vocês vão perceber. Eu gosto muito de escrever no quadro, uso muito esquemas, setinhos, resumir bacana. Hoje é nossa última semana, né, galera? Aquela semana com um trabalho voltado para comentários em questões e tal. Então a gente vai fazer aqui umas anotações mas depois a gente vai ter um caderno muito organizado, né? eu sou um dos professores que vai trabalhar Geografia com vocês. Esse semestre né, o colégio reforçou bastante né, a equipe de Geografia, trazendo aí o Clinton, né, o Clinton Xavier, o histórico professor de Geografia de Montes Claros e região, show demais, eu fico até assim honrado de trabalhar numa equipe que está tão qualificada. Né? Agora somos eu, o Clinton e o Rômulo. Bom moçada, e sem gastar nem mais um minuto com apresentações, vamos iniciar nosso horário, nossas questões, né, galera, que a gente vai comentar hoje. Então, falando da equipe de geografia, né, conversando com meus colegas, eu pedi a eles, né, que eu estava viajando nessas semanas anteriores, para falei assim: ó, oh, galera, manda para mim aí as questões que vocês trabalharam. Aí eu percebi que tanto o Romulo quanto o Quinto eles fizeram várias questões, assim, mais no início né, do material. Aí eu pensei: ah, cara, então eu vou pegar de trás para frente. Então, o que, que a gente vai fazer? Vamos pegar nossa apostilazinha aí. Quem está em casa aí, né, moçada, curtindo essa aula também, no conforto do lar, vai poder acompanhar aí de trás para frente, da última questão né, para trás. A gente vai fazer essa lógica aí. Que aí é certeza né, que nem o Romulo nem o Clinton deram conta ainda de chegar até o finalzinho do material. Então, para a gente conseguir contemplar o máximo né, das questões do Enem 2017, 2018, 2019 e do Enem 20. A gente pega de trás para frente aí na aula de hoje. Aliás, são dois horários, né? Nossas duas aulas de hoje. Bom, então vamos lá. Questão 73, a última do material. Cara, essa questão é bem legal. Gostei muito dessa questão. Na verdade, né, moçada? O Enem 2020 e também o 2019, ele trouxe uma certa inovação em relação às edições anteriores do Enem, tá? É, inclusive, essa é uma preocupação... E acabou sendo também uma, uma proposição que a gente fez aqui no Biomáximo, que se revelou verdadeira, né? Uma preocupação quando o, o Bolsonaro foi eleito em 2018. Né? A gente pensou muito no Enem aqui dentro do pré. Era uma preocupação que a gente tinha. Por quê? O Enem ele começou a valer para entrar na faculdade em 2009. E de 2009 até 2018 a gente teve basicamente um, um, um tipo de governo, né? que eram os governos do PT. Então o Enem ele tinha uma pegada ali muito social questões muito engajadas né, em assuntos de inclusão né, de debates sociais e tudo mais muita questão de leitura interpretação né, que você conseguia resolver ali com a, com a pegada interpretativa e quando teve a eleição do Bolsonaro a gente lembra até hoje teve uma reunião ali com o César a gente ficou pensando assim o que, que isso significa para é como que isso vai acontecer aí nessa mudança né, de ideologias políticas e tudo mais e a gente chegou à conclusão naquela época, né, galera, que haveria uma mudança provavelmente nessas questões é, de engajamento social, de questões muito interpretativas para questões mais técnicas. E é o que a gente vem percebendo de fato, né, a gente trabalhou no biomáximo dessa maneira em 2019, 2020, então estamos trabalhando de novo em 2021. O Enem, né, moçada, vocês devem ter percebido, ele tornou-se um vestibular que além das questões de engajamento social e tudo que continua tendo, mas também surgiram uma quantidade maior de questões com pegada técnica. Tipo assim, você tem que saber as coisas para acertar. Okay? E eu vou tentar mostrar isso aí ao longo dos nossos dois horários de hoje. Né? Como que nessas questões de 2020 foi importante né, para o aluno ter um conhecimento técnico bacana. Olha essa primeira questão, como que ela é legal demais. Questão 73. No caso do Departamento de Defesa dos Estados Unidos, a ênfase está posta no traçado de uma estratégia geral de desarticulação, não só dos inimigos reais como também dos potenciais, inserida na concepção preventiva que supõe que a mínima dissidência é um sinal de perigo e de guerra futura. O galera, vou parar de ler esse texto aqui só para implementar uma dica aqui. Na verdade, eu comecei a resolver a questão de um jeito que eu mesmo não faria no Enem. É, a dica, na verdade, é a seguinte: eu gosto sempre de ler antes do texto a referência bibliográfica. Eu faço isso. Tem mais alguém que tem esse, essa, essa metodologia aí? Eu dou uma olhada primeiro em quem escreve, antes de ler o que escreveu, sabe? Porque se for um cara que eu conheço o pensamento dele, né, a corrente ideológica que ele pensa, se for um filósofo conhecido, eu já tenho um direcionamento bacana de como que eu vou acertar aquela questão. Então fica essa dica aí. No caso dessa bibliografia, vocês vão perceber que é um trabalho acadêmico. Olha para você ver, é uma publicação acadêmica, né, Argentina, inclusive, intitulado de Hegemonias e emancipações no século XXI. Então, embora a gente não possa saber muito sobre publicações acadêmicas, né? Que tipo de trabalho foi esse? Se é um trabalho mais marxista e tal, não dá para saber. Mas tem dicas boas no título desse trabalho: Hegemonias e emancipações no século XXI. Cara, acho que a primeira dica bacana é o período, né? século XXI. Então, a gente está lendo um trabalho que está fazendo uma análise dos Estados Unidos, né? já deu para ver isso aí, no século XXI. Primeira coisa importante. Outra coisa importante nesse título é emancipações, hegemonias e emancipações do século XXI. Vocês conhecem a palavra emancipação ou hegemonia, <laughs> quer dizer? Todo mundo sabe o que significa hegemônico? Essa é uma palavra um pouco diferente, mas que aparece bastante em questões de vestibular. O que é hegemonia, galera? Algo hegemônico é algo que se estabelece de forma total, completa. Então, hegemonia, igual tipo Estados Unidos. Normalmente, a palavra hegemonia ela aparece em provas associada aos Estados Unidos da América. Por exemplo, influência hegemônica no campo econômico, Estados Unidos. Influência hegemônica militar. É uma, uma hegemonia geopolítica que se estabelece em nível mundial e tal. Então tudo que é hegemônico é aquilo que estabelece de forma total, que ocupa as totalidades né, do espaço. Beleza? Agora vamos lá. Voltando no texto aí. Desarticulação, tal, tal, tal. Inserindo a concepção preventiva que supõe que a mínima dissidência é um sinal de perigo e de guerra futura. Outra palavrinha aí bacana, né? Dissidência tá ligado o que é dissidência? dissidência é tipo discordância, né? só que em geopolítica e vocês vão ver que essa é uma questão de geopolítica a gente chama de dissidentes, né? tipo os inimigos, dissidentes são terroristas, né? para os Estados Unidos, por exemplo, né? quem são dissidentes, aqueles que discordam da, do método, né? de agir do país, tá? então a mínima dissidência, discordância, né? é um sinal de perigo, de guerra futura. ok Deve-se ter capacidade para responder a uma guerra convencional, tanto quanto para enfrentar um inimigo difuso, atentando simultaneamente para todas as áreas geográficas do planeta. Cara, na verdade essa frase deve-se ter capacidade, até todas as áreas geográficas do planeta é a frase que responde à questão. Essa é a frase. Se fosse eu lendo esse texto, fazendo a prova mesmo, eu tava tipo grifando, e esse aí era o principal. Principal coisa trata sem dúvida, da estratégia com pretensões mais abrangentes que se desenvolveu até agora. Bom, vamos lá. Comentários sobre essa questão, então. Primeiro, que tipo de questão é essa? Né? Qual o conteúdo de geografia que ela aborda? Isso aqui, ó. Geopolítica. Galera, a geopolítica é uma das matérias, talvez, assim, mais legais que a gente estuda, né? tem uns assuntos bem massa né geopolítica galera para vestibular pode ser lembrado aí por vocês como sendo a ciência das guerras ok a ciência que analisa os processos belicosos né? as beligerâncias então geopolítica ciência das guerras interessante cara que apesar de chamar geopolítica ela não é uma matéria uma disciplina só da geografia. No Enem, né, você vai encontrar debates de geopolítica em todas, toda a área de ciências humanas, história, sociologia, filosofia, e a abrangência dela vai além. No campo universitário, você estuda geopolítica em direito, né, você tem lá, logo nos períodos iniciais, e eu, eu percorri esse caminho né, no curso lá, você já é apresentado né, a, a obras como a arte da guerra, que é uma obra altamente geopolítica, tá? O famoso general Sun Tzu. Você tem debate de geopolítica em economia, né? assim, várias ciências, tá galera? Vão se aproveitar do conhecimento de geopolítica. Show! Muito legal falar de geopolítica, estudar guerra, top. Moçada, é, no que diz respeito à geopolítica dos Estados Unidos, né, a gente entende que houve uma mudança muito grande né, do, do, das estratégias adotadas pelos Estados Unidos em relação às guerras ao longo da história. Desde a guerra de independência contra a Inglaterra, depois participação dos Estados Unidos né, na, na, na primeira guerra, ou antes disso na guerra civil, segunda guerra, guerra fria, né? então cada momento histórico exigiu uma estratégia diferente. Aí nós temos um texto, né, galera, falando da estratégia no século 21, falando aí de uma escala geográfica, né, que e consegue abranger todas as áreas geográficas do planeta. Então a gente tem uma, uma discussão interessante aqui que é sobre isso aqui, ó. Diferença entre escala geográfica para falar em todas as áreas geográficas do planeta. Eu quero falar com vocês sobre a diferença de escala geográfica. Como que isso é diferente de escala cartográfica? Uma dica bobinha aqui, ó. mas é bem bacana. Normalmente, galera estuda muito escala cartográfica, né? Cartográfica de mapa. Cartografia. A escala cartográfica é aquela. Tipo 1 para 5 milhões, 1 para 500 mil na né? escala do mapa. Quantas vezes o espaço foi reduzido para ser representado no mapa? Isso é escala cartográfica. Tá? Relaciona-se com matemática. Tranquilo? E o que é a escala geográfica? Essa aqui é a dica boa, tá? Escala geográfica, galera, seria o grau de análise dos fenômenos geográficos. Então, eu vou ter um fenômeno geográfico, ok. E ele pode ser analisado em três escalas geográficas. Quais são essas escalas? Um fenômeno geográfico, ele pode se dar em escala local, escala regional, ou global. Então, escala geográfica, considera-se aí, né, galera, como sendo o grau de análise dos fenômenos da geografia. Vamos lá, exemplo. Ah, impacto ambiental. Beleza, existe impacto ambiental que é local, tipo, sei lá, lixo na sua rua, queimada no seu bairro. Existe impacto ambiental regional. Ah, estourou uma barragem de rejeito de mineração, ferrou toda a bacia hidrográfica ali do Rio Doce, saiu no Oceano Atlântico. Impactou toda uma região. Ok. E tem impacto ambiental que é global, né? o aquecimento do planeta, o escurecimento global, né? Então você tem impactos regionais, locais, globais, enfim, migração, mesmo jeito. Qualquer fenômeno geográfico pode ser analisado em três escalas: local, regional e global. Bacana? Geopolítica também. Então eu, vou ter, eu tenho uma guerra. Eu posso ter estratégias para um conflito local, para um conflito regional ou para um conflito de alguma forma é, globalizado, né, galera? Inclusive, a escala global ela vai ganhar força, e por que não dizer, né, galera? Ela vai se estabelecer a partir do fenômeno da globalização. Então, essa é uma escala geográfica que tem forte identificação com o fenômeno da globalização. O que eu quero dizer claramente é que tipo não dava para gente falar em fenômenos globais, pelo menos falar muito, né, em fenômenos globais antes de ter uma globalização no mundo. A globalização, né, galera, é aquele fenômeno tecnológico da internet, do uso de meios de transportes eficientes, de telecomunicações eficientes, que vai conectar o espaço geográfico, o espaço mundial. Então, coisas que são globais na prova do Enem, do vestibular, você tem que poder associar isso com a globalização mesmo. Ah, vamos lá, exemplo, é né, fora de geopolítica, exemplo, urbanização. É, você tem metrópole, megalópole, megacidade, cidade global. É que aquela que exerce sua influência na rede urbana internacional e tudo mais. Mas a cidade global, por exemplo, ela é um advento da própria globalização. Como que pode, tipo Nova York, fazer se é, perceber, fazer se presente na rede urbana mundial, através da mídia globalizada, através da economia global, tudo bem, da internet, é assim. Então tudo que está na escala global normalmente guarda referência também ao próprio fenômeno da globalização. Agora vamos lá, como que a gente aplica isso, né, galera? Dentro desse assunto aqui de geopolítica, de guerra mesmo, né, de conflito? simples né antes da globalização anos 80 por exemplo a gente tinha é, é, conflitos né, guerras que eram muito mais locais ou regionais a própria guerra mundial né tipo a primeira guerra mundial a segunda guerra mundial a alemanha nazista tal ela foi muito regional na verdade né tipo a ah, guerra mundial mas basicamente na europa ali você tinha um fronte asiático não né, combates ali no, no, no japão ok Agora, o que seria uma guerra global? Essa guerra atual que os Estados Unidos luta. Galera, qual que é o conflito atual que os Estados Unidos está envolvido desde 2001? Essa pergunta é boa aí, hein? Qual que é a guerra que o governo americano está envolvido desde 2001? Ela tem nome. É a Guerra ao Terror. É okay? uma campanha militar iniciada após os ataques de 11 de setembro. Se estende até hoje. ok? Falando em terror, galera pinta aqui mas muito bacana né Então galera, eu tava dizendo uma análise bacana aqui sobre terrorismo. Né? Tem uma diferença do terrorismo do século XX e do terrorismo aqui do século XXI. Uma análise geopolítica aqui sobre terrorismo. Ô galera, o que, que vocês entendem por terrorismo? Fala em terrorismo, o que, que é isso, velho? De acordo com a ONU, terrorismo é um ato de violência não declarado que visa atentar contra o moral de uma nação, né, o, o psicológico de uma nação e tal, né? Com isso, a ONU quer dizer que acaba que o, as vítimas de terrorismo, né, galera, elas são quase que um efeito colateral dessas ações que visam, na verdade, acertar o moral, né? Atingir o moral de um povo, de uma nação. E qual que é a diferença que a gente percebe do terrorismo do século XX e do século XXI? a diferença é principalmente a causa, né, o engajamento dos grupos terroristas. No século 20, moçada, o que, que a gente percebe sobre o terrorismo? Ele tinha um engajamento, uma motivação muito mais política. Terrorismo do século 20, motivação era política. A maior parte dos grupos terroristas, galera, ou eles eram marxistas, estavam né, tentando ali no contexto da Guerra Fria afirmar ali, né, ou implantar mesmo uma, uma, uma ditadura socialista. Caso, por exemplo, das FARCs na Colômbia, sendeiro luminoso no Peru, no Chile, os grupos brasileiros. Ah, Pera aí, deixa, deixa eu tomar um bico aqui. Os grupos brasileiros. Ou é água, viu, gente? É água, é sério. Isso aqui é só estilo, é água com estilo. Seguinte, então você tinha grupos ou marxistas ou grupos que a gente chama de libertários, separatistas, né? Como por exemplo o ETA na Espanha, do País Basco, né, Que quer é separar da Espanha, o IRA na Irlanda. Então a motivação era sempre política, ou estava ligado ao contexto da Guerra Fria, aí você tinha grupos marxistas e tal, ou contextos políticos separatistas. Então o terrorismo do século XX era esse aí. Quem eram os grandes terroristas do século XX? Ah, Carlos, o Chacal, já ouviram falar? Terrorista latino-americano, né? é marxista, os caras do ETA, <laughs> esses é que eram terríveis. Então tinha uma motivação política. E o terrorismo do século XXI vai ter um outro fundamento, né, galera? O fundamento agora do terrorismo é a cultura e é um terrorismo principalmente voltado para a questão religiosa religião, é o fundamentalismo. Então olha para você ver que bacana. Né? Agora, nós temos ataques terroristas? Sim, e muitos, muitos. Mas o, o argumento já não é mais político, ele está voltado para uma questão cultural, religiosa. Aí a gente tem grupos como Al-Qaeda, que surge lá no Afeganistão, mas se espalhou de forma muito eficiente, né? pelo Iêmen, Marrocos, tá legal? um monte de países lá do Norte da África, Oriente Médio. Tem o Al-Shabab na Somália, tem o Boko Haram na Nigéria, tem o Estado Islâmico, né, cara? E aí o, o bacana do terrorismo do século XXI, quer dizer, falar bacana é, é complicado, né? Não tem nada de bacana em terrorismo, né gente? Na verdade, assim, o interessante no terrorismo do século XXI é a maneira como essa galera conseguiu de fato se apropriar do que é global e da própria globalização. Esse terrorismo aqui, né galera, do século XXI, no caso. Altamente globalizado. É, desde o fato de que os ataques eles ocorrem não mais no local onde o grupo atua, nem mesmo na região. Você tem a Al-Qaeda, que é um grupo do Oriente Médio, atacando Nova York, no nordeste dos Estados Unidos, altamente global. Você quer um ataque mais global do que o ataque às Torres Gêmeas? Avião, velho. É o meio de transporte da globalização. Então, são muitos símbolos. Você pega o Estado Islâmico, um grupo altamente difundido na internet, site oficial, redes sociais, é, é, a, a regimenta dissidentes, né, vamos usar o termo aí do, do texto, terroristas de várias nacionalidades. Cara, Estado Islâmico tem gente da França que é do Estado Islâmico, da Suécia, a França principalmente, né? a França, né, galera, é o principal país europeu com população islâmica. A quantidade maior de islâmicos na Europa hoje. É na França, até porque isso também tem referência com o imperialismo francês. A França foi um país assim, que dominou grande parte né, do norte da África, do Oriente Médio. A própria Síria era colônia francesa. Então a gente tem essa situação aí. Então o Estado Islâmico é um exemplo, né, galera, de um grupo que está altamente globalizado. Fechou? Então, moçada, hoje a estratégia militar dos Estados Unidos, a estratégia geopolítica, ela está voltada para combater esse tipo de inimigo globalizado que está inserido no contexto tecnológico, que pode colocar lobos solitários, né, que são é, é, agentes, que são terroristas, que atuam por conta própria dentro do, do próprio Estados Unidos através da internet. Então, você tem várias situações. Vamos lá, tomando o texto como parâmetro, qual tendência contemporânea impulsiona a formulação de estratégias mais abrangentes por parte do Estado americano? Bom, eu acho que agora que a gente conversou disso aqui tudo, fica muito tranquilo da gente visualizar que a resposta é letra B de biomassa, né, galera? Que está falando da propagação de organizações em rede. A palavra rede, viu, galera, ela apareceu nos últimos três Enems ou no texto, ou nas alternativas de resposta. Então tem que ter uma noção muito boa do que, que é rede. E aí, velho? O que, que é rede? Quando falam em organizações em rede, rede, rede geográfica. O que é uma rede? Galera, o conceito de rede, ele serve desde a rede que o índio dorme, a rede do pescador, até a rede mundial de computadores. Ai, meu Deus. Igor. Tô fraco. Duas -du semaninhas de descanso <coughs> enfraqueceu o tio aqui. Galera, rede é um conjunto de pontos que estão conectados, cara. No caso da rede de pesca, na rede de deitar e dormir, são pontos conectados por linhas. Ok. E a rede de computadores, mesma coisa. São pontos que estão conectados por fluxos. Tá legal? Então, sempre que a gente usa a palavra rede é para dar clara ideia de um sistema onde as variáveis estão relacionadas, né? estão interligadas. Então sempre que a gente fala em rede, viu, galera? Ativa aquela frase né da, da famosa teoria dos sistemas a teoria do caos já ouviram pelo menos em filmes né os caras falando por exemplo ah, que o simples bater das asas de uma borboleta pode gerar um furacão lá em Nova York já viu isso é uma borboleta bate as asas no Japão faz acontecer um furacão em outra parte do mundo óbvio que são é um exagero enorme né mas o que é que isso quer dizer essa metáfora quer dizer né quer dizer que numa, num sistema Onde as variáveis todas estão relacionadas e conectadas, a mínima alteração em uma dessas variáveis pode criar alterações sem, sem proporção. É difícil de prever o que, é que pode acontecer. Então, é isso aí. Então, quando eu falo da propagação de organizações em redes, né, eu estou falando em redes globalizadas, né, principalmente via internet. Okay? Muito bom. Quando eu trato de erradicação dos conflitos em territórios, essa não pode ser a resposta, porque o texto está falando o quê, galera? Olha deve ter a capacidade de responder ou de responder a uma guerra convencional tanto quanto para enfrentar um inimigo difuso o que é difuso que está espalhado então estou falando de um tipo de estratégia que abrange difusamente né, um fenômeno geopolítico então não pode ser em um território específico isso seria local ou regional é, em todas as áreas geográficas do planeta né, então tinha que ser uma coisa global mesmo Eliminação das diferenças regionais. Pô, cara, chega a ter regional né, no, no, no bagulho aí, então não. A gente está de olho em alguma coisa que é global, só vai ser rede. Ampliação de modelo democrático. Bacana isso aqui, né porque os Estados Unidos já se envolveu em guerras com esse tipo de argumentação. Né, assim, ah, vamos implantar a democracia. Vide guerra do Golfo, 91, guerra no Iraque em 2003, né, invasão ao Afeganistão em 2001, logo após o 11 de setembro. Ah, vamos livrar aquele território da, da tirania lá do, do, do. Como é que chama lá, caramba? Da Al-Qaeda, não, cara. É, é do Talibã, né, no Afeganistão. Vamos tirar o Talibã, vamos implantar a democracia. Vamos matar o Saddam Hussein, né, acabar com a tirania no Iraque implantar a democracia. Então, esse já foi um argumento né, que os Estados Unidos praticou, Tá legal? Mas não é o que se relaciona a essa estratégia difusa. De combater um inimigo, né? Porque essas questões de implantar democracia, democracia são muito locais. É no Afeganistão, é no Iraque, é lá no Vietnã, né? quando os Estados Unidos envolvem na guerra do Vietnã, é para evitar que ele se torne uma ditadura socialista. Então você tem essa questão, sim. Galera, que outro país vocês conhecem que já se envolveu em uma campanha militar é, é, para afirmar a letra E ó, projeção na diplomacia mundial? Além dos Estados Unidos, que outro país vocês conhecem que envolveu numa guerra, numa campanha militar, pelo menos, para se afirmar perante o resto do mundo, né? como uma potência e tal? Ah, Rússia já fez, né? Certeza. China. Mas sabe um que é bacana e que eu acho que é super relevante para o Enem desse ano? Brasil. Pô, Brasil, amiga, sério? Juro, menina. Foi em 2004. Em 2004, inclusive, quem era o presidente era o Lula, né? 2004, o Lula mandou o Exército Brasileiro baixar o porrete lá no Haiti. Foi uma intervenção militar da ONU, diga-se de passagem. Foi autorizado pela ONU e tudo mais. O Haiti vivia em 2004, viu, galera, uma situação muito semelhante com a Venezuela de hoje. Quando eu digo isso é porque era uma questão de guerra civil ali, questão política, favoráveis ao governo, contrários ao governo e tudo mais. Uma, uma guerra terrível, o povo se matando, a ONU vai e fala: Ó, vamos intervir. Aprovada a intervenção militar, o Brasil tomou a frente. É, foi uma maneira, né, galera, que o governo brasileiro encontrou ali no início do século XXI de mostrar né, que era uma potência emergente, que um BRIC, né, um membro do BRIC, que ia se projetar aí como uma grande nação no século XXI. Foi estratégico isso. Eu me lembro muito bem, cara, dessa, dessa guerra, porque na verdade foi o ano que eu estava que eu lá né, na Idade do Exército. Em 2004 eu era um carinha de 19 anos. Em 2004, velho, eu tive três amigos meus que foram para Haiti. Três amigos. Viu? Um voltou com malária, outro com AIDS, e o outro nunca voltou, cara. Nunca voltou. Arrumou a morena, apaixonou, hoje ele tem uma, uma, uma... É, um hotelzinho lá, como é que chama? Uma pousada lá em Porto Príncipe. Ficou lá. É, mas assim, o Brasil envolveu... Em nome da ONU para pacificar o Haiti, tá? Então tem isso aí bacana. Foi, foi uma campanha militar com o objetivo de projetar diplomaticamente. É, por que, que esse assunto é importante esse ano, cara? Porque eu não sei se vocês acompanharam direitinho. Eu mesmo não, não acompanhei muito a fundo, não, porque eu estava viajando. Mas a semana passada mataram o presidente do Haiti, velho. A tiro, vocês viram isso? Os caras entraram na residência oficial do presidente e mataram ele fuzilado. Dentro de casa. Então, para mostrar pra vocês, né, galera, que as atualidades elas tornaram-se importantes nas últimas edições do Enem. Você tem uma atualidade aí voltada para o Haiti, que é um país que o Brasil já fez intervenção militar. O okay? que eu tô dizendo claramente para o Enem desse ano, não dá pra saber o que vai cair, tá, galera? Não tô dizendo que vai cair isso, não. Mas vale a pena. Lê a reportagem do assassinato do presidente, entenda por que que mataram esse cara, qual o grupo que matou, por que que fez isso, tá legal? E volta na história do Haiti. É De onde que vem a guerra civil do Haiti, que resultou nisso, qual foi o papel do Brasil nisso aí? Envolve diretamente o Brasil. Essa é uma dica boa. Eu não sei te dizer se isso vai cair no Enem ou em outro vestibular, mas é muito provável que os organizadores de questões, né, os elaboradores, vão privilegiar essa notícia aí, porque ela é bem legal do ano de 2021. É nem tão legal para o finado, né, presidente? Mas para quem faz questão de geografia é top é isso aí, galera. Resposta correta é a letra B e as outras estão erradas por esta razão. Vamos agora a 72. Saca só. Gente, a questão 72, ela é de um assunto assim, bem específico, mas ela traz dentro dela uns debates que eu acho muito legal. Ó, a demanda mundial para a produção de alimentos aumenta progressivamente a taxas muito altas. Ponto final. Primeira coisa. Quem escreveu isso? Recursos idos no futuro, problemas e soluções, estudos avançados. De novo, é uma publicação acadêmica. Isso já é uma diferença do Enem atual. Os outros Enems, galera, normalmente tinha muito questão assim, com filósofo, com sociólogo e tal. Se você voltar na prova de 2017, 2018, vocês vão perceber isso. A 2019 e 2020 tem muito: publicação científica, revista, coisas mais atuais. Eu acho isso muito legal. É uma diferença para ficar atento. Mas, de novo, eu tenho uma publicação acadêmica. Ok, então vamos lá. A demanda mundial para a produção de alimentos aumenta progressivamente a taxas muito altas. Vamos botar aqui para a galera que está em casa também. Ô, Igor, aí a é eficiência, velho. Então, galera, tem uma reflexão interessante nessa frase até o, nesse primeiro período aí, né? Essa frase até o ponto final. Tá dizendo aí claramente que a produção de alimentos está crescendo porque está tendo uma demanda. A pergunta boa é a seguinte: que demanda é essa, velho? Por que está aumentando a produção de alimentos? Qual a demanda que impulsiona o aumento da produção de alimentos no mundo? Pense por alguns momentos. População, né? Essa a resposta que vem na cara, porque quem come os alimentos? Os povos, né? As pessoas. Só que tem um detalhe interessante. A população mundial continua crescendo. Mas cresce muito rápido ou muito devagar? Será que o aumento demográfico é de fato o que faz pressão sobre a produção mundial de alimentos? Essa é a reflexão massa. Galera, tem um conceito aqui, ó, show de bola, antes da gente responder a questão, né? Conceitinho aqui, ó, crescimento vegetativo. Lembrando né, galera, que essa nossa aula de hoje, ela é uma tempestade mental, né? Um brainstorm aí. Então, a gente vai falar de várias coisas e tal. Crescimento vegetativo agora. Quem sabe o que é isso? O que é um crescimento vegetativo? Crescimento vegetativo, galera, é quando eu pego a taxa de natalidade de um povo ao longo de um período, né, tipo um ano, natalidade, e vou subtrair isso aqui da mortalidade. Então, natalidade menos mortalidade é igual ao crescimento vegetativo de uma população. Crescimento vegetativo também pode ser chamado em alguma questão de vestibular de taxa de incremento, cara. Ó. Se o cara quiser ferrar, ele não chama crescimento vegetativo não. Ele chama de taxa de incremento. E na verdade, eu gosto muito desse nome, taxa de incremento, porque isso aí dá uma ideia melhor do que é a coisa. Porque quando eu falo, pô, crescimento vegetativo, isso é tão genérico, né? tipo o que é o crescimento vegetativo? É o crescimento de uma planta, de um vegetal, sei lá. Né? Crescimento vegetativo véio, é o que sobra. Quem nasceu menos quem morreu é o crescimento vegetativo. E a palavra incremento significa isso, né? É a soma. Então, é, taxa de incremento é a taxa de aumento demográfico. Galera, para a gente entender bacana né, o que é o crescimento vegetativo, vamos lá. Seguinte. Eu gosto de pensar nessa taxa de incremento ou crescimento vegetativo como sendo um gráfico de aceleração. Vamos pensar isso em física agora, né? Vamos trazer para uma linguagem mais exata. Pensar nos gráficos das, da física e tudo mais. Então, crescimento vegetativo é uma taxa de aceleração do crescimento. Aceleração. Não confunda com velocidade, hein? é a força de aceleração. Hã? Eu estou nojento com física. Viu, menino? Eu estou estudando. Ó, então é aceleração. Então, galera, se eu tenho um crescimento vegetativo elevado, né, se o crescimento vegetativo está crescendo, quer dizer que eu estou acelerando. Pé fundo lá no acelerador. Uma população com crescimento vegetativo alto está multiplicando rapidamente, está crescendo muito. Né, muitos filhos por mulher, taxa de natalidade está elevada, esse tipo de coisa, população crescendo. Quando o gráfico de crescimento vegetativo diminui, significa que a população está diminuindo? Não. É aceleração. Quando o gráfico de crescimento vegetativo diminui, significa que a população está crescendo. Porém, menos. Mais devagar. Tirou o pé do acelerador, botou o pé no freio. Entendeu? Quando é que a população diminui? Quando o crescimento vegetativo é abaixo de zero, velho. Quando ele é negativo, aí está andando para trás. Ok? Então a aceleração positiva, seja ela alta ou baixa, faz a população crescer. Muito rápido ou muito devagar. Só faz a população diminuir o crescimento negativo, tranquilo? Incremento negativo. É isso aí. Essa é dica aqui é bacana. Galera, de forma geral. Fala, amiga. Com certeza. Ah, na pandemia? Então, isso aí a gente só vai conseguir perceber mesmo nos próximos anos. Mas eu vou te dizer que, certamente sim, com base no que eu vou falar agora. De forma geral, galera, a taxa de crescimento vegetativo mundial ela alterou muito no último século, é né, no século XX. Por quê, amiga? Porque o crescimento vegetativo ele é altamente afetado pela economia de, um, de uma população, não é? Então a gente sabe, né, galera? Que de forma bem grosseira, assim, bem geral, né, Populações pobres são mais numerosas, populações ricas são menos numerosas. Vide, por exemplo, o pessoal que, que vive no sudeste asiático, ou na Ásia, que são locais mais pobres, e a população europeia. Ah, família rica tem um filho, tem dois, família pobre tem doze. É, a gente tem todas essas, essas coisas populares aí para lembrar. Por que isso? Isso acontece, né? E, e tanto pela perspectiva marxista como maltusiana, a gente tem uma análise econômica muito eficiente sobre esse fato de que pobre tem muito filho o rico tem menos. Galera, é por causa do seguinte: a pessoa, quando ela está desenvolvendo a família dela no, numa situação de pobreza, ela não está muito em contato com o sistema econômico, né, com as lógicas da economia. Então, ela não tem muita percepção dos custos. E isso acaba gerando uma família maior. Aí, eu vou usar a teoria aqui do Adam Smith, tá, galera, que é o grande filósofo do capitalismo. Adam Smith, ele fala, ou ele fala da mão invisível. É né, A mão invisível que a tudo e a todos educa na sociedade. Ele fala da mão invisível, né, que, por exemplo, educando o mercado. Por exemplo, quanto custa um objeto? Quanto custa um pincel de professor? Quanto custa um computador? Ele fala da mão invisível na questão da oferta e procura. Quanto custa uma coisa? Você tem a mão invisível do mercado atuando sobre o preço. Mas a mão invisível também educa as pessoas, ela educa o mercado e educa também o povo. Porque se você cria seu filho, ou sua família, num ambiente desmonetarizado, você não tem a percepção de custos. Mas a partir do momento que você tem acesso à grana você será educado pelo, pela mão invisível do mercado mesmo que não de forma oficial dentro dos bancos de uma escola né uma instituição bacana o mercado te educa você pode ser analfabeto filho. a partir do momento que você começa a frequentar minas brasil supermercado papelaria <coughs> loja de roupa aí vem aquele meme né da tiazinha que descobre que a calça jeans para uma jovem de 16 anos está mais de 300 reais lembra desse todo mundo né qual que é a lição que tem naquele meme lá dos treze, da calça de 300 reais? Ela teve acesso à renda através do Bolsa Família, que ela fala, né? Ah, eu estou há mais de oito anos no Bolsa Família e uma calça para uma jovem de 16 anos é mais de 300 reais. Então, o que, é que foi o bacana? Ela teve acesso ao dinheiro e passou a consumir. E a partir do momento que ela passou a consumir, ela foi confrontada com as realidades de mercado, foi educada. E é por isso, amiga, que quando a economia melhora, o crescimento vegetativo diminui e quando a economia piora o crescimento vegetativo aumenta porque você vai ter essas essas lógicas aí da educação financeira acontecendo então quando você me pergunta sobre os efeitos da pandemia cara eu vou te dizer que desde o empobrecimento da nossa população do desemprego até questões óbvias né do povo estar dentro de casa e tal é o que eu tive de amigo assim virando pai de novo <laughs> nessa pandemia não foi brinquedo não véio. isso é muita gente fala amiga então bacana né quando fala assim é, normalmente aula de geografia fala muito isso né a família diminui quando as pessoas têm acesso à informação à educação é, aí eu tô querendo só desmistificar essa educação essa informação não necessariamente é uma educação formal né, não é uma coisa que você vai na escola aprender eu tô te falando claramente que pode ser uma educação da própria vida a partir do momento que você se torna consumidora né, que você frequenta os mercados você é educada pela lógica financeira o que que a tiazinha descobriu que se uma calça para um jovem de 16 anos está 300 reais ela pode ter outra jovem que vai fazer 16 anos um dia sério louco vai ser duas calças de 300 reais sacou ela, ela foi educada pela mão invisível do mercado que é informação que é educação em algum nível né? ou as pessoas aprendem isso na escola e vão ter menos filhos, naturalmente, ou elas vão aprender isso na marra. Os dois modelos servem, Igor. Os dois servem. E normalmente, o galera, quem é ruim de matemática costuma ter muito filho. Viu? É pessoas ruins. É. Começa a ter filho cedo e costuma ter muito. É, comigo foi desse jeito. <laughs> comigo foi desse jeito. Quando eu tinha só minha primeira filha, cara, era uma alegria. Eu nem tinha noção, velho, de quanto custar. Sério. Minha esposa falava assim, Luca, vai comprar fralda. Ixi, eu comprava fralda, eu comprava brinquedinho, comprava perfuminho para a mulher, ficar feliz e tudo. Tá nem aí, moço. Na hora que veio o segundo, filho, aí que o impacto veio, que eu comecei a fazer as contas de quanto que custa um filho. Quando eu conto isso para a moçada, que normalmente essa aula a gente tem no primeiro ano, aqui no ensino médio, né? Quando eu conto para a moçada, que quando eu fui fazer minhas contas, de quanto que eu estava gastando com minhas duas crianças, eu concluí que em 2016, ela já tem quatro anos, naquele ano eu estava gastando, na média, de R$ 1.200 com cada filho por mês, eu. Para criar eles do, do, no, no estilo que eu estava fazendo. Muito caro, velho. É escola, roupinha, aula de natação, futebol e não sei o quê, mensalidade. R$ 1.200 por mês, com cada um. Você pensa? Se vier o terceiro, eu tô lascadíssimo, entendeu? Muito mais barato a, a, a cirurgia. <laughs> que é uma vez só e pronto. Filho é caro, aprende isso. Nossa do céu, é cada um que eu vi na minha vida, viu? Eu tenho um amigo meu que saiu para comprar a camisinha, voltou com dois latão de brama e depois ficou um tempão reclamando do preço da lata de leite, não. Então, pensa nas lógicas aí. Galera, mas a pergunta, velho, é a seguinte. Se não é a população que está crescendo e criando pressão sobre a produção de alimentos, é o quê? Gente, comida já existe em excesso há décadas. Tanto é que comida é o principal produto que vai para o lixo. A maior parte do lixo que a gente produz é alimento, velho. Então o problema não é a população estar tá grande. O problema é o consumismo, é a economia. Comida é um mercado econômico muito lucrativo. Produz mais comida para se lucrar? Mais. Então, as lógicas que impulsionam a produção mundial de alimentos não são lógicas demográficas. São lógicas de mercado econômico. Percebe isso aí? Tranquilo? Então, vamos lá. Vamos responder essa pergunta que vai acabar o horário, né, Igor? Atualmente, na maioria dos países, ops, continentes e regiões, a água consumida na agricultura é de cerca de 70% da disponibilidade total. E, depois do intervalo a gente volta para comentar esse finalzinho aí. Valeu! É isso aí, galera. Retomando, então, de onde paramos na questão 7.2. A gente estava lendo o texto, né, galera? Eu aproveitei para comentar um pouquinho sobre demografia, produção de alimentos tudo mais. Mas agora a gente vai para o que interessa para a questão, que é a questão do consumo de água. 70% da água é consumida na agricultura. Informações legais aí, né, galera? É. Planeta Terra, né, na verdade, 75% da superfície desse planeta é recoberta de água. E, na verdade, o nome Terra, né, assim, às vezes, faz o povo pirar. Tipo, o planeta é azul e chama Terra né, e tal, como que é isso? Aí eu aproveito para lembrar, né, galera, que Gel em grego, que você vê em geografia, geologia, Gel é terra, porém é terra no sentido de lar, de casa. Quando você fala minha terra, é minha casa, meu lar, de onde eu venho. Então, nosso planeta é Terra nesse, nesse sentido né, da palavra, nessa denotação aí de gel como casa. Ok? Bacana. Então, 75% do planeta Terra, na verdade, é água. Dessa água toda, só 1,8% é que é água doce. Desse pouquinho que é água doce, né, galera? Uma parte está congelada calotas polares, icebergs água congelada é água doce. É, o ponto de congelamento né, da água, água salgada é mais baixo que da água doce, ela congela primeiro. E a, o outro pouquinho que resta, né, gente, muito dele está poluído e sobra só um pouquinho mesmo para a gente beber e utilizar. E desse pouquinho que sobra para a utilização humana, como vocês estão vendo aí nesse texto, 70% vai para a agricultura. Mas vamos desmistificar esse negócio aqui. Em provas de vestibular é muito comum ter questões com gráfico de consumo de água e vocês verão nesses gráficos nas questões de vestibular que a maior parte do consumo de água vem da indústria mas a verdade é que quando a gente coloca indústria lá no gráfico inclui-se também a agroindústria que seria justamente essa indústria voltada para a produção agrícola e esta é a maior consumidora de água tá galera esta sim então vamos lá é porque é complicado né velho você ficar pensando assim ah como que a indústria de carro por exemplo ou de computadores, consome água. Consome, mas esse gastão todo de água é a agroindústria, é o agronegócio. Vamos lá. Para que haja a redução da pressão sobre o recurso natural mencionado, nesse caso, pressão significa impacto, né? no caso aí sobre a água, a expansão da agricultura demanda melhorias em quê? Resposta correta está aí, letra D, né, galera? Nas eficiências nas técnicas de irrigação. Porque a maior parte da água que é perdida, né, galera, vem de cano furado, de emenda mal feita, ou de tecnologias de irrigação já ultrapassadas. É para vocês terem uma noção do que eu tô falando assim, tecnologia ultrapassada? Ah, sei lá, vocês conhecem o projeto de Jaíba? Alguém já visitou o Jaibão? Conhece o Jaíba, cara? Fantástico, né, velho, assim o projeto de Jaíba. Mas as tecnologias de pivô central de irrigação, elas são tipo anos 60, velho. Gente, um pivô, você viu, você viu a área dos pivô, cara? Pivô central jogando água? Velho, pivô central, só pra vocês terem uma noção. Sabe aquele negócio que põe no jardim? Que vai bater na água assim, vai fazendo aquele círculo? Imagina aquilo, tipo gigante, o tamanho de um megazord assim, jogando quilômetro de distância. Aquela agona, pra caramba. As áreas de irrigação de pivô central, elas ficam visíveis por imagem de satélite. Só pra vocês terem uma ideia. As bolonas verdes assim, no meio do semiárido. tão grande que é, cara. Então aquilo desperdiça muita água. Né? É nesse tipo de processo que vai muita água. Hoje nós temos tecnologias de irrigação bem mais econômicas, como por exemplo para microaspersão, né, para o gotejamento. Né? São várias tecnologias novas. Então é nesse sentido aí que a gente vai fazer reduzir. Vamos comentar as questões que são alternativas erradas. Quando fala de fertilização química do solo, né, galera? Isso tem a ver com é, é, fertilidade do solo não está relacionado com o uso de água. Então são assuntos diferentes aí escoamento hídrico do terreno né galera isso tem a ver com a declividade muito escoamento é, declive acentuado pouco escoamento relevo plano também não guarda relação com desperdício de água é né, só com pressão de vazão pressão não velocidade de vazão manutenção de poços artesianos essa aí que podia dar uma dúvida né cara aí você pensa assim ah desperdício de água manutenção dos poços ok só que poço artesiano normalmente não é usado para irrigação, ele é usado para dessedentação, para matar a sede de pessoas ou de animais. É onde que você vê poço artesiano, Na comunidade rural ou na fazenda de alguém, e a finalidade do poço não é a irrigação, tá galera? E então o desperdício grande, né, O uso de 70% da água não é para dessedentação, é para produção agrícola. Então por isso que essa alternativa que podia fazer uma confusão sim, é, você podia pensar na hora da prova, por exemplo, que faz sentido, é? Né? Mas não, porque na verdade não, não se utiliza 70% da água para beber, mas sim para irrigar, ou para produzir de forma geral. E velocidade das máquinas colheitadeiras, fala sério, né? Aí não, né, com água, não. Bom, vamos à próxima então, questão 71. A isto. Na questão 71, é Vamos, essa é muito massa, né, velho? Adorei essa questão quando eu vi o texto do Carol, né? a, a Alice no País das Maravilhas, no Enem, foi, foi o auge assim, do Enem, né? Devo estar chegando perto do centro da Terra. Olha pra você que massa. Deixa-me ver. Deve ter sido mais de 6 mil quilômetros por aí. Aí ele vai e observa, né? Como se vê, Alice tinha aprendido uma porção de coisas desse tipo na escola. E embora essa não fosse uma oportunidade lá muito boa de demonstrar conhecimentos, já que não havia ninguém por perto para escutá-la. Em todo caso, era bom praticar um pouco. Sim, deve ser mais ou menos essa distância. Mas então, qual seria a latitude ou a longitude em que estou? Oh, por isso que ela ficou perdida né, no, no País das Maravilhas. A Alice não tinha a menor ideia do que fosse latitude ou longitude, mas achou que eram palavras muito imponentes. Então, galera, o que, que a gente vê nesse texto aqui? Que a Alice muito boa de geologia, mas em cartografia o professor dela foi um pouco fraco, né? Então, de cartografia, ela estava um pouco mais perdida. Galera, o que, que é latitude e longitude? Vamos, vamos começar a sujar o quadro de novo aqui, Igor? Latitude e longitude. Vamos lá. Conceitozinho aqui, massa demais e que faz uma confusão danada, viu? Vocês podem estar pensando assim, gente, isso é muito fácil: né? latitude e longitude. Mas vamos lá. Ó. Dá para deixar isso interessante. Latitude e longitude, muita gente faz confusão com esse negócio. Latitude e longitude, galera, não são linhas imaginárias. Primeira informação bacana, viu? Latitude e longitude são unidades de medida. Tá? Unidade de medida, tipo metros, quilômetros. Né? Bacana. E no caso, latitude e longitude são unidades de medida que são expressas em graus náuticos. Graus. Latitude, por exemplo, né galera, vai ser aquela unidade de medida que vai de 0 graus até 90 graus para norte, aqui, ó, norte e sul. Então latitude vai de 0 até 90, norte e sul. E longitude? Unidade de medida que oscila de 0 graus até 180 graus. Só que dessa vez de leste para oeste. Então eu tenho latitude e longitude, unidades de medida que são expressas em graus. Louco isso, né? Então isso serve para corresponder à distância, maluco. Inclusive, como é unidade de medida, a gente pode fazer conversão, tá? Por exemplo, quanto que vale. Ah, vamos lá, pega lá um fuso horário. Quanto que mede um fuso horário? Essa todo mundo sabe, né? Quanto que mede um fuso horário? 15 graus. São 15 meridianos, correto? 15 graus na altura da linha do Equador equivalem a 1.666 quilômetros. É, qual é a correspondência, né? De 1.666 quilômetros para 15 graus na linha do Equador. Por que, que eu falo linha do Equador? É porque a esfera terrestre ela fecha o ângulo. Então a medida máxima dos 15 graus você vai ter no Equador. Os mesmos 15 graus valem menos nos círculos polares, é claro. É que você vai ter uma angulação da esfera. Fechou? Na linha do Equador, a correspondência de graus náuticos, 15 graus, 1666 quilômetros. Portanto, latitude e longitude, unidades de medida. E elas medem o quê? Aí sim, maluco. Elas medem as tais linhas imaginárias. É, quais são as linhas imaginárias? Então, vamos lá: latitude e longitude vão medir duas linhas imaginárias. Aí é que nós temos os conceitos de paralelos e meridianos. Então paralelos como o equador e meridianos como os de Greenwich é que são, por sua vez, linhas imaginárias. Esses aqui, tá vendo ó? Então, na nossa primeira aulinha de revisãozinha aqui, ligeirinha na terceira semana, já aprendemos pelo menos duas ou três coisas legais, e essa aqui não tenho dúvida é uma delas. As linhas imaginárias que cortam o mapa terrestre são paralelos e meridianos. E esses paralelos e meridianos são medidos através de latitude e longitude. Tranquilo isso aí? Isso aqui, galera, é o que se chama de orientação geográfica. Saber deslocar-se com eficiência no planeta Terra, né, na superfície terrestre, digas de passagem, viu, Alice, no País das Maravilhas? Só serve latitude e longitude em cima da Terra, no mapa, ou nos oceanos ou nos continentes. São conceitos de orientação para a superfície terrestre. Não valem para o interior do planeta. Show de bola? Essa que é a charada aí da questão, né, velho? Não dá para orientar com latitude e longitude debaixo do chão. Então vamos lá. É, o texto descreve uma confusão da personagem em relação a quê? Bom, meio que a gente já respondeu né, com esse comentário. Mas vamos, vamos comentando aqui. Ó, em relação ao tipo de projeção cartográfica, então, quando a Alice fala de latitude e longitude, isso faz menção à projeção cartográfica. Galera, só para esclarecer, a partir de agosto, né, semana que vem, a gente começa nossas aulas de revisão teórica também. Né, além de trabalhar com exercícios eventualmente a gente também vai estar trabalhando com as teorias, e nós teremos tá, as aulas de orientação, de cartografia, inclusive normalmente essa parte fica com o meu amigo Romulo, né, que faz isso aí de uma forma muito eficiente, trabalho muito legal. Então nós vamos rever isso tudo, né, aqui é rapidinho mesmo. Mas o que é uma projeção cartográfica? Se você quiser pôr do lado aí da sua apostila, cada projeção cartográfica é um tipo de mapa, tipo de mapa diferente, ok? Existem mais de 200 tipos diferentes de mapas ou de projeções cartográficas. Oi, Gino, quer dizer que projeção cartográfica é sinônimo de mapa? Véio? É isso. É, é um mapa diferente do outro. São as diferentes projeções cartográficas. Mais de 200 tipos. Você sabe por que, que nasceu 200 tipos diferentes de mapa? Porque é meio complicado você pegar um objeto esférico, né, tipo o planeta Terra e tal, e representar ele numa folha. É, A esfera é 3D, a folha é 2D. Como que eu represento o círculo num quadrado? Então, tem várias dificuldades. Então, criam distorções. E para corrigir distorções, é que os homens foram, foram criando os mapas diferentes. Então, você tem dos 200 tipos, né, para você se dar bem no vestibular, você tem que conhecer de 3 a 5 só. Né, quais são os tipos de mapa que você tem que lembrar? Mapa cilíndrico, que é o mapa normal, né, o planisfério, que a gente mais usa. Mapa cônico, mapa azimutal. Os vestibulares, ultimamente, têm cobrado... Projeção de Movide, projeção de Good, né, tem outras projeções. Mas cilíndrico, cônico, azimutal é o basicão. Tá legal? Disso aí a gente pode trabalhar outras depois nas aulas de teoria. Ok. Então, projeção cartográfica é tipo de mapa. E a Alice não está confusa em relação a isso, não. Aos contornos dos fuso horários. Galera, não tem nada a ver com o texto da Alice. Né, a confusão dela. Inclusive, assim, até que na história dela tem uma confusão com o horário, né? com, com o chapeleiro maluco e tudo mais. Mas não é nesse momento da história. Ô, gente, falando em história, vamos ver se vocês estão bons aí de conhecimentos populares, né? conhecimentos gerais. Me fala um livro clássico da literatura, século XIX, que traz uma charada, né? que traz uma aventura voltada para a questão de fuso horário. Quem sabe essa é boa, hein? Ó, quiz na aula de geografia. Quiz literário. Qual famoso livro? Famoso, velho. Já virou filme. Inclusive tem uma versão desse filme com Jack Chan. Qual livro famoso do século XIX, velho? Traz uma charada de fuso horários? Você pode responder também, velho. Tá lembrando, não? É de um autor. Agora eu vou dar uma dica fantástica. Quer ver? De um autor francês. Não? Esse cara. Escreve uns livros top e ele é um geógrafo. Ah, amiga, quem falou isso? Quem falou, quem falou? Como é que você chama, amiga? Fiquei interessado. Muito bem, Larissa. Você conhece as obras do Júlio Verne, amiga? É o meu preferido. Você sabe qual delas fala de. Fuso? Agora eu apertei Larissa, coitada. Qual que fala do fuso horário? Quem sabe? Não, essa é de geologia. Cada livro do Júlio Verne aborda um tema de geografia e por isso que eu sou fã dele, velho. Viaja ao centro da Terra, geologia. Você tem a Jangada, que é um livro que fala da Amazônia, que é super top. Você tem 20 mil léguas submarinas, né? Fala sobre oceanografia. E nós temos a volta ao mundo em 80 dias, caramba! A charada do livro é o fuso horário, velho. Lembra do final? Então, do final conta ou não conta? Deixa pra lá, leu. Lê o livro depois. Se não der para ler o livro que vocês têm que fazer o Enem, assiste um dos filmes legais aí da Volta ao Mundo em 80 dias. Muito legal. Então, tá. Agora vamos lá. Localização do Norte Magnético. Ih, cara. O que é Norte Magnético? Você sabe o que é Norte Magnético, é. Nossa, a aulinha do primeiro ano aí, hein? E olha que não é todo professor de geografia que também fala disso, não, hein? Esse é um assunto meio cabuloso. Vou pegar aqui para vocês, norte magnético, já viu isso, velho? Norte magnético, já ouviu falar? Galera, saca só, vamos fazer uma representação aqui, basicona. Então, eu tenho no planeta Terra aqui, ó, norte, sul, leste e oeste, ok? Só que essa noção de norte retinho e o sul assim também, era é uma noção falsa, velho. Vocês têm que lembrar que o planeta Terra, cara, na verdade ele tem uma inclinação. Os continentes, eles não ficam desenhados certinhos no planeta, na verdade mesmo, é assim, ó. Você tem aqui, tipo, a América aqui, ó. Ó, é assim, cara. A África tá meio deitada aqui também. Aí, ó. O planeta Terra é mais ou menos assim. O que eu tô dizendo, galera, é que a linha do Equador, por exemplo, ela não passa retinha aqui, não. não é deitadinha assim, malandro, ó. Então, esse eixo de 90 graus aqui no norte e sul, isso aqui é fantasia, velho. A terra, ela não está aqui dessa forma, não. O eixo da terra é inclinado 23 graus e 28 minutos em relação aos 90 graus. Deu para entender a jogada aqui? Sim ou não? A terra não é em pezinha, doida. Ela é deitadinha assim, ó. E é por isso que nós temos verão e inverno. Por isso que quando é inverno no hemisfério sul, tipo agora, é verão no hemisfério norte, porque eles estão assim. Ó. Então o que, que acontece? Eu tenho um norte magnético aqui, ó, que é para onde aponta a bússola, a agulha da bússola. É também chamado de norte verdadeiro, tá? Então esse aqui é o norte verdadeiro o norte magnético, que está baseado na inclinação de 23 graus e 28 minutos. E eu tenho esse norte geográfico, que é um norte falso. Tá legal? E é por isso que o norte, ele não é o principal ponto cardial É engraçado como a gente pensa que é, né? Por frases e ditados, como por exemplo: Ah, o norte, da, perdi o norte. Já viu isso? É, Ferre-se. Você pode perder o norte à vontade. Não tem problema, até porque existe dois. Né? O norte não é o principal. Qual é o principal ponto cardial Qual é o ponto que você nunca pode perder? É o leste, né? Por isso que ele chama oriente. É o leste. Por isso que o nome dele é oriental, oriente, porque ele orienta o resto tudo. Aonde o sol nasce, orienta o movimento todinho de localização geográfica. O ponto mais importante é o leste, velho. É a partir dele que você determina os outros. Lembra dessa aulinha lá no fundamental? O sol nasceu, estica o braço direito, leste. O esquerdo é o oeste, para frente é norte, para trás é sul. Orientou, ele é o. Oriental. A palavra oriente é ah, o oriente, é porque orienta a localização geográfica. Fechou? Quando você pega um mapa, por exemplo, vocês vão reparar que todo mapa ele tem uma localização. Ele tem lá a orientação, perdão, que é uma setinha do norte. Já viu nos mapas? Uma rosinha dos ventos ou só a setinha mostrando onde está o norte no mapa. Aquilo serve para você pôr a bússola junto. Aquele norte do mapa é o norte verdadeiro, que é o norte magnético, tá? Aonde a bússola fechar ali, você põe o um mapa embaixo. Aí você vai estar orientado. O que eu estou dizendo claramente. Diogo, se você tiver um dia perdido na floresta, velho, andando lá na Amazônia, e você acha aquele esqueleto pendurado lá de um velho soldado lá dos anos 30, tá ligado? Aí você mexe, e acha uma bússola. Aquilo vai te salvar? Não. A bússola sozinha, velho, só se você for tipo rambo assim, sacar muito, sabe, de declinação magnética do planeta e tal, para você usar a bússola. A bússola só serve junto com o mapa. Ela precisa do mapa para fazer a leitura certinha, porque ela indica o norte magnético. Entendeu a jogada? Então você tem que coincidir os dois negócios lá e pronto, aí você orientou. Beleza, moçada, então, norte magnético é isso aí. A diferença né, entre o norte geográfico e o norte verdadeiro, o norte magnético, é chamado de azimuth, né, você tira o azimuth, você acha isso aqui, Dá para orientar desse jeito, mas aí é mais tenso, mais complicado. Vamos lá. A confusão de Alice também não foi essa não. A confusão dela letra D em relação aos referenciais de posição relativa. É o que, que serve para orientar posição geográfica, latitude, longitude. Era assim que se acertava essa questão. Na verdade, é uma questão super legal, muito bem elaborada. Fez a gente viajar no país das maravilhas, no Júlio Verne, né? volta ao mundo em 80 dias, mas no fim das contas, velho, numa boa, era fácil, né? Estão fácil de acertar, tranquilo. Bom, agora vamos voltando aí na 70 agora, ó. Estão 70. Bacana essa aqui, ó. Cidades de Puebla, no México e Legaspe, nas Filipinas não tem quase nada em comum. OK. Estão muito longe uma da outra e são habitadas por povos muito diferentes. Show. Elas foram erguidas na vizinhança de alguns dos vulcões mais perigosos do mundo. O mexicano Popocatépetl, sei lá como é que fala isso, e o filipino Mayon. Seus habitantes precisam estar prontos para correr a qualquer hora. Eles fazem parte dos 550 milhões de indivíduos que moram em zonas de risco vulcânico no mundo. Ao contrário do que seria sensato, continuam ali, indiferentes ao perigo que os espreita. Ô, velho, eu já ia falar assim, moço, e tem gente que mora na beira do vulcão, né? Aí você vai e descobre no Enem que tem 550 milhões de pessoas que fazem isso, velho. Tipo, todos os lugares possíveis você fazer a sua casa, você olha aquele vulcão ali, não, volta e meio, costuma entrar em erupção. Não, é um bom lugar para morar, né? É, vou... Vou fazer minha casa aí. 550 milhões de pessoas vivem desse jeito. Galera, o que atrai essas pessoas para morar na beira do vulcão? Beleza, o gabarito tá aí, solo fértil, letra A de aprovação. OK. A pergunta boa que eu vou fazer para vocês, então não é qual é a resposta certa, é por quê? O que que solo fértil tem a ver com beira de vulcão? Hã? Dos minerais, né? Tem a ver com pedologia, né? O estudo das rochas. Amiga, vamos lembrar um negócio massa aqui, ó. Vamos puxar uma, umas revisõezinhas aqui, quer ver? Todo solo, todo solo, ele vem das rochas, ok? Inclusive, ó, peraí, não escreve isso aqui não, deixa eu inverter esse raciocínio aqui. Peraí, tá errado. É a rocha que vai gerar o solo. Então, vamos pôr rocha aqui primeiro. Rocha vai gerar o solo. Então, galera, todo solo, toda terra, solo mesmo aí, né? Já foi uma rocha. Tem a ver com minerais, sim, amiga, com certeza. Todo solo já foi uma rocha. Rochas originam os solos. Galera. Qual processo que vai transformar uma rocha num solo? Desgaste, é, é o intemperismo, intemperismo, desgaste de uma rocha origina um solo, ok? Então o intemperismo das rochas origina os solos. Pedogênese, na verdade, é o nome disso aí, é o estudo da origem dos solos. Então, galera, intemperismo que é o desgaste de uma rocha origina um solo. E, Gino, basicamente então o solo é pó de rocha, cara? Sim, basicamente é. Mas é óbvio que tem outras coisas, né? Dentro do solo, além de pó de rocha, você vai ter gases, tem matéria orgânica, tem fauna, né? As minhocas que vivem, os insetos e tal, tem mais coisas. Mas basicamente a base química de um solo é a rocha. Beleza? Coisa bacana aí. Os melhores solos, eles são originados também das melhores rochas. Ok? Os melhores solos vêm das melhores rochas. Quando eu falo melhores solos, o que é que dá uma qualidade para o solo, galera? Quando você analisa um solo e você sabe que ele é um solo bom, solo fértil, resistente à erosão, quais são as características que identificam o solo como bom? Ó, vou pôr aqui, ó, melhores solos. Melhores solos. Dentre as características, a principal é a cor. Possuem cor escura. E quais são as rochas, galera, que vão dar essa coloração aos solos? Essas duas aqui, ó, magmáticas, rochas magmáticas. Aí vem o vulcão, né? E metamórficas. Bom, vamos lá. Então são três grupos de rochas, né, galera? Magmáticas, metamórficas e sedimentares. Os melhores grupos de rochas são esses dois. Por que, que são os melhores grupos de rocha? Que são rochas mais duras, mais resistentes? Esmeralda, diamante, tudo isso é rocha magmática, ok? Pior rocha, sedimentar, porque ela já é formada de sedimento. Ela já é tipo formada de resto de outras rochas, sacou? Então solos que se originam de rochas sedimentares são ruins, são solos claros. De cor, né? Amarelada, branco. Solo claro é solo ruim. Solo escuro, né, galera? Terra preta de jardim. Né? Solo caro. Vai comprar um saco de terra preta. É caro. Ô, gente, falando nisso, lembrei de uma coisa. Pode fazer um mexão aqui rapidinho. Mexão aqui rapidinho. Vou aproveitar que ele nem me ouviu. Ó. ó, rapidinho. Galera, eu botei meu Instagram aqui no início do horário anterior. Vou pôr outro insta aqui, tá? Se vocês puderem prestigiar. Segue lá também, ó, esse aqui, por favor. Árido, oh, não tem acento não, tá? Árido Jardim. Segue esse Instagram, por favor, também. Esse aqui é um pequeno empreendimento que eu estou fazendo com a minha esposa, né? A gente está produzindo plantinhas bem bonitinhas, vendendo uns uns arranjo bem legal. Dá uma olhada lá, muita coisa bonita que a gente está fazendo. Se interessar é dar um presente, assim, uma decoração de super bom gosto, né? fica a dica aí. Eu, eu lembrei de fazer o mexão porque eu falei de terra preta eu descobri o tanto que isso é caro velho nu é muito caro velho mas não se preocupe viu galera nossos arranjos variam de preço a partir de R$10, reais você pode presentear uma pessoa de uma forma surpreendente embora seja muito caro para produzir e tal galera então olha terra preta escura, beleza gente qual que é o solo assim vulcânico que mais aparece no vestibular então, já, já deixando claro que os solos vulcânicos são de rochas magmáticas extrusivas, né? Isso aqui é bacana, né, galera? As magmáticas têm de dois tipos: dois tipos de rocha magmática: extrusiva e intrusiva. Extrusiva e intrusiva. Então, galera. A rocha magmática ela é formada pelo resfriamento do magma. Tem dois jeitos do magma resfriar: ou do lado de fora, depois de uma erupção vulcânica, extrusiva; ou do lado de dentro do planeta, é? Aí ele aflora, ele racha, no, racha o chão e aflora a rocha. Chama afloramento rochoso, inclusive. Magmática, intrusiva, tipo granito, por exemplo. Galera, como que forma uma rocha do lado de dentro do planeta? É assim, ó. no planeta Terra, quanto mais fundo, mais quente. Você vai chegando perto do núcleo, né, inclusive? Negócio, existe um negócio né, na geologia que chama grau geotérmico. Grau geotérmico é o seguinte, a cada 33 metros de profundidade aumenta um grau de temperatura. um grau Celsius. Quer dizer, Igor, que se você cavar uma cisterna de 60 metros, lá embaixo está 2 graus mais quente que aqui fora. E assim a cada 33 metros cavado, um grau a mais. Até você chegar em 6 mil graus, que é a temperatura do núcleo. Louco isso, né? Real isso aí, grau geotérmico. Galera, então o que acontece? O magma. Então, assim, quanto mais fundo o magma vai ficando mais líquido, que é mais quente, e à medida que o magma vai subindo por causa da pressão interna da Terra, ele vai esfriando, um grau a cada 33 metros, até o ponto que ele vira pedra. Ele vira uma rocha intrusiva, ok? Depois aflora. E a rocha extrusiva após uma erupção vulcânica. Galera, depois de uma erupção vulcânica, a gente tem aqui o principal exemplo de rocha extrusiva, que é o basalto. Em vestibular normalmente falam em basalto. Por quê? Porque esta é a rocha magmática intrusiva que dá origem ao solo mais cobrado no vestibular, que é o famoso solo de terra roxa. Terra roxa. Aí, meu amigo Igor, acabei de falar que os melhores solos possuem cor escura. E aqui você tem um solo de terra roxa, que tem a cor qual a cor da, da terra roxa, galera? <laughs> Vermelho, né? Vermelho, velho. É porque, na verdade, chama de terra roxa pela apropriação inadequada de uma palavra espanhola, que é rojo. Ok? E o brasileiro, que lá na época da colonização sacava de espanhol, escutava os caras falando terra roja, aí virou terra roxa. Mas é vermelhinha. Vermelhinha, como os espanhóis diziam. Então a cor escura, mesmo que em tons vermelhos. É, é, indica alta fertilidade. Tá okay? Então, solos vulcânicos são é, é, de alta qualidade porque são originados a partir de rochas magmáticas extrusivas. Muito bom. Então, é por isso que a resposta é a letra A. Gente, letra B, encosta íngreme. Vamos lá, rapidão, fala sério, né? Relevo íngreme favorece povoamento de seres humanos? Não, as planícies são melhores para povoar. Vegetação diversificada, não relaciona com povoamento. Tá legal? Drenagem eficiente. Galera, drenar é escorrer água. Drenagem é, é hídrica, né? Então drenagem eficiente também está relacionada com o relevo. Clima ameno. Sem relação com o negócio de vulcão. Solo fértil, sem dúvida, era a resposta correta. Vamos adiante. Não, questão 69 é, é boa. Essa aqui é mais um exemplo de uma questão muito técnica. Eu não sei se vocês repararam, né, galera, mas todas essas questões que a gente comentou, ela, elas não bastava uma simples interpretação. Se você não soubesse, por exemplo, que solos vulcânicos são de alta fertilidade, era fácil acertar essa questão do vulcão? Não, não era fácil, não. Ela só é fácil porque esse tipo de conhecimento aqui, todo mundo que fez ensino médio acabou aprendendo. Mas você precisou de um conhecimento. Não era aquele ENEM que você com malandragem responderia, não. Essa questão 69 é muito técnica, velho. Essa aqui é top, ó. Questão 69 tem um mapinha aí do leste da África, a região conhecida como Chifre da África, né? Onde você tem a Somália, Djibouti, Eritreia, Quênia, alguns dos piores países do mundo, né? Mas vamos lá. Os aspectos físicos apresentados originam-se da atuação da força natural de... Gente, essa questão, além de técnica, ela é atual. Em 2019, muito foi falado a respeito do fato de que a África está partindo no meio. Ou está quebrando um pedaço da África. Vocês ouviram falar disso nos últimos anos? Sério, menina, que está quebrando, está tá lascando um pedaço da África. Ó, vou fazer um desenho aqui para vocês. Olha aí. Um desenhozinho aqui do continente africano aqui numa boa, só pera aí, rapidinho. O que, que é esse pinguelinho aqui na África que eu fiz? A Ilha de Madagascar, beleza? Ilha de Madagascar, a terceira maior ilha do mundo. Galera, Madagascar ah, dá até tinha um mapa aí, né, velho? O subixo é cabaço, né? Olha lá, Madagascar ali, ó. Madagascar é emendada ou era emendada no continente. Forças tectônicas poderosas separaram essa ilha do resto da África. Legal? É por isso, inclusive, que a biologia de Madagascar ela é extremamente endêmica. O que é, que é endemia? É aquele fenômeno biológico, aquela característica né, de quando uma espécie é de uma região, específico de uma região, endêmico. Okay? Então, Madagascar é cheio de árvores e bichos que só existem lá. Assim como a Austrália também, né? Por esta razão. Quebrou o território, derivou para o oceano. E aqueles bichos lá tiveram uma linha de evolução Darwin, né, total aí, diferente do resto da biologia mundial. Fechou? Ok. Aí, cara, o detalhe é o seguinte. Tá vendo essa linha aqui? Ó, que eu tô passando aqui de forma muito grosseira, mas aqui no mapinha, você eu usei no material, tá bem mais pontilhadinho e bonitinho. Isso aqui é chamado de rift valley. Rift valley. E eu falo em inglês mesmo que eu sou nojento. Rift Valley é, ba é bacana saber inglês porque aí apareceu a alternativa de resposta é justamente a que está falando em riftiamento. É cadê, cadê? É isso mesmo né, a resposta? Letra B, riftiamento. Eu, eu adoro o jeito como o brasileiro a, a portuguesa as palavras em inglês, né? Rift Valley, riftiamento. Ah, ô menino, eu, eu curto. Velho, o que, que é rift em inglês? Falha, trinca, falha geológica. Sabe, tipo a falha de San Andreas, na Califórnia, a maior falha geológica do mundo? Então, ela é San Andreas Rift. San Andreas Rift, né? a falha de San Andreas. Aqui eu tenho o Vale das Falhas. E aí, por que, que eu faço questão de ser um professor nojento no inglês? Porque que só dou minha aula falando Vale das Falhas? Vale das falhas, Vale das Falhas. Aí vem no Enem e cai rifteamento Você não ia saber. Né? Então é importante a gente ser nojento de vez em quando, usar uns termozinhos assim diferenciados. Porque o trem tá vindo no Enem. O Enem tá ficando técnico, cara. Vale das falhas geológicas. Gente, o que é uma falha geológica? É uma forma de relevo. Falha geológica? De acho, é. Muita gente, quando chega aqui no pré-vestibular, conhece quatro formas de relevo: depressão, planície, planalto, montanha. As quatro básicas. Tem mais? Óbvio. Falha geológica, força tectônica, Graben, é, é, canyon, tem. o que mais? É, é, Fiordes. São várias formas de relevo. As quatro básicas: planalto, planície, depressão, montanha. Ok. Falha geológica é outra forma de relevo. O que que origina as falhas geológicas? Movimentos tectônicos. Galera, nós temos três tipos de movimento tectônico. Ou as placas tectônicas são convergentes, e nesse caso elas se chocam. Ou elas são divergentes, né, elas discordam, divergem, se afastam. Ou elas são de movimento tangencial. O que, que é o um movimento tangencial? É quando eu tenho uma placa encostada em outra. E o movimento delas não é de afastamento e nem de choque. É de deslocamento facial, face com face. Elas podem fazer isso riscando horizontalmente desse jeito assim sem afastar ou sem chocar só pss, coisando assim ou para cima e para baixo né, de qualquer jeito você chama de movimento tangencial e é isso aqui que origina o rift né ou falhas geológicas beleza para acertar essa questão aí tipo esse, esse tipo de questão eu já acho mais difícil porque você tinha que saber isso né cara que isso é uma falha geológica, Rift em inglês é falha geológica, falha geológica vem disso aí, Tá rolando isso com a África, sim. Cara, a África está correndo risco sério de separar esse pedaço da África, que virar tipo uma ilha zona grandona. Tá legal? Isso é real. Pode acontecer tipo amanhã, se Deus quiser, se for da vontade dele, pode ser amanhã ou daqui mil anos, um milhão, não interessa. O Rift Valley está ativo, é isso, ele está tectonicamente ativo. Inclusive, de 2019 para cá, países como Moçambique e Somália, galera, estão sofrendo muito com os terremotos. Terremotos poderosíssimos, matando muita gente lá nesses países. Assim, infelizmente, tem uma realidade, né, assim, na cara da sociedade, assim, tipo, você só não está sabendo disso porque é na África, entendeu? Tá matando muita gente lá, mas está morrendo gente africana, então, acaba que na mídia você não escuta muito falar. É real isso aí. Mas muitos terremotos de 2019 para cá, tá bom? Então, a questão atual, bacana. E está aí o comentário da resposta correta. Agora vamos olhar as respostas erradas. O que, é que a gente pode aprender com elas? Observe porque que essa resposta é difícil, véio, ou melhor, essa questão é difícil. Porque vai e pergunta assim, ó, os aspectos físicos apresentados originam-se da atuação da força natural de... Aí vem a letra A, velho, colisão de placas tectônicas. Ah, não é? Normal marcar essa, né? Era normal, eu acho, tipo... Não é boa, porque assim, quando o cara é o professor da matéria, ele sabe as coisas. Mas se fosse eu fazendo a prova lá, eu, eu, era difícil, velho. Essa letra A era para enganar. O cara que fez essa questão, ele ainda foi tipo fela da mãe de botar a letra A essa. Entendeu? Logo de cara, ele botou a confusão. Aí, o candidato tinha que saber que, não. Este é o Rift Vale no Leste da África e ele é um processo de movimento tectônico tangencial. E não. Um processo de, de orogenético, né, galera? Para você ver, outra palavra legal. Ó. Mais uma palavra para nossa revisão de hoje. Quem lembra, quem sabe? Orogênese. Orogênese. Primeiro ano do ensino médio, galera. Orogênese. Abris. Orogênese. <laughs> Gênese em grego significa origem. Oros significa montanha. Então, orogênese, galera, é todo o processo geológico que vai dar origem para uma montanha. Então, tudo que você vê no vestibular, tipo zonas orogenéticas, cinturão orogênico do Pacífico, né, que é o círculo de fogo. É, movimentos orogenéticos. Tudo que é orogênese vai dar origem para uma montanha tipo Cordilheira dos Andes, Himalaia, Alpes, ok? Surgiu uma montanha, orogênese, até porque significa origem das montanhas. Fechou? O que origina montanhas? Dois movimentos tectônicos: só dois: convergência e divergência. Então, movimentos de convergência e divergência. Beleza? O movimento tangencial. Vai originar riftamento ou formação de falhas geológicas, em bom português. Tá legal? Então, vamos lá. Ó a letra C também, como que ela é também uma alternativa também, fela da mãe, ó. Subducção da placa oceânica. Galera, que, quem sabe quem lembra? subdução. O que, que é a zona de subducção? Hã? É quando a placa tectônica entra debaixo da outra. A placa que entra de baixo sofre subdução. A que fica em cima chama obdução. Olha pra você ver que pergunta técnica, né, velho? tanto de coisa uma pergunta só. Galera, aí vem a parte bacana da letra C. Fala assim, ó, subdução da plataforma oceânica. Só que tem um detalhe, sempre é. Sempre é o oceano, a placa tectônica do oceano que entra debaixo do continente, nunca o contrário. Isso aí tá aí só de, de enfeite. Subducção da plataforma oceânica sempre maluco, sempre. Nunca vai ter um choque de placa tectônica ao contrário, é sempre o oceano que entra debaixo do continente. Exemplo: Cordilheira dos Andes, aqui na América do Sul. A placa de Nazca, que é do Oceano Pacífico, ela entra debaixo da América do Sul e levanta a borda do continente. Aí você tem a Cordilheira dos Andes lá na, na, na beiradinha mesmo né, do desenho do continente. Né, porque teve o soerguimento da plataforma continental, porque a do oceano entrou por debaixo. Subducção do oceano? Sempre. Mas tem a ver com a questão aí, com o mapa? Não. Formação de cadeias montanhosas. Formação de cadeias montanhosas. Orogênese. Orogênese é convergência e divergência. Tem a ver com a questão? Também não. Metamorfismo de bordas continentais. Ou oh, essa letra é, menino. Metamorfismo de bordas continentais. Gente, o que é metamorfismo? rochas metamórficas aqui eu já estava no quadro o que, que é isso metamorfismo parece com qual outra palavra que é bem mais comum da gente conhecer metamorfose né metamorfose ambulante e tal só que você fala metamorfose para animais quando a lagartinha vira borboleta ela faz uma metamorfose ok mas rochas ou, ou coisas inorgânicas sofrem metamorfismo mas é a mesma coisa Vem do grego, né, onde morfos é forma e meta é mudança. Metamorfos, mudança da forma. Galera, o metamorfismo das rochas é quando uma rocha literalmente vira outra rocha. Isso acontece? Claro, o tempo inteiro. Temperatura e pressão, galera, é tudo para equilíbrio químico das coisas. Equilíbrio físico-químico é determinado por temperatura e pressão. A partir do momento que você altera a temperatura e pressão sobre os corpos, você vai alterar o equilíbrio físico químico deles. Eles mudam seus arranjos moleculares. É ver exemplo claro? Se eu tivesse aqui uma bacia cheia de areia, arenito, né, rocha sedimentar, e eu botar fogo na areia, o que, é que vai acontecer? Vai virar vidro, né? Ela vai mudar de forma física. Então, toda rocha, se eu alterar a temperatura e a pressão, ela passa por metamorfismo. O que, que é metamorfismo das bordas continentais? É chamado de metamorfismo regional, ok? Você pode encontrar isso em algum vestibular. O choque das placas tectônicas gera pressão sobre uma placa na outra ali, ó. Isso gera metamorfismo chamado de regional, porque afeta uma grande região de relevo, entendeu? Então metamorfismo. Só que esse tipo de metamorfismo de bordas tectônicas está associado a movimento de Convergência de placas e, mais uma vez, não tem relação com o vale das falhas né? ou o Rift Valley. Percebe como essa questão, por exemplo, não dava para deduzir? Ou você sabia isso, ou você tinha 20% de chance de acertar no chute de letra A ou letra E. Não tinha muito campo para interpretação. E com isso, eu quero dizer claramente o seguinte: valorize as aulas teóricas, viu, galera? muito, muito mesmo. Podem vir dicas valiosas em todas as matérias, não né? só geografia em todas, valoriza a aula teórica. Vocês vão ver que no mês de agosto tem muito pré vestibular que vai vender tipo curso de resolução de questões. Bacana, né? Assim, realmente ao resolver questões, a gente aborda um monte de conteúdo. Mas para fazer o ENEM, véio, não é o suficiente mais. É necessário que tenha um um conhecimento teórico bem legal para encarar essas provas aí desse ano, tá bom? Exemplo, tá aí, ó. Galera, eu tive informações aí que meu amigo Ron, oh, Clinton já resolveu a questão 68, verdade? Ele falou comigo pelo Zap-Zap que já tinha feito a 68, aí. Sim ou não? Não? Então vamos lá, olha só. Então comenta aqui rapidão. É porque, na verdade, eu não coloquei ela no slide. pro o pessoal que está em casa, porque é baseado no. No relato dele, eu achei que já tinha rolado. Mas vamos aqui rapidinho. Ó. A colisão entre uma placa continental e uma oceânica provocará a subducção desta última... Ah, acabei de falar isso, né? Provocará a subducção desta última, ou seja, da placa oceânica, sob, né, embaixo da placa continental. Que é a exemplo dos arcos e ilhas produzirá um arco magmático na borda do continente. Composto por rochas vulcânicas acompanhado de deformações e metamorfismo, tanto de rochas pré-existentes como de parte das rochas formadas no processo. OK, então meio que eu já respondi essa pergunta também, né? Quais ou qual feição fisiográfica é gerada pelo processo tectônico apresentado? Então, galera, tá, vamos lá, né? Eu tenho choque de placas tectônicas. É o que que vai gerar? Montanha. A resposta foi dada aqui, orogênese, convergência Tá? Na letra A, está falando planície, fora. Na letra B, está falando planalto, fora. Depressão, fora. Então já eliminou três, porque nós estamos procurando alguma coisa que tem a ver com montanha. Aí vem bacia sedimentar. Não, velho. Bacia sedimentar origina planaltos, planícies, depressões. O que, é que origina montanha? Dobramentos modernos da litosfera. Ok? Só podia ser mesmo a letra E. Tá bom? E, numa boa, é mais uma questão que, tipo, ou você sabe ou não dá para deduzir isso pelo texto. Não é aquela questão que você vai ler o texto e a resposta está lá escondidinha em algum lugar. Ok? Bacana, geologia básica aí. Galera, dois minutinhos. E certeza que em dois minutos não dá para a gente resolver a próxima questão, que é a 67. Ó. Questão 67 tem dois textos enormes. Falando aí, né galera, sobre o aumento da febre amarela. Então eu vou só, em vez de ler, vou só dar a letra logo. Fala, amiga. Gente, isso é Maria Miranda de trás dessa máscara? Olha só quanto tempo, Maria! Vamos lá, fala de novo. Subducção, Maria Miranda. É quando a placa tectônica do oceano entra debaixo do continente. Beleza? Tem um choque. Uma placa vai entrar debaixo da outra. Mas sempre é o oceano que entra debaixo do continente. Essa é a charada. Galera, no texto 1, está falando que a febre amarela aumentou em Minas Gerais depois da, do, do do incidente né, com a barragem de Mariana, em 2015. Então, a pessoa que defendeu a ideia está falando que, por causa daquele impacto ambiental, a gente teve um aumento na proliferação dos mosquitos aí, né, e da febre amarela. O texto 2, não. Está dizendo que não tem nada a ver... Porque o mosquito, né, galera? É da febre amarela, ele coloca os ovinhos dele dentro de plantas, né, das bromélias, na floresta e tal. E que não é na água suja de lama. Ok, então você tem duas visões. E sobre a tragédia de Mariana, os textos apresentam divergência quanto a quê? Quanto ao aparecimento de uma enfermidade endêmica. Aí só lembrando, né, galera, que endemia é quando a espécie é daquele lugar, só existe ali. E no caso né, do mosquito, da febre amarela, ele é endêmico de regiões tropicais, por isso de endemia aí. Moçada, muito obrigado aí pela recepção, pela participação na aula. A gente se vê a partir da semana que vem para tratar de debates teóricos e também de resolução de exercícios. Espero que vocês tenham curtido. Até a próxima. Tchau. Simbora, simbora, povo. Simbora, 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 simbora. Seguinte, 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 seguinte. Estávamos falando então, estávamos falando então do sangue. Temos lá o sangue, temos lá o sangue, temos os ossozinhos pretos de Coca-Cola. Pepsi, eu aceito patrocinar da Pepsi também. Se for Pepsi Twist, eu quero. Pepsi Twist é bom. A outra Pepsi normal, não gosto não. Pepsi Twist é bom. A Pepsi que teve, vocês tomaram a Pepsi de. de twist de... Como é que chama? De gengibre. Ela era gostosa. Pena que esses não fizeram muito tempo. Pep twist de gengibre. Foi muito gostosa. Muito gostosa. Povo, seguinte. Tá lá, ó. Como eu estava falando no último horário, temos lá o fosfato. O que, que vai acontecer, galera? Presta atenção. Presta atenção. O fosfato, à medida que você vai ingerir o fosfato, beleza? Ele vai para o seu sangue. Certo? E aí, para equilibrar o fosfato, você precisa de cálcio. O fosfato, ele é, vamos dizer assim, equilibrado de duas formas. Ele pode ser equilibrado de duas formas. Ou se depositando, né, ele pode se depositar na forma de fosfato de cálcio no osso, ou sendo eliminado na urina, na forma de fosfato de cálcio também, que é eliminado também na urina. Tudo bem? Então a gente contrabalanceia tanto o cálcio quanto o fosfato no osso, tem um, um mecanismo no osso, de osteogênese, formando o osso. Beleza? Ou, né, pelos osteoblastos ou do osteoclasto. Lembra lá? O clasto come o osso. Ó, cla clasto come o osso, entendeu? Então você tem lá os osteoblastos, osteoclastos que vão trabalhar nesse mecanismo aqui para gente, tá bom? Só que aqui, galera, se eu aumentar demais a concentração de fosfato no sangue, porque eu bebi muito refrigerante, eu vou ter que fazer o quê? Pegar o cálcio e jogar o cálcio para o sangue. Tudo bem? E aí, por que eu estou falando isso aqui, gente? Porque o que, que acontece? De novo, eu não posso argumentar cientificamente errado para vocês. Refrigerante é prejudicial para o osso? Sim. Mas vai ficar, seu osso vai ficar borrachudo, molengo, igual aquele osso que você enfiou lá na Coca-Cola? Não. Por que, galera? Quando você começa a consumir o cálcio aqui, você não consome o cálcio do osso inteiro. Você vai consumindo em pontos. E o seu osso vai começando a ficar frágil, mas em determinados pontos. Ou seja, o seu osso vai começar a ficar com o que, gente? Com poros, com buraquinhos. E isso a gente chama de que? Osteoporose. Tudo bem? Então beber refrigerantes demais propicia ainda mais você a desenvolver osteoporose. Tudo bem, gente? Tudo bem? Na verdade, antes da osteoporose, você tem uma osteopenia, que é uma diminuição do cálcio, da mineralização do osso. E depois, se você tiver uma desmineralização muito grande, você tem uma osteoporose. Beleza? Tranquilo? Agora, o osso vai ficar borrachudo? Não. Na verdade, o seu osso vai ficar mais frágil, vai quebrar mais facilidade na osteoporose. Tranquilo? Ele não vai ficar borrachudo igual aquele jeito lá. Então, olha só, a ideia é válida, o experimento é válido, o experimento é verdadeiro. Só que não é aquilo que acontece com o seu osso. Tudo bem? Deu para entender, gente? Então, de novo, eu não posso usar de uma pseudociência, um pseudo-argumento científico para falar para você parar de beber refrigerante. Eu posso falar sim, facilita a desmineralização, mas aqui não é daquele jeito que acontece. Tá bom? E aí, só para ficar de dica para vocês, só para ficar de dica para vocês, quem são as pessoas que têm mais predisposição a desenvolver osteoporose? Presta atenção, é mais predisposição. Quer dizer que não, não quer dizer que as outras não vão desenvolver. É que essas têm mais chance. São, primeiro, mulheres. Mulheres têm maior chance de desenvolver osteoporose. Tudo bem? Se você for mulher, se você for baixinha, mais chance ainda. Se você for mulher, baixinha e branquinha, mais chance ainda. Se você for mulher, baixinha, branquinha e gordinha, mais chance ainda. Tudo bem? Então vai um combo aí. Quanto mais coisas você tiver dessas características, mais vai acumulando chance de você desenvolver osteoporose. Tudo bem? Tranquilo? E aí, claro, gente, quer dizer, ah, eu tenho tudo isso, quer dizer que eu vou ter osteoporose? Não, gente. Beleza? Que, se você tem todas essas características, você tem mais ou menos até os seus 25 anos para fazer atividades físicas, se alimentar bem, para depositar o máximo de cálcio possível no seu corpo, para quando você começar a partir dos 25 para frente, começar a diminuir a sua massa óssea, porque a gente atinge o pico a partir dos 25, até os 25, e depois dos 25 começa a diminuir. A diminuição maior se dá, principalmente no caso das mulheres, depois da menopausa. Então, lá para os 40, 50 anos, vai depender aí, né? Algumas menos, mas outras mais, mas mais ou menos 50 anos aí começa a cair mais bruscamente. Tudo bem? Então, beleza. Então vocês tem que já se preocupar com isso. É importante vocês, quem tiver menos de 25 anos, fazer a atividade física e alimentar bem para acumular o máximo possível. Tudo bem? Tranquilo, gente? Beleza, então. tá dito isso aí. Agora sim, galera, outra coisa aqui, ó. Outra coisa aqui para a gente pensar. Como eu falei, a gente tem isso aqui. Só que assim. O que a gente tem na questão lá não é fosfato, é o ácido fosfórico, tudo bem? É o ácido fosfórico, que é a figura 4, não é isso? Que é a substância 4 aqui, ok? O que, que a gente tem que pensar aqui, o que, que a gente tem que pensar? Só diminui um pouco esse, esse microfone aí, diminui um pouco esse tem aí, que eu grito demais, entendeu? Aí, não, é, tá bom, assim tá bom, Não um pouquinho mais, aumenta um pouquinho. É, não, pois é, não, pois é, só um pouquinho, aí... Não, mas dá só, só. só o retorno ali, não? Você não consegue fazer, não? Tá bom, de boa tá de boas. Está de boas. Depois a gente, a gente vê isso aí. Mas vamos lá, povo, seguinte, ó. Então tá. Tranquilo aqui, né? Aí você fala assim, Tom, mas o que tem lá é o ácido fosfórico, né? É, como é que eu ia saber que era o ácido fosfórico? Como eu falei, você tinha que saber que no refrigerante tem gás carbônico e ácido fosfórico que determinam a acidez do refrigerante. Tudo bem? No caso. O, o fosfato, né, o ácido fosfórico, ele tem a função, ele tem a função de estabilizante e o gás carbônico na função de criar gases, beleza? Tinha que saber isso aí, diga, lindo. Aqui? Diz aqui? Sim, repito, repita aqui o final, o finalzinho, repita aí já. O que que acontece? Olha só. Então, o que a gente tinha que saber, gente, é você tinha que saber decorado, viu? Você tinha que saber de forma decorada que o fosfato, que o fosfato é que estaria presente, decorado mesmo. Tranquilo? Aí como que o fosfato, ele afeta o seu osso? Para se você aumentar, olha só, para se você aumentar aqui, ó, demais a concentração do fosfato no sangue, lá no seu vaso sanguíneo, você precisa aumentar o que a quantidade de cálcio no sangue também, para ligar nesse fosfato. Tudo bem? E aí de onde que você tira o cálcio para ligar? Do osso. Só que você não tira o cálcio do osso todo, igual acontece quando você coloca o osso da galinha no, dentro do copo de refrigerante lá não. Ele vai tirando em que? Em determinados pontos. E como a gente vai tirando em determinados pontos, o osso começa a perder cálcio em alguns pontos. Ou seja, o osso vai ficar com poros. Ele vai ficar poroso. Aí você desenvolve osteoporose. Tranquilo? Quer dizer que só tomar refrigerante vai desenvolver osteoporose? Não. Aumenta a sua chance de desenvolver osteoporose. Tudo bem? Aumenta as chances. Diga, lindo. Osteoporose. osteoporose? Osteoporose é uma doença que a gente é uma doença que seu osso literalmente fica todo poroso. Geralmente, geralmente, é uma doença de idoso, de velho mesmo, pessoas mais velhas. Entendeu? Geralmente, a osteoporose é uma doença de idosos, pessoas idosas. Em jovens, a gente só fala que a gente tem osteopenia, que é diminuição da, de cálcio no osso. São doenças mesmo, entendeu? Você faz diagnóstico, no, você faz, tem que fazer diagnóstico. O médico que dá o diagnóstico disso aí. Tranquilo? Caso algum de vocês resolva fazer alguma coisa da área de geriatria, endocrinologia, né? ou mesmo medicina clínica mesmo, né? Você vai trabalhar medicina da família, alguma coisa, vocês vão fazer muito diagnóstico de osteoporose lá. Se vocês forem mexer com outra área, vocês não vão fazer o diagnóstico, vocês vão receber o diagnóstico. Quando então, vocês ficarem aí, né? Espero que vocês vivam muitos anos aí, né? Querendo ou não, gente, se você viver muito tempo, você vai acabar desenvolvendo. Entendeu? Ah, viver, vou viver 150 anos. Você vai ter, entendeu? 150 anos não tem jeito, não. Você vai ter osteoporose. Entendeu? Quanto mais tempo, mais vai desmineralizando. Certo? Uns mais, outros menos anos, mas uma hora desenvolve. Se você viver eternamente, uma hora desenvolve. Beleza, povo? Tranquilo? Tranquilo? Então, bora lá. Gente, agora é o seguinte: uma coisa que é interessante aqui é o seguinte. O ácido fosfórico, ele tem a fórmula H3PO4, beleza? O que, que é interessante? É saber montar aquela fórmula do ácido lá. Como que você monta a fórmula estrutural de um ácido? É o que a gente vai fazer aqui, ó. Como. Como. Deixa eu escrever de outra cor. como montar a fórmula fórmula de ácidos de ácidos Primeiro passo, gente, primeiro passo colocar, colocar o elemento no centro. Colocar o elemento no centro. Segundo passo, segundo passo. Colocar os oxigênios em volta. Em volta. Terceiro passo, terceiro passo. Colocar os hidrogênios ao ao lado do oxigênio e ligá-los, ligá-los. Ligá-los. Quarto passo: ligar, ligar os OH, os OH, ao elemento. Elemento. Quinto passo, quinto passo. Finalizar. Finalizar. Beleza? Galerinha, vamos lá. A gente vai seguir esse passo a passo aqui. A gente vai seguir esse passo a passo aqui. para quê? Pra gente montar, pra gente montar a fórmula estrutural de um ácido. Qualquer ácido? Tudo bem? Basta a gente seguir essa regrinha, essa estrutura aqui, a gente consegue montar. Tudo bem? A gente seguir isso aqui, a gente consegue montar. O que, que a gente precisa aqui? Ó? Todo ácido, gente, ele tem essa estrutura básica de elemento. Hidrogênio, oh, hidrogênio, elemento oxigênio. Os oxiácidos que a gente chama, ele tem essa estrutura de hidrogênio, elemento oxigênio. No caso, aqui, qual é o elemento, gente? Fósforo. Tudo bem? Então, qual é o nosso primeiro passo aqui? O nosso primeiro passo é colocar o fósforo no centro. Coloquei aqui, ó, fósforo no centro. Beleza? O que, que eu vou fazer aqui, gente? Vou achar apagar o desenho aqui, né? Do sangue, do vaso sanguíneo aqui. Ó, desse vaso sanguíneo do ossozinho seus aqui. Beleza? Pratiquem exercícios, gente. Praticando exercícios físicos, vocês vão depositar mais cálcio no osso de vocês e não desenvolverão osteoporose. Ou tendem a desenvolver menos, né? Tendem a desenvolver menos. Coloquei o elemento. Qual é o segundo passo, gente? Colocar o oxigênio em volta, né? Assim, quantos oxigênios você tem? normalmente a gente coloca um em cima, embaixo, para a esquerda, para a direita, mas você escolhe onde você quer colocar, tudo bem? Faz diferença não, vou colocar aqui então, ó, coloquei oxigênio, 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 oxigênio. E aí eu tenho três, o próximo passo é colocar hidrogênio ao lado do oxigênio e ligá-los. Quantos hidrogênios eu tenho, gente? Três. Vocês querem colocar em cima, embaixo, esquerda, direita, onde vocês querem colocar o primeiro? Em cima, pronto. Em cima, coloquei hidrogênio e liguei. Onde vocês querem colocar o segundo? Hã? Do lado esquerdo ou direito? Direito, beleza. Coloquei hidrogênio e liguei. O terceiro, vocês querem colocar onde? Do lado esquerdo. Pronto. Coloquei do lado esquerdo. Pronto. Tranquilo? Vocês que escolheram, faz diferença, gente? Não Faz diferença nenhuma. Tudo bem? O que, que você vai fazer agora? Ligar os OH ao elemento. Então, olha só. Oxigênio, elemento. Oxigênio, elemento. OH, aqui, elemento. Tranquilo? E, por último, finalizar. Como que eu vou finalizar aqui, gente? Vamos lá. O oxigênio, ele faz duas ligações. Então, ele quer fazer quantas aqui, gente? Duas. Eu vou cá e faço duas. Vem aqui e faço duas. Pronto. Pronto. Se você for olhar, é a mesma estrutura que está na questão lá. Olha lá na questão, olha na questão aí, gente. Se você for olhar na questão. Se você for olhar na questão, como é que está lá na questão, gente? Não está P ligado a 3 OHs, não está ligada a 3 OHs e dupla no oxigênio? Ah, então, mas a dupla está para cima e aqui está para baixo. Gente, ele só, deu uma, só plantou bananeira, gente. Entendeu? Não tem problema, podia estar tá para a esquerda. Pra... O importante é, é o conjunto. É um fósforo que se liga a 3 OHs, não é isso? E faz uma dupla com oxigênio. Deu certo? Deu. Beleza? Tranquilo, gente? Tudo bem, gente? Como é que eu monto? Vou mostrar com outro exemplo, pode ser? Olha só, no caso eu falei que outro ácido que está presente é o do gás carbônico, não é assim? O gás carbônico, galera, ele na verdade ele reage com água e forma o ácido que a gente chama de H2CO3, que é o ácido carbônico. Beleza? Vamos montar a estrutura do ácido carbônico. Qual é o primeiro passo, gente? Qual é o primeiro passo? Colocar o C. Beleza, coloquei o C. Qual é o segundo passo? Colocar o, o Você quer colocar o primeiro O para onde? Para cima, para baixo, para esquerda, para direita? Porque, você vai pegar o... Porque, presta atenção, repara aqui. Os ácidos, ele tem essa estrutura de hidrogênio, elemento, oxigênio. Hidrogênio, elemento, oxigênio. Então, você vai pegar o elemento diferente dos ácidos. De um ácido, o que muda só esse aqui. É H2CO3. Está vendo que é H, elemento O? H, elemento O. Então, você pega o elemento que está no meio aqui, ó. Porque ele vai ser o importante pra gente aqui, porque ele é que muda. Só para você ver, nós temos outro ácido que eu vou montar daqui a pouquinho ele. H2SO4. Quem vai colocar no centro nesse caso? O S, o enxofre. Entendeu? Então o elemento que você começa é o que está no meio. Entendeu? Exato. Nós vamos montar o H2SO4 também, mas vamos lá. O oxigênio. Você vai colocar oxigênio onde aqui? Em cima. O outro você quer colocar onde? Embaixo, o outro você quer colocar onde? Direita ou esquerda? Esquerda. Vamos lá. Tranquilo? O que, que eu faço agora? Colocar hidrogênio, não é? Você quer colocar hidrogênio onde? Esquerda? Pronto. Liguei. O outro? Não, não tem direito. É do lado do oxigênio. Não, você tem que colocar o, o hidrogênio do lado do oxigênio. Tem que ser do lado do oxigênio. Então, no de cima. Então, beleza. Liguei aqui, beleza? Qual o próximo passo? Ligar o OH no átomo central. Então eu ligo aqui, ó. OH, OH. Qual o próximo passo? Finalizar. O oxigênio faz duas ligações. Pronto. Só isso. Vamos montar H2SO4? Quem que eu coloco primeiro, gente? Enxofre. Eu tenho um, dois, três, quatro. Coloco o H aqui e coloco o H aqui, porque eu quis. Podia ser nos outros oxigênios, viu? Ligo o OH no átomo central. Faço, finalizo as ligações. Pronto. Deu para entender, gente? O oxigênio sozinho tem que fazer duas ligações. Entendeu, gente? Tranquilo? Então, assim que você monta ácido. Deu para entender? Olha só, é sempre o mesmo passo a passo. Sempre o mesmo passo a passo. Tranquilo? Só separar aqui, ó. Copia aí, copia aí. Vocês copiaram a sequência de coisas? Ou estão copiando? Pode apagar a sequência, gente? Quem está em casa aí pode apagar, gente? Pode falar isso para apagar, povo? Falei isso para apagar, se não pode, tira print aí, tira foto. Oi? Está copiando? Então tá, vai copiando aí. Vai copiando aí. Vai copiando aí. Você partiu meu coração. Ai, meu coração. Não tem que esperar vocês copiar, gente. Como é que eu vou? Eu quero copiar, mas tá não tem espaço. tem que esperar vocês copiar, ué. Mas, meu amor, não tem problema. E aí, pode ir agora? Agora pode ir, povo? Tirou foto? Tira foto aí, ó, tira foto. Tira print. Simbora? Simbora, então? Pronto. Pode ir, gente, agora? Hã? Marqueiro. Quê? Marqueiro. Pra quê? <laughs> ah, marque aí, marque aí. Beleza, tô marcando já. Tô marcando pra você tirar a foto. Já tirou a foto? Já deu certo? Então bora. Então bora. Simbora aqui. Ó, apaguei o trem. Mas tem problema, não. tem problema não. Povo, seguinte. Então vamos lá, ó. Eita. É porque tá fechado, né? Não, mas tá fechado. Tá não fechado também, entendeu? Tem que apertar para bombear, mas no fechar também não vai. Assim, tem uma notícia muito não, não muito boa. Fazer isso aqui não é bom não. Jogar produto. Porque se jogando produto, dissolve a fórmica. Porque a fórmula também é, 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 é diluída um pouco. Aí você vai, quanto mais você joga produto, mais, mais tende a manchar no, pro, no uso do processo. Sabe disso? O ideal é você limpar ele sem manchar, com só um pano um apagador. Porque quanto mais produto você joga, você remove a tinta, mas você remove um pouquinho. Uma camadazinha, vai, vai, vai. Mas, é assim. Bora. Tem que falar, né? Nós estamos na aula de química, tem que falar o trem, né, gente? Tem, tem que aproveitar e aproveitar e falar o trem. Gente, olha só. Deu para entender isso aqui, né? Deu para entender? Como eu falei, gente, o objetivo nosso não é só pegar e marcar a questão. Nós temos que discutir um tanto de coisa, um tanto de teoria no meio, no meio da questão só. O que mais que a gente vai discutir aqui, povo? Presta atenção. Já aprendemos a montar ácido, não já aprendemos? Só que tem uma coisa. Olha só. Nós dizemos que as ligações que os elementos fazem dependem da família. A família 1A e a família 7A... Da tabela periódica fazem uma ligação. A família 2A e a família 6A elas fazem duas ligações. A família 3A e a família 5A elas fazem três ligações. E a família 4A ela faz quatro ligações. Tudo bem? Isso por quê? Porque eles seguem o que a gente chama de regra do octeto. Tudo bem? O que é a regra do octeto? A regra do octeto é o seguinte. Ele vai, ela vai dizer como que a maioria dos elementos vai ficar estável. Tudo bem, gente? Como que a maioria dos elementos vão ficar estáveis? Tranquilo aqui. Então, tá. Olha só, o que, que acontece aqui, povo? Se a gente for pegar para observar, o carbono é da família 4A. Então, ele faz quantas ligações, gente? Quatro. Quantas ligações estão sendo feitas? Dupla aqui? Duas. Mais uma, três, mais uma? Quatro ligações, então tá ok, certo? Só que o fósforo é de qual família? 5A. Então, você da família 5A, tem que fazer quantas ligações, gente? Que a família 5A faz quantas ligações? Três. Só que se você for contar aqui, nós temos duas, mais uma, três, mais uma, quatro, mais uma, cinco, é Por que, que ele faz isso aqui? Isso aqui, gente, chama-se o quê? Ganância. Ele é ganancioso. Ele falou, se eu posso fazer mais, por que, que eu não vou fazer? Eu tenho que fazer igual todo mundo faz. O problema é seu, que você faz pouco. Você quer pouco, você pensa pouco, problema seu. O fóssil ele foi ganancioso e ele quis mais do que ele precisava. Entendeu? E aí, quando um átomo faz mais do que ele precisa, a gente fala que ele fez o quê? Uma expansão expansão do octeto uma expansão do octeto. O que é a expansão do octeto, gente? É quando um elemento faz mais ligações do que normalmente ele faz. O fósforo normalmente faz quantas ligações, gente? Três ligações. Tranquilo? O fósforo normalmente faz três ligações. Porque ele é da família 5A. Só que ali ele fez cinco. Então ele fez o quê? Uma expansão do octeto. Outro exemplo. O enxofre é da família 6A. 6A faz quantas ligações, gente? Duas. Só que o enxofre aqui está fazendo quantas? Duas com duas, quatro, mais uma, cinco, mais uma, seis. Ele fez seis ligações, só precisava de duas. O que, que o enxofre fez aqui, gente? Uma expansão do octeto. Tranquilo? O que, que é a expansão do octeto, gente? É quando o elemento faz mais ligações do que normalmente ele faz. Deu para entender, gente? Isso é a expansão do octeto. É quando o elemento faz mais ligações do que normalmente ele faz. Por que, que ele faz? Você é, não pode fazer, gente? Por que, que não vai fazer? Ele faz, quer nem saber. O problema seu é que você não fez mais. Entendeu? Ele pensa assim: você não fez mais porque você não quis. Deu para entender, gente? Tranquilo? De boas? Só que, assim, antes da gente continuar essa ideia da expansão do octeto, tem uma outra coisa para falar com vocês aqui. Ó. Existe outra forma de representar o H2SO4 e o H3PO4. Eu posso representá-los da seguinte forma, ó. Posso representar assim, ó. S ligado a OH, ligado a OH. Só que, no lugar de colocar a dupla, eu coloco uma setinha, apontando para o oxigênio. Aqui no H3PO4, eu posso montar assim, ó. Eu posso colocar aqui, ó. P ligado a OH, ligado a OH, ligado a OH. Ligado com a setinha, apontando para o oxigênio. O que, que é essa setinha, gente? A setinha, nós dizemos que a setinha é uma ligação, ligação dativa. É uma ligação dativa. Ou também chamada de coordenada. Coordenada. Dativa ou coordenada. Qual é a, a diferença da ligação da ativa para a ligação comum? Na ligação comum, galera, o que, que acontece? A ligação comum é assim, ó. eu viro para você e falo assim, eu te empresto um elétron se você me emprestar um outro elétron. Tranquilo? Eu te empresto um elétron se você me emprestar um elétron. Aqui, ó, o fósforo vira assim e fala assim, oxigênio, eu te empresto o meu elétron se você me emprestar o seu. Tranquilo? O fósforo vira, oxigênio, eu te empresto o meu elétron se você me emprestar o seu. Oxigênio, eu te empresto dois elétrons para você se você me emprestar dois elétrons. O fósforo vira e fala, oxigênio, eu te empresto um elétron se você me emprestar um elétron de volta. E qual é a vantagem disso? Presta atenção, gente. Imagina que você só tem uma caneta vermelha. Beleza? E o seu coleguinha tem uma caneta azul. Você fala assim, coleguinha. Eu tenho uma vermelha, você tem uma azul. Vamos fazer o seguinte? Eu te empresto a minha, você me empresta a sua. Cada um continua com o que é seu. Mas quando eu precisar da azul, você me empresta. E quando você precisar da vermelha, eu te empresto. Dessa forma, eu fico com duas canetas, a vermelha e a azul, e você também. Ou seja, é vantajoso, gente? Sim, é vantajoso. Porque antes você só tinha a vermelha e ele só a azul. Só que agora vocês emprestando mutuamente, o que acontece? Vocês dois ficam com as duas. Isso é uma ligação comum. Isso é ligação comum. É você empresta um e pega um emprestado. Tranquilo? Na ligação dativa, da na ligação coordenada, não. O que, que acontece na ligação dativa? Da na ligação dativa da é o seguinte. Lembra que eu falei que a expansão do octeto era ganancioso? Aqui já é o contrário. O fósforo vira e fala o seguinte assim: oxigênio. Eu te emprestei, tal, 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 beleza. Ele já ficou feliz. O que, que o fósforo fala? Ele vira e fala assim, ó, para esse oxigênio. oxigênio eu estou feliz, eu estou de boas. Eu já atingi o octeto. O que, que é atingir o octeto, gente? É ficar com oito elétrons. Porque presta atenção, o fósforo ele tem aqui, ó. Se você for contar as bolinhas que eu coloquei aqui, tem quantas bolinhas, ó? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ele já está feliz. Aí ele vira e fala assim, ó, oxigênio, eu sei que você está precisando de dois elétrons. Eu não posso te dar porque o que eu tenho é, é, é o que eu uso. Mas eu posso fazer o seguinte, eu te empresto dois elétrons, aí o oxigênio vê assim, você quer o que em troca. Não quer nada não, só quer te ver feliz. Porque assim, gente, gente feliz quer ver a gente feliz, entendeu? Se tem alguém falando mal de você, é porque essa pessoa está infeliz. Porque a gente feliz não fica falando mal dos outros, gente feliz só quer ver o quê? Mais gente feliz, entendeu? O fósforo está feliz, todo mundo está feliz, está feliz, entendeu? Quem está feliz quer fazer o quê, gente? Os outros felizes. Porque mais gente feliz é menos gente perturbando. Entendeu? Então, o fóssil vira e fala assim: Não, Oxente, só quer te fazer feliz. Não precisa me dar nada em troca. A sua felicidade já me faz feliz. Aí ele empresta dois, sem pegar nada em troca. Deu para entender? O que, que é a ligação dativa, da gente? A ligação dativa da é isso. Escreve aí, ó: a ligação dativa. Da é quando um átomo empresta dois elétrons sem pegar nenhum em troca. O que, que é a ligação dativa? É quando um átomo empresta dois elétrons sem pegar nenhum em troca. Ele só empresta. Ele está dando, gente? Não, ele está emprestando dois elétrons. Tudo bem? Só que na ligação comum. Ele empresta e pega emprestado. Né? Se ele emprestou um, pega um emprestado. Se ele emprestou dois, pega dois. Se ele emprestou três, pega três, não é assim? Isso na é comum. Na dativa, não. Na dativa ele só vira e fala o quê? Eu te empresto dois. E não precisa me dar nada, não. Só estou te emprestando. Só para você ficar feliz. Tudo bem, gente? Por quê? Porque gente feliz quer ver a gente feliz. É assim que funciona. Tranquilo, povo? De boas? Então é isso. Então, olha só. Pode aparecer para você. Com a setinha, tá vendo? Pode aparecer com as setinhas, que é menos comum. Ah, tão é errado escrever com setinha. Gente, aparece em prova. Então, pronto, estou mostrando porque aparece. Tem gente que fala, é ah, errado colocar, não sei o que, a gente esquece, está na prova, está lá, entendeu? Pode aparecer com setinha ou pode aparecer com dupla. Tudo bem? O mais correto é com dupla, mas tem que ter prova, tem lugar que coloca com setinha. Ah, Tom, então, por que é mais correto, gente? Besteira. Aprende os dois jeitos, o que tiver na prova lá você marca. Se tiver que escolher, você marca com dupla. Tudo bem? Só por isso. Vamos discutir não? Que é viagem. Viagem. Se algum de vocês virar professor de química, vocês discutem depois na faculdade e tal. Só marca. Se tiver que escolher, gente, com dupla e com setinha. Qual que você marca? Com dupla. Tudo bem? Se tiver que escolher entre dupla e setinha, você marca com dupla. Mas se tiver só a setinha, você põe só a setinha. Pronto. Tranquilo? Beleza, povo? De boas? De boas? Então tá bom. Beleza, beleza. Beleza. Agora é o seguinte, povo, entendemos isso aqui, né? Entenderam aí o que é ligação dativa, da gente? De boas? Então tá bom, então tá bom. Galerinha, olha só, continuando aqui então, continuando aqui então, vamos lá. Entendemos essa discussão. Agora, como que é possível a gente fazer essa expansão do octeto? Só é possível fazer a expansão do octeto através de um negócio chamado de hibridação ou hibridização. Tudo bem? A expansão do octeto só é possível através do um negócio chamado de hibridação ou hibridização. Que é o que a gente vai ver agora. Presta atenção. Existem, galera, três hibridizações que você tem que saber de qual. Vou apagar aqui os aspas. Pode pagar os aspas, gente? Pode apagar os astros, gente? Vou apagar. Vou apagar. Todo mundo apagou? Beleza. Paguei. Hibridação ou hibridização? Hibridização ou hibridação? Qual que é correto? O que você usar? O que você usar está certo. O povo ficou não frescura. Curar ah, não, tem que ser um treino, não, gente. Faz tudo, aprende tudo, pronto, acabou. Entendeu? Vamos lá, povo. Hibridização, tá aqui, ó. Hibridização. Hibridização, beleza? Aí eu tô, escrevi hibridação e estou falando de hibridização, para você ver que você pode ser a mesma coisa. tá vendo? Então tá lá. Hibridação ou hibridização, gente, é o que É uma transformação que permite o átomo fazer mais ligações que o normal. O que, que você tem que saber? É decorado, gente, você tem que decorar. Apareceu carbono, C, fazendo quatro ligações simples, SP3. Apareceu lá, carbono fazendo dupla. Mais duas simples, SP2. Apareceu lá, carbono fazendo duas duplas, ou fazendo uma tripla e uma simples, SP. Pronto. É isso. Por quê? Porque é. Decora. Só isso. Decora e acabou. Ah, por que é? Porque é. Acabou. Entendeu? Por que cabeça chama cabeça? Porque alguém falou que era cabeça. Entendeu? Por que olho chama olho? Porque alguém falou que era olho, gente. Acabou. O nome é isso aí. Acabou. Pronto. Ah, mas eu quero entender. A gente entende outro momento. Agora é só decorar. Agora é o momento de decorar, viu? sp3, sp2, sp. Isso aqui você tem que saber sempre de hibridização. Tem então, um negócio que tem que saber de hibridização é isso aqui, viu? Tudo bem? Pode, lindo. Pode? Você fala. Ah, tem como repetir? Eu entendi. Você pode. Você pode pedir um favor? Eu entendi. Posso repetir? Posso repetir. Entendi. É o que eu entendi. Posso pedir um favor? Eu... Não posso repetir? Posso repetir? Posso repetir? Gente, olha só. Então, o que é a hibridização? A hibridização é o processo que permite o átomo fazer mais ligações que o normal. Tudo bem? Mas o que é cobrado de vocês são as hibridizações do carbono. E como você identifica a hibridização do carbono? Pela ligação que ele faz. Se o carbono só faz ligações simples, sp3. Se o carbono faz dupla, uma dupla e duas simples. SP2 Se o carbono faz duas duplas ou uma tripla e uma simples, a hibridação é SP. É isso. É você olhar para o carbono e falar assim: qual o que ele está fazendo aqui? E aí você vai responder lá. Tudo bem? É você olhar para o carbono: tem duas duplas? SP. Tem uma tripla? SP. Tem uma dupla e duas simples? SP2. Tem só simples? SP3. É decorado. Beleza? Só que assim na prova do Enem do ano. Retrasado, eu acho? Sei lá, recente. Cobrou outras hibridizações, além dessas três aqui. Cobrou outras hibridizações além dessas três. E aí, o que, que acontece? Como é que você ia saber quais eram as outras hibridizações possíveis? Primeira coisa. Da onde que vem esse nome de SP, esse trem aqui? Primeira coisa, lembra lá da distribuição eletrônica? Que é diagraminha que parece um trem do, do capiroto lá? Um S2, 2, S2, 2, P6. Quer negócio lá? Esse SP vem de lá. A gente tem como hibridização possível: a gente tem SP, a gente tem SP2, a gente tem SP3, deixa eu mudar de pincel aqui: SP3, a gente tem SP3D, SP3D2. Essas aqui, gente, são as hibridizações possíveis para a gente. Então, a gente tem lá. SP, SP2, SP3, SP3D, SP3D2. Essas são as hibridações possíveis. Teoricamente, você poderia juntar infinitamente ali e fazer mais hibridações. E como seriam essas mais hibridações que a gente teria? Seria o seguinte: você poderia ter lá SP3D3, SP3D4, SP3D5. SP3D 5. É F. E aí você vai assim, toma, mas de onde que está vindo esses números? Que número aleatório é esse? Né? Que número aleatório é esse? Não é bem aleatório, não, gente. É o seguinte, repara o seguinte. O S aqui tem. qual Quando não tem nada em cima, quer dizer o quê, gente? 1. Um, o P, olha só. Começou com um P, depois com 2, depois com 3, não foi? Aí, chegou no P3, parou, não foi? Veio para o D. O D foi 1, 2, 3, 4, 5, não foi? Então atenção, Esse era 1, esse é 3, esse é 5. Você acha que o F vai até quando, gente? Até 7. Então vai ter lá S, P3, F1, F2, F3, f 4 até F7. Entendeu a lógica aqui, gente? E aí, vamos lá, se a gente colocar F7, aí vem G. Você acha que o G vai até quanto? Até 9. Entendeu? Vai, 9 1, não, não, entendeu, gente? Se pegar aqui, se pegar isso aqui, gente, H, seria o quê, gente? H e até quanto? E assim sucessivamente, entendeu? Isso aqui é só para você entender a lógica. Não vamos precisar disso aqui, não. Isso aqui que eu escrevi vermelho vai apagar tudo. Mas, entendeu, gente, que a gente poderia ir juntando aqui infinitamente? O limite é sempre aumentando de quanto, gente? De 2 em 2. Tranquilo? O limite vai aumentando de 2 em 2. O SPDF a gente tem costume. Agora, GH a gente nunca viu, né? Nem, tem, assim, nunca nem vi que tem GH. Tem GH infinito, gente. Tá bom? De boas? De boas, gente? Então tá. Beleza. Agora sim, isso aqui é só para vocês entenderem que, o que, que a gente pode fazer das hibridizações. Agora, como que você vai determinar, como que você vai determinar é, quais são as hibridizações, quais são as hibridizações que, que os elementos podem fazer? Como é que você vai determinar lá quais são as hibridizações que eles podem fazer? Bora aqui, povo. Seguinte, ó. Para você determinar qual é a hibridização que o elemento está fazendo, você vai ter que vir lá e fazer o seguinte, ó. Você vai ter que ir lá e fazer o seguinte, ó. Você vai somar, somar. Ligações, ligações e pares de, aliás, conjunto de ligações. Melhor, conjunto de ligações. Pares de elétrons. Em vez de ligações, colocar conjunto de ligações. Somar conjunto de. Ligações e pares de elétrons. É isso que você tem que fazer aqui para você descobrir qual é a hibridização. E aí, para ficar mais fácil, nós vamos começar pelo carbono, que é o que você tem que decorar. Tudo bem? Olhando aqui para o carbono, gente, olhando para o carbono aqui, ó, presta atenção. Ligação simples, ligação simples, ligação simples, ligação simples. É? Quantas ligações tem aqui, gente? Quatro. Se você somar um com três, dá quanto? Quatro uma dupla e duas simples, uma dupla com duas simples, uma dupla mais duas simples, dá quanto gente? Se você somar um com dois, dá quanto? Três, deu para entender? Ó, uma dupla, olha, é o que eu estou falando, uma dupla e duas simples, deu o quê? Três. Então, ó, uma dupla duas simples, um mais dois, três. Se eu somar aqui uma dupla mais outra dupla, deu o quê gente? Se você somar um com um, deu o quê? Dois. Tranquilo. Se você somar aqui agora, ó, se você somar aqui agora, uma ligação tripla com uma simples dá o quê, gente? Um, uma tripla mais uma simples dá o quê, gente? Duas, e um mais um dá o quê? Dois. Entendeu como é que você faz para descobrir a hibridização? Aí você pega um composto que você nunca viu na vida, tá lá, assim, um composto desse jeito, que você nunca viu na vida. X é F, X é F1 dois, três, quatro, 5, seis. Tá esse composto aqui? Primeira coisa, isso é um gás nobre. X é gás nobre. Gás nobre faz ligação normalmente, gente. Mas você lembra que hibridização? que? Para que serve a hibridização? Para permitir fazer mais ligações que o normal, não é? Gás nobre não faz ligação, mas está fazendo. Por que, que ele está fazendo? Por causa da hibridização. Agora, qual é a hibridização que ele está fazendo aqui? Vamos contar. Eu tenho uma ligação mais outra ligação, dá o quê, gente? 2. Só que eu tenho um par, 3, mais um par, 4, mais um par 5. Quantas coisas que tem que dar, gente? 5. Qual desses conjuntos todos aqui que dá 5 somando? S mais s 1 mais P3 dá o quê? 4 mais D1 dá o quê? Então, qual é a hibridização aqui? S P3D. Porque se eu somar 1 um com 3, 4 mais 1, um, 5. Diga, linda. Essa última parte? Explico. Sim, sim. O que, que acontece? Olha só. Para que que serve? De novo então? Olha só, para que, que serve a ideia da hibridização? A hibridização serve para permitir o átomo fazer mais ligações que o normal. Tudo bem? de forma assim o que é cobrado mesmo na prova é a hibridização do carbono que você vai decorar de verdade é decorado mesmo porque é mais prático e mais fácil sp 3 sp 2 e sp só que assim como que você vai descobrir a hibridização de outros elementos que não é o carbono você vai contar né você vai contar somar lá o conjunto de ligações e os elétrons os pares de elétrons e aí pegando o carbono como exemplo eu tenho aqui ó, uma ligação simples mais uma simples, mais uma simples, mais uma simples, deu o quê? Quatro, não foi? Como eu tenho quatro coisas? Se você olhar, o S daqui, pss, bora aqui, galera, um do S aqui com três do P, dá o quê? Quatro, igual ao conjunto, a soma, não foi? Se eu pegar aqui, ó, uma dupla, beleza? Uma dupla mais duas simples, deu o quê? Três. Se você somar um daqui com dois daqui, dá o quê? Três. Se você somar uma dupla mais uma dupla, dá o quê? 2. Um daqui com um daqui, 2. Se você somar uma tripla mais uma simples, dá o quê? 2. Então aqui, 1 um mais 1, um, 2. Pegando outro exemplo aqui, XF2. O que, que eu tenho aqui nesse XF2 aqui? Eu tenho aqui ó, uma, do, uma ligação simples mais uma simples, é o quê? 2, não é assim? Mais um par de elétrons, 3. Mais um par de elétrons, 4. Mais um par de elétrons 5. Então, qual é a hibridização que eu tenho aqui? SP3D. Tranquilo? SP3D. Porque se eu somar 1 um com 3 com 1, um, deu o quê, gente? Deu 5. Tranquilo? Aí aqui, ó, só para a gente finalizar aqui, um outro exemplo aqui, ó. SF6. SF6. No SF6 que a gente tem aqui, povo, olha só. Se a gente for pegar aqui, o que, que a gente tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6 coisas, não é assim? Então, somando tudo, tem que dar quanto? 6. Então eu tenho aqui S P3 D2. Porque se eu somar 1 um com 3, 4 mais 2, 6. Tranquilo? Tchau, povo! Tchau, povo. Tchau, povo.